thank you Salve, salve, galera! Tomando uma com, estamos aqui para mais um podcast, para mais um bate-papo. Essa vez com um cara que a gente acompanha muito antes de a gente começar na internet, porque é o um cara que meio que desbravou o meio, os meandros do futebol, principalmente no YouTube, né? Um cara que quando a gente olhava e conversava sobre a possibilidade de um dia a gente ter um canal, já era referência a gente porque já tinha um conteúdo ali que a gente podia se inspirar, etc e tal. E que mais tarde, depois que eu e Felipe e o Futebuteco virou afiliado da nwb a gente pôde conhecer e eu conversei com ele algumas vezes por WhatsApp, sempre muito solícito, sempre muito gente boa, muito humildão, assim, um cara do povo. Tá ligado? Um hum. cara como a gente gosta. Eu tô quase e, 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 puta, isso me fez é, ter na cabeça que algum momento eu gostaria de trazê-lo. Preferimos arrumar a casa aqui. Trazer, começar no estúdio mais da hora. Pô, o cara merece uma excelente recepção, né, Felipão? Com certeza, cara. Com certeza merece. Presidente, por favor. Um momento de grande felicidade, edu Futirinhas. palmas E <laughs> é, gente? Veio tomar uma coca com a gente. Tomo, <laughs> tomar uma coquinha, meu né? é Sem é. bebidas alcoólicas, né? Mas é o que é, vale, né? Se pagar, eu bebo. Falo pra vocês. Ah, é? <laughs> é opa. Assim, eu não, não bebo muito, não, de verdade. Eu não sou muito fã de bebida alcoólica. É raras oportunidades que eu bebo alguma coisa. Mas sou bom de fazer drink, cara, é impressionante. Todo churrasco que tem, eu faço os drinks da galera e eu não bebo os drinks. <laughs> é e né? é, é elogiado os drinks. É Elogiado porque eu, quando a gente, a minha família teve um restaurante, né? Uhum. Aí na época porque teve um restaurante, teve curso ah. para aprender a fazer. Aí você aprende. cara, eu aprendi, eu tenho a fórmula na cabeça, eu repito a fórmula várias vezes e dá certo. E mano. tem bastante drink que você Ai, faz, gente. faz bastante. Cara, eu faço, vou falar, eu faço uns 5, 6 aí de boa. Um, faço bem. Cinco, seis... Deles. Pô, fale eu, quais. Eu tô curioso. para é, as Pras batidas eu faço várias. Uhum. É, dry martini, é, Caipirinha, caipirosca, é... Caipisake. Invariável aí, qualquer sabor a gente dá um jeito. Eu fiz eu fiz de carambola, que não sei oh. o que lá, ficou boba caramba. Imagina, oh, me disseram. Tem os quentes aí, não <laughs> tem? Tem, ir. pô, tem. Se quiser, é, só pedir aqui. Chama um intervalo aí. Depois eu faço uma aí, <laughs> mano, mas eu faço. Mas é. Acabei, você mas o que eu gosto mesmo é de cozinhar e almoço. O almoço, é, eu gosto bastante. Nós gostamos, né, cara? Ah, quem é... não gosta de almoçar não Cê tem caralho é louco, eu Não tem, tá é, com certeza. É. E galera, antes de qualquer coisa, pô, falar pra vocês que bom. essa semana a gente tá cheio de jogos importantíssimos. Afinal, aí Copa do Brasil comendo solto. Aliás, Sim. vocês apostam em quem? Corinthians ou São Paulo? Grêmio ou Flamengo, Flamengo com essas tretas no Flamengo agora? Cara, eu aposto no Grêmio. Eu Você acha que no Flamengo no Grêmio, ainda? Vai? Eu também acho. Eu acho que difícil. Flamengo e né? São Paulo, eu acho. Eu também. Eu, tô, eu, eu aposto no... Eu acho que o São Paulo agora com o Rames e com o Lucas vai ganhar hum. do Corinthians, apesar do bom momento do Corinthians. É. O Corinthians tá numa ascensão interessante, mas eu acho que o São Paulo passa. O São Paulo cria muito, cara. Precisa aproveitar as oportunidades, mas é um time que cria é. muitas chances, cara. Eu, é... eu, eu tô... Eu sou palmeirense, não me escondo para ninguém, mas tô botando fé no Cássio, cara. Acho que é jogo para ele. Esse jogo dele se consagrar mais ainda, é levar para pênalti, pegar o do dois assim, é. e levar o Corinthians a final de novo. Mas, nós. mas... E você? O que, que vocês apostam? Porque, cara, assim, primeiro eu que dizer que, assim, é um, esse estúdio novo aqui tem muito da participação do nosso patrocinador, a KTO, que apostou na gente tem uns seis meses já, a gente renovou agora o contrato com eles e tem sido legal para ambas as partes e... Na KTO, quando você for lá começar a fazer a sua, a sua fezinha, se você curtir esse tipo de coisa, né? A gente recomenda sempre que você vá com calma, isso é muito importante. Portanto, que você não coloque a sua grana. gastar a grana da é, semana. É, coloque um, que sobrar um pouquinho ali para brincar. É ah, bom, se fala renda extra, eu já tava levantando em. Não, renda extra não dá, né, cara? Isso é um absurdo. É, renda extra na né, porra. O é que, que eu recomendo? Eu recomendo que assim, tá sobrando uns cinquentinha faz uma carteirinha de cinquentinha, usa o nosso cupom lá, o FButeco, cujo link tá aqui embaixo na descrição. Na hora de você criar a sua carteira, você vai ganhar 20%. Ou seja, 20% você vai ganhar 10 contas a mais, já vai começar uma carteira com 60. E começa apostando pouco. 2 réu num, 5 réu no perfeito. outro. Vai sentindo ali como é que é. E aí, bom... Se você for ganhando uma grana, se for bom de palpite, se quiser apostar, dá passos maiores mas para frente, você vai sentindo segurança para isso. O mas Pepe dá... faz uma boa, cara. O Pepe fala um negócio da hora, ele fala... Pega aquele jogo ruim, é. que você não vai assistir de jeito nenhum uhum. e bota lá. Quatro escanteios por um lado. Você <laughs> assiste com o final de Copa do Mundo. Você fica apreensivo, é... porque você quer que aconteça. O jogo é uma Exatamente, cocaria, mas cara. Você fica interessado, cara. É é, e que... a KTO tem várias formas dessas. Exatamente. Dentro de um jogo, você pode apostar em quantos escanteios vão ter. Quantos cartões que não tem aquele negócio, né? <laughs> cartões é meio perigoso. <laughs> no, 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 não recomendo. Não recomendo. É, Agora, viu? o resto, cara, dá pra apostar tudo, velho. Dá pra apostar tudo. Inclusive, fazer as apostas casadas. Você faz um monte de apostas sim. que você... Se tudo aquilo que você apostou acontecer, são as múltiplas que eles chamam, né? Mais, aí a... Aí a ódio é bem interessante. É, aí você exatamente. pode ganhar uma graninha interessante. Então, a gente recomenda demais. O link tá aqui embaixo. E é isso. Passado o momento, Milton Neves... É... é... Edu, bora. Cara, a gente tava batendo um papo aqui antes de, de entrar no ar e a gente tava citando, o Felipe tava contando a história uhum. é, de um menino que joga bola lá com ele de segunda-feira, Santista, né, Felipe? Santista, cara. E o cara tava com a camisa do Robinho. E aí, não tem como não, não falar sobre isso com você porque você sempre assumiu ser é Santista, uhum. é, pelo menos desde que eu te conheço, sempre soube. É, agora. Pô, acompanha também o seu trabalho no canal, vem pro Peixão. Eita, é. Eita, lá, é só, só ódio desse lado. Debiteiro, é, é. raiva, sofrimento e angústia. Pois é. E... Botei meu irmão agora pra fazer é, um pouquinho. É, né? eu tenho visto. Aliás, é muito o... parecido com você, É futilhas. o Edu Tirinhas. É. É... Bonito, né? O Edu Tirinhas. O Edu o Fake, fake Nerd. É, Fake Nerd. <laughs> Não, é, é, é um dedo. O, eu de perda perda de certo, de o cara não, não engorda igual eu. Pô, é complicado. Eu fiquei mas ó, depois eu explico porque que eu engordei tanto de novo. Porque eu emagreci, cara, eu perdi 40 quilos, Eu lembro, quilos, né? eu, lembro eu lembro. E aí engordei de novo por causa de ansiedade. Ah, uma eu... Porrada de coisa, remédio. É aí, para o tratamento, começa outro, vixe. Se fosse almoço, como eu, eu gostaria que fosse, não ia engordar. Eu né? tava muito de boa, cara, mas não é hipotiroidismo e Hashimoto. Isso é O Ronaldo teve, né? É, eu não sei se é o de Hashimoto, mas o de Hashimoto basicamente é você existe você está engordando. Você tem que fazer alguma coisa Você toma, isso. tipo, purã, essas paradas? Eu tô... Não, agora tô fazendo um... Tu voltei pro protocolo que eu fazia antes, né? Que é ser uma porrada de coisa, cara. Eu tomo mais de... É que são complexos, né? Mas eu tomo uhum. mais de 30... Coisas diferentes num dia, agora. Pode crer, Mas não são 30, né? 30 comprimidos, é tá? tá tudo encapsulado, uhum. né? Sim. Meu pai tem, hipotireoidismo, ele tem que tomar um remédio lá. É, eu, eu ah, tomo. Ah. Ah. o tiroxina. Leva o tiroxina. O que e ele. vai mudando. mudando, cara. Por isso que é uma Sim. merda. Às vezes tá 10, a outra vez é 45. Você tem que ficar o tempo inteiro olhando. Porque Pode senão, ter. mano. É dois, dois palitos, é, quem embora. não sabe, o hipotiroidismo, ele desacelera o metabolismo, né? Porque Exato. ele mexe com a tireoide e tal. Sim, enfim, exatamente. Portagia, mano. Que controla justamente isso. Eu sei bem, porque lá em casa, papai tem. É. E quantos você tem, cara? 39. 39. Então, assim, Caralho, eu perguntei, porque é? eu sei que é delicado, mas. <laughs> mas, cara. Mas não parece. É, mas, cara, eu, eu perguntei porque justamente cai nesse assunto que tava querendo puxar. Porque assim, você Por anos, quando em hum. 2002 você tinha quanto? Você tinha 18, 18 anos. Assineira. Imagina, você é um menino da fila. Eu sou o menino da fila. Menino Eu da fila. Do documentário, cara, do, lembro, do Ciro. Eu lembro, do Ciro, pô. Sim. Grande documentário. Grande Ciro. Sim. Um abraço. Cara, um abraço, Nossa. pra ele precisar colar aqui também. Ciro com a gente. Lamin. É Vestido. isso aí. Nunca comi jamais comerei novamente. É. É. <laughs> fãs, velho. Estamos, somos fãs demais. Inclusive, ah, participei é lá com o programa Sim, Coelho, lá, falando da minha asso, participação no casamento bem. às cegas. Foi <laughs> ah, legal falar com cara. pra para Tanto um o Ciro quanto o Matheus. Brasil que deu certo. É, os é caras são mostros, cara. velho. Muito bom, cara. É um canal que a gente curte pra caramba. E, Então, assim, pô, eu tinha 14. Uhum. Cara, aquilo marcou minha vida marcou a vida do meu pai, que tava, já tinha visto, visto glórias, né? tava muitos os meninos, meninos da Vila, primeira viu, geração, pô, né? Pô, no estádio, cara, com. 150 mil pessoas no Morumbi. E isso é um bagulho que me incomoda muito, tá ligado? Entendeu? Como menosprezam a história do futebol desse jeito, como se o campeonato estadual de hoje fosse a realidade de 30 anos atrás. É, exatamente. É, exatamente. Não tem nada, ver nada isso, né? a ver com isso, né? Mas, pra gente que viveu 2002, aquilo hum. ali, não sei. Né? Pelo menos pra mim, não sei se pra você é maior até que 2011. É. Aquilo ali. Um o impacto, na... um impacto na nossa geração, né? Exatamente. nossa história como torcedor, mexe como muito. Como torcedor, cara. então. E, e o grande protagonista da parada foi o Robinho. Sim. Um cara que desvirou as faixas, né, cara? um cara é, desvirou que, as faixas. É, que é, que lembra da campanha, né? Exatamente. Puta merda. E velho. não é só isso, o, muita gente se esquece que o Diego que era o grande craque do Santos naquele campeonato, se machuca no início do jogo. Sim. É, então o cara ele veio o no, Robert, no... né, cara? Ele veio o Robert, é, bom, o Fábio Costa para mim teve uma das maiores atuações que eu já vi de um goleiro na minha vida Sim. naquele dia. Só perde para João Paulo versus Coritiba. Na Copa do Brasil do ano passado, que o João Paulo... É verdade. O Sol, era pra tomar um 7x0, tomou um. É, do é, verdade, é verdade. Aquele dia foi realmente... Teve uma da, também dele na, numa Sul-Americana contra o Independiente defensas. lá, que foi bem, bem embaçado também. Pô. Esse jogo, quem, quem brilhou pra mim foi o José Silvério, cara. É, então. Mano, uma aquele, das maiores narrações... que ele narrou nesse jogo é absurdo, é. velho. A, né? a gente até colocou no especial no, no Futebol é, é Teco há muito tempo atrás, no é. vídeo que a gente faltou fez. Faltou dele um pouco na TV, né, José Silvério? Faltou, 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 também acho. E aí... Porra, tava 2 a 1 um, o roteiro parecia ser o igual de 2001. Sim. Né? A dor de 2001 Traumático é muito pesada muito também. Muito pesada. Sim. Eu acho que se não fosse 2001, o sabor de 2002 não seria igual. Não. E aí o... apareceu o Robinho. Era uma rivalidade já na época, né? É. Era uma rivalidade muito forte na época. Aquele 2002, o Santos tinha ganhado todos os jogos do Corinthians, até então, Sim. Né? Já Cinco no, jogos, no, no turno, que era um turno total, tá, gente? Era um turno só. É. No turno, só Santos ia de 4x2 com o de bicicleta do Alberto. Sim. Uhum. Baita Golaço também. Sim. E aí, cara, era um ano que o Santos tinha vencido até amistoso contra o Corinthians. É. Com o Robinho jogando Sim. e tal. Cara... amistoso que meio que revelou a galera, ali, é, de foi um amistoso comercial. numa parada é. que o Santos ia ficar tipo dois meses e meio sem jogar e o, e o Corinthians se ganha aquele campeonato era tríplice coroa galera se é, assim, esquece de chegar o do, do Paulista a Copa do, Brasil, né? jogo, a Copa do Brasil a Copa do Brasil ali em cima do Brasiliense com a arbitragem meio é. Não, é. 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 mas ganhou, ganhou e tinha e um time muito bom o, massa, é cara. o time do Parreira galera é, né? Parreira. Melhor lado mundo. esquerdo do mundo. É, só que o Ricardinho tinha ido pro São Paulo. Sim, mas. E é. aí era o Renato Abreu que tava era jogando. o Renato Abreu que era jogava. Ele jogou gira. muito bem, inclusive. É. O Ricardinho, Abreu. inclusive, jogou contra o, so contra o Santos das Quartas, pelo São Paulo. Sim. Naquele, naquele ano. Outro jogo maravilhoso, cara. É. Os dois, as duas te, vitórias. Teve até aquele jogo com o primeiro jogo que o Diego sobe em cima do símbolo, que ele e vai lá, o faz, o perdeu, né? penalti, o 2, o faz o gol de pênalti. Foi é. 3x2, depois o Ricardo faz o gol a comemora o símbolo também. É. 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 O símbolo também, etc. Caraca, tipo, era da hora. Era, era a era memória verdade. é um negócio interessante. Pariu, eu nem véio. pensava nisso, Eu tô é. lembrando agora. Eu lembrei, é velho. Cara, eu lembro de tudo isso. Assistindo o um Gazeta Esportiva. Assim. <laughs> Sim. Sim. O os Cardoso que veio aqui. Monstro, velho. É isso aí. a Valone, Chico Lange, os Margarpa, essa galera aí. Nossa, mano. E aí, cara, de repente o Robinho se torna o nosso herói. Sim. Assim, a questão do ídolo ela é muito particular para cada um, né? Alguns é, pa... eu, eu tinha mais como ídolo mesmo o Renato. Você? Assim, a geração. É. é. Gostava muito do Renato uh -huh. para identificação. Sim. O jeito que o Renato sai do Santos é muito bonito também. Uh -huh. É que ele vai lá e entrega um cheque para todos um os funcionários, uh -huh. tá ligado? Pô, foi. Foi muito monstro, né? Mas o não era seu ídolo. Não, foda, era ídolo assim. também, lógico. Não vou menosprezar e, pô, é, é, é aquela coisa. O que ele fez não apaga o que ele fez. É, entende? Sem dúvida, isso é importante. Eu não vou cuspir na história dele. Claro, tá, tá ligado? É, até porque ele fez coisas grandiosas, ele fez coisas boas também. Ele passou por atribulações gigantescas, como sequestro da mãe dele no Brasileiro de 2004. Sim. Que foi mais de um mês. Ok. A gente lembra de 2002, mas o que aconteceu em 2004 com o Santos foi um absurdo. Não, absurdo. Cara. 11 gols do David anulados ilegalmente. Cara. Pô, absurdo. Entendeu? Imagina isso, cara. Imagina, o, contra tudo e contra todos é. nasceu ali, né? Que depois foi adotado para outros clubes também. Tanto e tal. que o, na, foi naquele ano que o Chupa Rede Globo é o meu Santos campeão de novo. Sim. Que virou. Até hoje o Torchida tá canta isso. Sim. Porque na cabeça do torcedor era a Globo que não queria que que Santos fosse campeão. Não, que fosse campeão. É igual claro. não mas realmente houve de tem uma perseguição, mas é. assim, houveram muitas atribulações ali na, na campanha como um todo em 2004, que foi muito pesado, cara. É. Muito pesado mesmo, Exatamente. assim. Psicologicamente falando, pro time é. também, o time foi reformulado durante o campeonato. Durante o campeonato. Porque o campeonato começa com o time de 2002, ainda. É. É com o Renato, o Diego, tá todo mundo no elenco. Eu e o Himburgo chega e fala assim, ó, quem quer jogar? E quem vai embora? E quem quer embora? Porque eu já monto o time agora. O Alex vai embora, o Renato vai embora o San... e o, o Diego Santos... vai embora. O Santos começa o campeonato com cinco derrotas, vai para zona de rebaixamento no comecinho do campeonato. No começo do campeonato. Ai, Depois vem, vem vem um time bem mais modesto em termos de elenco do que o time que E tava. outra, tem uma coisa que a galera não se lembra: que quando o Luxemburgo chega, ele não chega por conta do brasileirão, ele chega por conta da Libertadores. O Santos tinha perdido de 3x1 para a 1 LDU nas oitavas ou quartas de final Sim. da Libertadores. Com o Leão, o Leão é demitido e aí o, o Lucha chega, o Santos ganha um jogo de 2 a 0 dois gols do Diego, vai para os pênaltis, classifica, oitava de final. Sim. E aí o Santos pega um caudas nas quartas de final. No jogo, no jogo que antes ano... acho que era era o time do Uruguai que tinha, que o Fábio Costa pega pênalti, né? Não, isso foi em 2003, ah, é foi verdade, no ano que verdade. o Santos perdeu o na, velho, na final, final pro Boca. É verdade. Mas nesse campeonato o Santos pegou o Once Caldas e para enfrentar o Once Caldas, o Lucha, ele poupa todo mundo contra o Palmeiras naqueles 4 a 0 que o Wagner Love deita sim, na, na, sim, na Vila Belmiro. O Elson meteu gol O então, assim, Palmeiras time... recém subido, né? é, é. Então, aquele time que foi campeão tomou uma goleada de 4 a 0 no campeonato e foi buscar Caralho, gente. Entendeu? Criança. Foi buscar. Foi brasileiro. O Palmeiras é. foi é. líder desse campeonato. Foi. Durante, é. um, acho que, quase um turno. Né? o Wagner 9 é vendido pelo Mustafa a preço de banana. E o Palmeiras, tipo, Palmeiras uma... fazendo o Santos faz hoje. O Atlético <laughs> Paranaense tinha aquele time com o Fernandinho, o o Dagoberto, Jadson. Jadson, Washington. Cleberson. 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 Não, Cleberson o não. O Cleberson foi em 2003, Gen né? É. A pessoa jogou Fernandinho o, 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 tava nesse né? tipo. O Fernandinho, Fernandinho tava. E, e, e o campeonato do que a gente chama do piloto automático, né? Porque o Levi Culpo falou que o time já estava em piloto automático, rumo ao título. É, sim. E... Não, foi, aquele campeonato foi muito complicado. Foi um baita campeonato, com muitas rodadas. Acho que tinha 46 rodadas. tinha. 46 rodadas. Tinha 24 times, mais, cara, cara. 20, 24 2003 times. 2003 e 2004 foram dois campeonatos maneiros, gente, ponto maneiros de pontos Maneiros, cara. E, enfim. E o Robinho entra no último jogo também, quando devolvem a mãe dele, justamente no último jogo, ele faz um gol legal que anula, que mais um dribla o goleiro lá, é, mais um que anularam, sim, né? Sim. Pois é. E enfim, e cara, para mim o Robinho era, se você me perguntasse antes da dessas questões extracampos, se você falasse, cara, quem que é o teu herói, teu o cara que você mais queria conhecer na vida, assim, sim. eu ia falar que era o, o Robinho e o Guga. O Guga era O também. Guga tá maluco. Sim. Às, às, vezes, eu, era... às vezes eu deixava de, de, de ver jogo do Santos pra ver jogo do Guga. Sim. Entendeu? Eu faltava escola pra ver Rolando Garroca. Sim. Era o um era negócio forte. absurdo. É assim, o, o, é o tal do é. ídolo carismático, né? O é. Guga. é tá o Guga parado. é meu, cara, meu, cara, meu é um ídolo, dele, assim, é. <laughs> Mas o Robinho tava nesse panteão, cara. E aí, Sim. puta, acontece o que aconteceu e. Você não sabe o que sentir, né, cara? O que, que você sentiu, cara? Primeiro momento, primeiro momento assim que eu lembro, eu, primeiro eu fiquei atônito, tá ligado? Porque a, a primeira coisa que chegou, ele ainda tava no Santos, uhum. lembra? E o, o Robin já tinha sido inocentado num caso, né, da Inglaterra, uhum. né, que não tinha prova e uhum. decidiu-se que quem acusou ele na época tinha mentido lá. Então, quando aconteceu de novo uma acusação, pô, eu fui no, igual, não, eu falei, mano, deve ter sido igual lá na Inglaterra. A primeira coisa é isso: você não pode se sentir culpado por acreditar, querer acreditar que uma pessoa é inocente. Claro. Né? Uh -huh. eu, sempre parto do eu sempre torço para que não tenha acontecido o crime. Claro. A partir do momento que a gente sabe o que aconteceu, aí eu torço para que a justiça seja feita. É isso. É, eu sempre parto desse, Perfeito. De, desse princípio, né? Então, cara, quando aconteceu, a primeira coisa, e eu lembro que ele fez um vídeo na Santos TV na época, falando que ia processar todo mundo, que estavam falando mentiras dele, e não sei o que, que não sabia de nada. Uhum. Enquanto a gente, depois, né? Eu escutei os grampos do Robin lá no wall, lá, eu também não escutei. Lá. Isso, cara. E aí você vê que ele sabia, sim, que ele uhum. tava com medo e uhum. tal, né? Então, assim. Ele né? debochou pra caramba. Debochou. Nossa. Né? então assim. Bem nebuloso, velho. é, é. é... Sabendo depois. E aí tem a situação do Atlético Mineiro também, que tem é, manifestações contra ele de parte de torcedores, porque uhum. o assunto acontece quando ele está no Santos, que é a primeira vez à tona. Abafa, né? E fala que vai entrar na justiça todo dia. Ele é, é condenado direito. quando ele está jogando pelo Atlético, se não me engano, em Sim. primeira instância. Só que aí tem uma confusão que muita gente fez aqui, porque a condenação lá já sai desde a primeira. É. Então, assim, saiu a condenação, ó. Se passar todas as instâncias, chegar no final. Você, vai ser essa sentença que você vai pegar. Então, é isso. ele já sabe a sentença desde o começo. Aqui Exatamente. é diferente. É, Aqui é na última, né? É. E eu lembro de discutir com as pessoas na época, falando, gente, é porque lá é assim e tal. Pode até ser que ele se prove inocente depois, né? Claro. Sem saber das coisas. E mesmo que tenha saído essa primeira condenação, tá? Então, assim, ele tem direito de ir na justiça. Eu não vou ficar apontando o dedo agora embora eu ache que tenha acontecido. Uhum. Mas eu não vou apontar o dedo, até porque eu tenho uma responsabilidade do que eu tô falando. Eu não posso sempre falar, olha, você fez, você é. Porque se eu cheguei a apontar o dedo, e se porventura ele se prova inocente, pode ver né? quem tá no processo primeiro. É eu que tô falando, porque Fudeu. eu que tô botando a minha cara na frente da câmera e falar. claro Uma coisa você falar num perfil aleatório na sua rede social. Outra coisa é você vai no seu canal, que tem um milhão de inscritos, e fala, pô, ele fez. Eu Sim. não sei. Eu não vivia, eu não tava lá. Entendeu? Uhum. E hoje a gente vive muito essa coisa do apontar dedos. E se você não falar de determinados assuntos e se você não opinar sobre determinados assuntos que às vezes você não tem nem conhecimento para falar, uhum. você é tão culpado quanto o cara que fez uma atrocidade, tá ligado? Tipo uhum. assim, as pessoas colocam você no mesmo balaio como se você tivesse tanta culpa quanto passar pano, né? é entendeu? Tipo, não é passar pano, é cuidado Pode, é com exato. sua audiência e com que você pode sofrer depois. Sim. Então, a gente tem que ter essa responsabilidade. Vocês sabem do que eu estou falando, vocês vivem sim, isso também, é. né? eu estou aprendendo. Eu lembro, não, porque... quando, eu lembro que quando o Robinho foi contratado, eu não estava nessa, nessa, nesse pantão de gente que defendendo achando, achando um absurdo. O que, o que nessa muda... Nessa última, última vez O que muda... Eu já estava é contra. Que, então, mas então o que muda é quando a reportagem do Globo Esporte solta a descrição dos áudios. sim Aquilo muda tudo. Que... Ali, mas, ali, é, o, ali é, entrou... é o tipo que acaba com a gente com a idolatria. É Total. Mas isso ele já tinha saído do Santos. Foi em 2021. Não, né? não, não, não. Mas ele foi volta. Ele, ele volta. do rolo, cara. É. Não, em 2020 você fala que ele volta no final do ano. Final do ano, 2020. É, então, mas esse, essa reportagem do Globo Esporte que você tá falando acho que é 2021. Não, cara, 2020. É? É, a, é, é na hora que... Tanto que é essa reportagem que faz com eu que acho os que patrocinadores já... é? começassem começasse a deixar Ixi, o clube. Eu, acho... eu lembro é. que eu gravei um vídeo pro Futebol Tech falando disso. Sim, eu gravei dois sim. vídeos. Tá, né? gra... Exatamente. Sim, sim, sim. Gravei dois vídeos. Um falando da parte técnica, porque eu era contra, e outro falando da parte é então é, pessoal. Hum. E aí, puta, eu lembro que ali... Porque assim, em qualquer outro caso, vamos falar bem a verdade. Qualquer outro caso seria contra. A princípio, o cara condenado em primeira instância por estupro coletivo... Uhum. Mas o Robinho, cara, demorei para conseguir. Porque. É, é, é que é difícil o, de cara, escolar. Mim, o cara pra mim era tipo. puta... Ele era maior que o Neymar, era falar. muito... O cara pra mim era, é, ele era. Ele era o responsável por uma das minhas maiores alegrias da vida, sabe? Ele é. Ele é responsável. Exato. Entendeu? Então foi muito difícil esse processo. Eu até me arrependo. Eu, se eu tivesse a cabeça que eu tenho hoje. É, isso mostra quanto a gente muda de opiniões a gente evolui, cara. No, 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 em pouco espaço de exato, tempo exato né? entendeu a gente está falando de coisa de três anos atrás é, né? é E que exato. bom que muda, né? Que bom. É. mas ali foi de fato ali quando a gente ouviu os áudios ele menosprezando da vítima etc. tal então, ali Sim. foi um negócio assim assustador mas mais assustador foi ouvir o podcast do UOL, do Adriano Wilson que mostra ali é... Você ouve o cara falando. Sim. E não só você Naquela ouve. Aquela oração que ele faz dentro do Exatamente, carro. Exatamente, é. Aquilo ali me pega de uma maneira, cara. Eu não porque, cheguei nessa assim, parte é... ainda, mas... Não, ele, assim... Ele pode enfim, dar o spoiler. Enfim, é, o spoiler já, já... Hum, não. Problema é seu. Eu cara. ouvi o... os, dois, <laughs> os dois primeiros episódios e eu fiquei mal. Não, mas assim, mal. ele faz uma oração dentro do carro, tá ligado? Ultim, Praticamente intente. confessando o crime, Você confessando, cara. Ele conversa, conversa com, com Deus, Deus mano. É isso que acontece, tá ligado? Não, eu... não assim, a gente já sabe o que aconteceu, né? Mas, algumas coisas me pegam muito. Mas essa oração me pega porque, assim... É uma coisa que eu senti verdade nele, uhum. né? Tipo, olha o que eu fiz. Uhum. Né? Arrependimento. Ele sente é, é o peso, é o arrependimento de ter feito o que fez, uhum. de ter se envolvido, de ter traído a esposa. Uhum. E, cara, você chegou na parte da esposa? Não. que não. ela fala? Esse episódio é aí, mas... Não, o dela também, você sente uma dor nela? Que é... puta merda, cara. Cara, dos dois primeiros episódios eu já achei um bagulho sufocante, assim, velho. Não, tipo... o, o, acho que o terceiro e o quarto são piores, cara. Piores. Tipo, Pela ele... densidade, eu acho. que eu, é. é que você já ouve sabendo que ele é condenado. Então você começa a ouvir e ele tá, tipo, como um. Ele tá tirando o sarro do bagulho, assim. Sim, mas assim, ele é tá o é um menos... começo, tá né? é um começo de processo. E outra, eu acho que é falta até um pouco de senso para ele, de participação mesmo. É. Naquela, uhum. Naquele momento ali. Então, assim, depois que a coisa vai ficando séria e ela vai escalonando é, essa parte e ele vai ficar... entendendo também, né? Porque eu acho que fez parte de um processo de entendimento. E aí ele percebe que sim, ele fez merda. Sabe? Sim. E aí ele vai... Aí tem o peso da consciência, eu, cara. Eu acho é que ele difícil. não é percebe o que ele fez, mas ele percebe que ele vai ser pego. É, ah, exato. Porque, na verdade, exato. na Inglaterra... Bora, na verdade, aí, na Inglaterra, o processo foi arquivado por falta de provas. Mas Sim. o que... E ele, ele foi inocentado, é importante dizer. É. Mas isso não significa... Que, não tenha, que não tenha acontecido. É o que a gente sempre fala, né? Hum. Às vezes a pessoa fez e é. não tem como provar. Não tem e como provar. É, por mais que ela possa falhar... Ah, ela tá aí para... Exatamente. Resolver situações, é, cara. Exatamente. Enfim, quem acusa tem que provar. Exatamente, é, é isso. Pronto. É Agora, isso. o que mais me pegou, você falou da oração. Duas coisas me pegaram muito. Mas a principal delas, e aí assim, uma coisa que eu até queria te perguntar, porque mesmo depois. Da, da condenação em última instância, mesmo depois do próprio podcast, a gente vê jogadores atuais aí, como por exemplo Lucas Lima, antes Sim. de chegar no Santos tirando foto Diego. com o cara, a gente vê o Diego, uhum. é, inclusive deu uma entrevista recente aí passando um pano danado no podcast eu, pro eu Robinho. Eu acho complicado também, etc. E tal. Pessoal. Então, e aí, eu, assim, eu sei, mas eu fico pensando: fico pensando o seguinte: o Robinho, apesar. Uhum. Então vamos esquecer, é difícil, mas vamos tentar esquecer descolar o descolar um pouco. Descolar né? um pouco. O que mais me pegou foi é o seguinte: quem ouviu o documentário percebeu que não só ele cometeu e confessa que cometeu, uhum. mas como ele tentou colocar na bunda de todos os amigos dele, Sim. ele tentou ele desde o início desde o início ele desde tentou foder todos Todo os mundo. caras, os caras que mas foram os falou, cara, é cara, ele os fica cara, pô, mas o fulano lá tá fudido os caras era eram, os caras eram tipo assim brotherzaço dos os caras parto, que andavam com ele parto, cara né? era tipo o Gil Cebola do Neymar é, entendeu que a galera que chamava ele de Major mas também a a Vivian ela fala, né? De, de olha, eles sempre foram aproveitadores, você nunca percebeu também. Uhum. É, mas assim, é, é lógico, são ele é, coisas é. então, e que a gente não convive sim. e tal. Assim, a gente só tá pegando mas do, palavras. Mas, mas o que me né? pega é um, é um diálogo dele com aquele Ricardo Falco, que, que pra é quem um... não sabe é outro cara que foi condenado. Sim. Também Era do mesmo processo. Mesmo processo. Sim. Por quê? Porque são seis caras que cometeram um estupro. Sim. Só que desses seis caras, quatro caras voltaram para o Brasil antes, para quem não sabe. Voltaram para o Brasil antes e na, e na segunda e justiça... Nem foi fugido, é. né? Nem foi fugido. Eles voltaram para o Brasil é e... Viagem. E... Voltaram, é viagem. E Não voltaram mais para é. lá. E aí, assim... Eles não foram é, acusados, porque a Itália ela tem uma lei que ela só pode acusar alguém de um crime se essa pessoa for notificada que ela está sendo acusada. Sim. Como os caras não estavam lá, eles e não o, tinham como e o ser Falco notificados. E o, lá, o, Rob, né? o Falco morava lá e o Robinho também, então por isso que eles foram condenados, esses quatro caras não. Os caras mas eles, Brasil, cometeram, né? eles, cometeram, eles cometeram o crime do mesmo jeito sim, que o sim, Robinho sim. e tal, e tiveram seus respectivos nomes revelados sim. pela reportagem, etc. Sim, e sim. tal. E o Robinho tenta primeiro ele tenta colocar na bunda desses quatro caras que vieram para o Brasil para tentar se livrar. Sim. E depois, porra, o, o Falco foi condenado, mas o Falco assim é, diante da, da situação ali que também é um culpado igual, em todo momento, em todos os discursos que ele dá para para polícia, ele tenta Isso. se proteger e proteger o Robinho. Sim. E aí, tem uma hora que ele é traído pelo Robinho. Porque ele, ele, os caras botam na bunda dele e, e aí dizem que uh, estão colocando na mão dele por conta de um discurso, por conta de, uma, de, uma, de um depoimento do próprio Robinho. E aí tem um diálogo entre os dois que o, eles conversam sobre isso e falam: Robinho, os caras me, me abordaram, falaram que você falou isso, isso e isso. E, mexem, e aí né? ele fala: Não, imagina, estão falando isso porque eles querem colocar um contra o outro. Imagina que eu falei isso. O Ai. cara é um verdadeiro crápula. Eu Como é que alguém tem não. coragem? Não é porque, super... assim, Sim. é o que você falou. Ele pode ter se arrependido. Sim. Eu sou uma pessoa que eu, eu acredito em Deus, eu acredito na, na, no arrependimento. Eu acho que Sim. ele teria que cumprir a pena, tá? Sim. Mas, é, agora. Não, quer, eu... dizer que não, posso é, que não quer dizer que ele não ah. possa se arrepender do que fez. Não quer dizer que ele não possa se arrepender agora. Sim. Eu não consigo entender. Como que um Lucas Lima, um Diego, um cara desse, consegue ser amigo de um cara que, na hora do, do da aperto, merda, coloca aquele. na bunda do melhor amigo? Eu tenho certeza que, o, que os caras que estavam lá no rolê com o Robinho que estupraram a mina são muito mais amigos do Robin do que o Diego. É lógico, é, mas é aquele, é aquele tipo de, de amigo que não convive, mano. Então, então para ele é muito como a relação. É como, né? Não é o cara que tá no convívio diário. Então, é aquele, puto, o cara é meu brother. O cara que tem foi gente bro, não sei o quê. Ah. É, é, eu até assim, eu não consigo é. ficar com raiva dos caras que convivem com cara ou que tem, tiveram ou tem uma amizade uhum. com o cara, tentam acreditar no cara, sabe? Tipo, é tudo aquela coisa. Como a gente vive numa era complicada, uhum. né? Então, assim, ah, mídia manipulando, aí ah, não sei o quê. Entendeu? Então, assim, é tá muito bem dúvida, né? se, é. é muita relação de. de... Jogador com raiva de veículos de imprensa. Isso é normal hoje em dia, né? Sim, Jogador não sim. vai mais dar entrevista. Os cara cara se odeia. manifesta por rede social, é. tá ligado? Né? Então, o Neymar é o um grande cara disso, assim. Ele é a grande chave oh, disso. O Neymar né? vendeu um comercial pra pedir desculpa. Então, claro. <laughs> Copa de 2018, né? 2018. É. Então, assim, cara, é... E eu tô falando de um cara que eu sou fã, hein? Que as uhum. pessoas não... Olha, é funny eu não tem críticas, né? Não, não tem críticas, é. obviamente eu tenho. Sim. Mas é. Eu não consigo ter raiva desses caras. Uhum. Porque, cara, eles não fizeram nada. Eu, assim, eu fico com um pé atrás mais ódio não, não é o ódio, ódio. Não sei, porque hoje assim a gente fica assim ah ele tem que prender esse aí também não não aí, ah, então, aí esse também é tem que pagar mano não, é não velho não é assim que as coisas são o é. cara também, eu acho que ele merece ser criticado não criticado sabe? óbvio é isso é um, tá ligado né merece tomar um. É. aí é velho como diria um ditado do, dos, dos antepassados. não fale com quem tu andas que eu te direi quem é, é não fale nada é. Tá andando com estuprador condenado uma Mano, hora. Pelo bem. menos um pé atrás com relação a você, eu vou ter. Esse é. é meu ponto. Entendeu? Esse é meu ponto. Eu tô com o pé atrás. É. é foi isso que eu senti ontem, vendo o um moleque no foot com a camisa do Robinho, assim. é. Mas aí, cara, eu é uma pata que... por cima de muita coisa é. pra. Ah, mas ele jogou muito. Tá bom. É. Eu até comentei com, com os, outros, os outros moleques depois que ele foi embora. O pessoal, oh, né? Para, Felipe, para isso aí. Mano, mano, para, vai vir com mimimi agora. Mimimi, mi, mi. tá ligado? É. A galera do futebol é já muito... sabe quem não vai jogar futebol semana que vem. Mas, o é, porque, mas <laughs> é porque o Robinho não estuprou na filha de nenhum desses caras. É foda, entendeu? Cara. É porque se foda. fosse a irmã de um desses caras, é. eles iam falar completamente diferente. Sim, tá louco? A vai entrar é com essa camisa extra. aqui. Tá louco, é, entendeu? É. Mas é assim, é aquela coisa da. Foi uma coisa muito distante, distante. da nossa realidade Sim. aqui agora, né? Assim. Tentando entrar na cabeça de quem... É, de quem defende. De quem defende, tá ligado? É. Agora, de idolatria, cara, idolatrei, né? E aquela coisa, quando eu até fiz o vídeo na época, eu falei assim, gente, eu, é assim... Mas deu pra uma murchada? Eu... Deu pra cacete, assim, tipo... É um vídeo... É um vídeo... se você ver um vídeo dele agora, assim, você vai falar, caralho, que filho da puta jogava muito. Não, eu vejo Ou... o jogo e tal e falo, era muito monstro. A mesma coisa é. eu vejo do Garrincha aí. E... E, pô, pegar a biografia do Garrincha, a gente sabe o que aconteceu, não precisa ficar falando, né? Uhum. É né? a mesma coisa do Pelé, né? Fiz vídeo do Pelé também, falando é, da relação toda, da, da de como a imprensa tratou a relação Sandra-Pelé e tal. Que é uma história muito mais nebulosa do Total. que a gente Total. comprou. Do mesmo hum. coisa do Edmundo. Sim. O Edmundo foi vendido como assassino, cara. Sim. É. E a gente viveu essa época, mano. Eu lembro Eu da era imprensa vendendo o pequeno. Edmundo como assassino. E depois a gente descobre que o Edmundo nem culpa teve no acidente, cara. Né? Sabe? Então, assim, a gente também tem que pesquisar e tem que ver e tal. Agora, com relação ao Robinho, é... primeiro momento eu senti muita tristeza. É tristeza. Isso. Não tem outra palavra que defina. É Repudiu, obviamente, eu repudio o que ele fez, mas assim, você sente uma tristeza porque, por mais que você não conviva e não seja seu amigo, é uma pessoa que você se identificou. Eu... Pô, o Robinho tem minha idade, mano. Ele é da mesma idade que eu. Tipo, Sim. ele tinha 18, eu tinha 18 sabe? É isso. É, é, é. Podia e ser assim, você, tá ligado? É, foi, é foi um resgate é. numa coisa, porque eu sofri muito em 95, muito. Porra, tinha 11 anos, criança, né, mano? E, marca. Ou né? esse dia eu tava discutindo com o Botafoguense explicando, cara, o Santos foi roubado sim e mostrando ponto a ponto, jogada, jogada, os caras, é mais no jogo de ida, eu falei, cara, o jogo de ida é o seguinte, na hora que teve o lance lá que ia ser gol do Túlio, na jogada seguinte, originada da falta que o juiz deu, saiu o gol do Botafogo. Não dá pra sair dois gols ao mesmo tempo, irmão. Não dá. <laughs> o cara quer reclamar do gol não, que saiu, filho, então velho. Não dá pra sair é. dois gols ao mesmo tempo. Se é. saiu o gol do Túlio, não teria a jogada do terceiro gol. Não existiria. Mas aí explica, não sei o quê. Mas quem não quer entender, não entende. Irmão. É, se tivesse mas enfim. Os caras foram roubado pra é, caralho. E isso ponto, é, né? mas tipo, ponto. Não tô menosprezando a campanha, não, não tô menosprezando o time. Não. Era um baita time do Botafogo. Claro. O é campeão, invariavelmente. Tinha toda a briga do Pelé com a CBF na época. E outra, por que, que, que torcedor? Porque, o por que, que torcedor tem dificuldade de assumir que roubaram pro time dele? É. E Pô, a gente fala: roubo o, não é, os... é. tipo, é. olha, bota roubo daquele e compra. Não, roubo. Por exemplo, Santos e Goiás. A única vitória do Santos que eu me lembro. Eu fui que... me xingado esse dia porque eu falei, pô. O cara mano, foi, foi roubado, assim. É. entre aspas. Do mesmo jeito que aí, teve foi, pênalti. É, o Bruno Arleu, aquele pênalti Sim. que ele deu no final, ah, é Nossa. Aquilo ali meu foi Deus um Deus negócio que absurdo. Que vai ali no futebol da briga. É, eu não tenho vergonha não nenhuma de falar que roubaram pro meu time. É, e não é Entendeu? que. Tem que falar e pagou porque que é Não, não ninguém, é isso. É, mas. <laughs> cara tem, né? Receber uma graninha agora. Você falar pro senhor do Botafogo que 95 foi roubado, pros caras é praticamente você falar que, o... sei lá, se xingar o pai do cara. Mas eu acho que tem uma coisa muito deles também. E eu tento entender que foi o último grande título. Tudo bem, mas. Né? Porra, o último? Velho. É, eu assim, tenho, eu tenho veio do Não pô, precisa medo é, de falar, foi o último grande nacional Foi o último grande é. título nacional dos caras. Então, assim, tem toda aquela parada de. Puta, foi o último, mano. E a gente vai cuspir nisso. Uhum. Né? Então, eu preciso defender. E era um baita de um time, tinha um timaço. acho que é. nome por nome era até mais time do que o Santos. Puxa. O Santos jogava melhor. Sim. Mas o Botafogo tinha nome por nome, tinha um time mais estrelado, né? Sim. Pô, Gonçalves, Donizete, o próprio Túlio, o Sérgio Manuel, que jogava muito no time e tal. Tinha um time da hora. O uhum. Wagner, que era um baita de um goleiro, Sim. muito melhor que o Edinho, que era o goleiro muito do Santos. Né? Mas voltando no Robinho, teve todo esse descolamento, né? Depois, primeira tristeza, muito difícil de, de, de assimilar. E eu até falo, eu, eu, nesse vídeo eu falo: eu falei, cara, você que viu, você que sentiu, não se sinta culpado por ter sentido ou por ter gostado, a culpa não é tua, claro. Por mais que as pessoas venham a e o dedo, ah, mas ele jogou no seu time, ah, beleza. agora Agora a culpa é minha. Me preste também. É, agora puta, ele jogou no Santos, né? Pô, igual você comprar, ó, o Santos seu Pelé não seria o Santos, lógico, ele tinha que jogar algum lugar. Infelizmente ele caiu no meu time. Ai que tristeza, tô muito triste que ele jogou no meu time. O Barcelona seu, meu, me ofendeu muito, é, exato. Não teria, você me ofendeu muito porque você falou que o Santos hum. sem o Pelé não seria a mesma coisa. É. Nossa, tô tão ofendido. Até porque os times, a, é. a história times que assim, fazem você assim, com as pessoas, as pessoas. Você bota a camisa e o, a camisa faz o gol pra você. Futebol é feito por pessoas. Exato. Tá Mas, cara, aí depois fiz os dois vídeos, né? expliquei primeiro naquele momento, né, quando ele volta, primeira parte técnica, eu falei, cara, por isso, por isso, por isso, eu acho que ele não tem que voltar. Eu Acho que é o um momento já Na de... parte técnica, você já é. era contra. Já era contra. E também toda a parte humana da coisa. Uhum. Não dá para aceitar, cara. A gente tá num momento de história que essas coisas é, elas nunca deveriam ter feito sentido, mas antes se passava muito pano para esse tipo de situação. O Cuca é o a situação gente. do Cuca, do jeito sim. que ele volta e tal, é tratado como herói. Os heróis sim, voltaram. Da, entendeu? Sim, é. É, imprensa e tal. Era uma realidade diferente, era um pensamento diferente que foi mudando, cara. Eu pensava mil coisas há 12 anos, que hoje eu não penso mais, tá ligado? Eu fazia piadas no Futirinhas de pô, zoando São Paulino de claro, gay. Claro. E achava super engraçado. Sim. Hoje eu não acho mais. Não é porque a sociedade me obrigou, é porque eu fui pensando de outra maneira. Você foi crescendo, Entendeu? amadurecendo. Exato. Você muda. E, né? a, e, a, e a evolução da sociedade, o papel das mulheres, papel do, do, da comunidade LGBT nesse, nessa questão, também é importante para nos fazer também criar esse tipo de consciência. Gente, tipo, assim, você não está ofendendo nada. É isso. É, ele é gay, tá bom. Até uma parada, né? é, tem uma parada que eu ia te perguntar. Ele é bom é. ou é ruim? É isso que me pega agora, né? Como é fazer um, como é ter um canal de futebol e humor que nasceu nessa vertente, lá de trás que era um blog de humor de futebol e virou um canal bem humorado, né? Como que é, cara? O pessoal ainda. Eu sei, a, a gente conhece o público de futebol, ainda tem os, os chatão que ficam, pô, vai aí sempre muito não sei o que, não pode falar mais nada hoje, tá chato, não sei Cara, que... eu acho assim, pelo menos é, de verdade, a galera que acompanha o Futirinhas é muito parceira, muito, muito mesmo, cara. Esses dias eu até printei no Twitter, vocês chegaram a ver. É, eu falei, nossa, mas a comunidade futirinhas é muito homofóbica, não sei o que, a do futebol é homofóbica, machista, não sei o quê. Aí eu falei, corta pro comentário do Futirinhas. O cara comentou assim. Olha, sou hétero, bolsonarista, ficou um monte de coisa, né? Mas o Edu é muito gostoso. Entendeu? <laughs> aí o outro cara, eu sou ateu, calvo e não sei o quê, sou Lula, eu concordo com o senhor. Tipo, claramente, um zoando o outro, eu falei, pô, mano, isso aí pra mim é um puta golaço. Sim. Entendeu? Uhum. Porque claramente os caras não são isso, mas eles estão falando porque bate justamente de frente com essa coisa. Ai, nossa. É, que nem, cara, vê meu cabelo. Ah, esse cabelinho preso aí, o que que é? Falei, pô, meu irmão. De roda. Estou dando a bunda, porque meu cabelo está preso aqui. Uhum. Quando eu tô com o cabelo solto, é hétero. Quando eu prendo o cabelo. E se tivesse, entendeu? Também, qualquer... Não, mas é aí que é o ponto, mas é tipo. Mas os caras se pegam a isso. Uhum. entendeu? O público do futebol é bizarro. É, né? mas enfim, é. É, a maioria, Eu né? acho que o Não do Futirinhas, pelo menos a galera, a massa que acompanha e tal, e é muita gente. Super entende, abraçou e tal, entendeu a evolução do canal, a evolução uhum. do conteúdo, como foi modificado. Começou com um humor bem bobo lá em 2009, no blog. Pô, e a gente foi o maior blog de futebol do Brasil, cara. Sem modéstia nenhuma. Foi. A gente foi. O maior blog de futebol do Brasil. A gente tinha 7, mil, 7 milhões de acessos por mês, mano. Cara, 7 milhões, cara, é muita gente. É mais do que o YouTube dá hoje de acesso. Sim. No último mês a gente teve 3 milhões e 800 mil acessos é de difícil. pessoas diferentes. Vocês pegaram hum. o áudio do Orkut ou do Facebook? A gente pegou ambos, os dois. É. Já na queda do, do Orkut, uhum. as primeiras tirinhas vieram lá do Orkut, a galera começou a ver ali. Depois a gente pegou o Facebook, mas foi muito de blog mesmo, cara. Twitter blog. Twitter, Não era nada monetizado, blog. né? Era monetizado a decência da, dos bannerzinhos, né, mano? Só. Trabalhando fora e fazendo tirinha à noite, mano. Tirinha à noite direto. Aí depois o próprio conteúdo do blog foi mudando, aí eu comecei a colocar curiosidades, começar a montagem, tirar desenho, né? E aí foi mudando já, já comecei a colocar tipo, conhecimento meu de estudo e tal, no, nos próprios roteiros do blog. Tanto que até quando o Kelvin, né, o Corinthians Milgrau foi trabalhar Sim. no Desimpedidos, eu falava, mano, para, fala, para de pegar meus posts aí, começa a falar que o roteiro é meu. Que eles faziam alguns posts lá no, no, no canal do André Or, na, na época do... do Bem no início, o quadro do Andreoli, bem no início, que eram claramente alguns posts do futirinhas refeitos em vídeo. Só que assim, eu nem critico mais, na época eu fiquei muito puto e tal. Depois eu me acertei com o Kelvin, tudo certo, que ele era o roteirista. Uhum. Eu perdi o tempo de não fazer isso em vídeo. Eu podia ter claro, feito em claro, vídeo. Claro, Foi é, start. Claro, é. E aí, né? Eu... Tanto que o canal mesmo começa em 2012, a gente faz uns futirinhas news, a gente fica zoando, era totalmente humor, né? Humor com futebol. Uhum. Depois, com o tempo, a gente vai. Transformando, até sem querer, um canal de futebol bem humorado. A gente quando, é bem humorado. E quando você ficou bom de SEO, cara? Porque eu percebo Aí é que, cara tipo e coragem, assim. É. Né? É Raça, mano. Porque, cara, você, assim, sempre palavra... falei. O, o, os caras sempre tiveram uma, uma, uma pegada de. Por exemplo, se você olha hoje no, nesse universo do, do, do YouTube e tudo mais, teve uma época. Mas o SEO vem a ga... desde do blog, tá? É, então, tem uma época que a galera. Pô, se engajou em fazer umas thumbs legais, por exemplo, e tal. Agora eu tô achando que tá meio varzeado tudo, assim. A não sei. Ah, eu tenho muito orgulho das thumbs que mas, eu tô Mas, mano. mas, mas, a, mas louca, as suas, velho. mano, são sempre feitas. Um a gente destaque, sempre falou, assim, cara. Essa última tipo, do aí... Neymar que eu fiz, cara, eu não, fiquei não, e muito aí, orgulhoso. A gente, a gente olhava fez. pra nossa, lembra? No nojo no do futebol, ele falava: caralho, velho. A gente ficava debatendo, caralho, mano, a gente precisa de umas thumbs estilo do futirinho. É, assim, é, mano. Essa porra tinha uma atenção, O cara tá na timeline ali, ele vai. Eu pego do futirinho assim, eu acho da hora, a gente começa a fazer umas thumbs. Isso é o que faço, né? Geralmente, as thumbs. Eu já vi, Vídeo, né? Ah, tal. Vocês então, eu tô bateu. fazendo e tal. Daqui a pouco vários canais começam a fazer parecido. Uhum. Falei, pô, tá na hora de eu mudar. Se eu ficar isso aqui, todo mundo vai achar que é, né? Sim, sim. Aí eu vou. A última. Agora eu mudei de novo, mas a última era uma faixa amarela. Cara, aquela faixa amarela ali, você que tá criando conteúdo, faixa amarela, pode ajudar. Aquela faixa amarela dá um puta de um destaque num fundo mais escuro, com coisas no fundo, né? Você uhum. vê que tem coisas no fundo. Você abrir a foto grandona, você vê. Tem uma, tem uma preocupação, tipo, tô falando. Do... Do Neymar não Rilal, tá no informando. fundo. Tá informando. Da imagem tem a torcida dos caras. Não é tipo o Maracanã que tá no fundo, sim, tá sim, ligado? Sim, sim. É a torcida dos caras. Tem camadas, tá bem a a parada. parada. tem tá várias camadas e tal. Então, assim, tem uma preocupação com a informação que eu tô fazendo na thumbnail. Uhum. Ah, pô, Neymar pode voltar pro Barcelona. Tem lá a capa dele com a camisa do time, que ele pode vestir a camisa, porque teve, na né? conversa existiu. Sim, quase sim. ele foi. Prestar, não foi porque né? não foram comprar lá, não tinha valor de transferência. Então, cara, eu sei, a Thumb, para mim, é, é o grande chamariz de atenção. Uhum. Né? É a palavra em destaque boa na, na Thumbnail. E as palavras que você usa, uhum. o sentido que você usa na, no título também é muito importante. Né? Você vai aventar sobre uma possibilidade, que é o tal do clickbait que o cara Sim. fala, né? Tem o um clickbait desonesto que eu Ups. já fiz, eu não, não minto, eu já fiz uhum. várias vezes, né? Provavelmente porque a própria plataforma já incentivou muitas vezes Sim. a fazer, tá? Pois é, a Eu engraçado, forma. porque eu já achei. Tô no outro canal aqui falando disso, né? Porque é, ah, é, é, tu não fala, é o seu. Não, a gente não. já, também, a gente. já a gente, é a fez também A gente já fez, mas não desonesto. Desonesto, desonesto não. não, mas. Não, a gente mas já é tipo já... aquela coisa: desonesta, por exemplo, eu cravei que o Neymar tinha voltado pro Barcelona. Uh -huh. Foi quando a Globo cravou. É uh -huh. uma tominei desonesta, porque ele, ele não, tinha não, não tinha voltado. Não tinha voltado. Agora, quando eu vou aventar sobre a possibilidade, eu falo: Neymar jogador do Barcelona é a possibilidade. É uma Sim. Você tava então Neymar no Barcelona, você é. tá perguntando. É. Neymar no Barcelona, tipo, você tá. É. tá é, Pergunta dois né? pontos. É. é. Por alguma coisa. Então, assim, é. você pode é, brincar com as palavras num uhum. título pra dar entender alguma coisa. Mas assim, é, eu quero que as pessoas, quando elas estão falando de YouTube, elas têm que entender que o conteúdo é o um vídeo, mano. É isso. Capa, clickbait, e, e, e há uma deturpação do que é clickbait. Clickbait nada mais que uma isca de atenção. Sim. É isso. Você quer uma isca, para o seu vídeo ser visto. Pô, seria meu sonho escrever assim, Neymar pode ir pro Barcelona na capa, ou a plataforma entregar para todo mundo, que eu tô tranquilo. É. Mas não é isso que acontece. Existe é uma competição estimulada pela própria plataforma, historicamente, que te obriga a fazer isso. São poucos canais, pouquíssimos canais, que podem escrever o que quiser na, num título ou numa thumbnail, que vão ter relevância e vão ter cliques. É. São pouquíssimos, pouquíssimos, tá? Então, assim... É... A, gente que a gente não pode pegar, pegar esses de... caras... Cara, a gente escreve aí, putz, raluca... É, então, mas assim, mas é porque, assim, foi um E um agora o putz, não sei o que, virou... É, <laughs> Isso. Puto Puto Cademiro, é. né? Isso, Puto mas isso. Você vê, mas é, mas é isso. Assim, uma é coisa saber, muito você, você tem que surfar na onda do que, tá que, é. que tá sendo. E o assim, o cara fala: Ah, você tá copiando a capa do Digo. Tá bom, eu copiei a capa do Digo. Mas assim, eu copiei o conteúdo dele? Não. É. Não, mano. Ele falou de algum momento de algum dos personagens que eu falei, algum put. É. E assim, ele é dono da palavra putz, porque se ele for, é. aí você me fala que eu pago o direito autoral da palavra pra ele. Se não, meu é. irmão, é. Só qualquer um pode só, usar. só, só Igual entenda toda a história. Quem começou com isso aí, mano? Foi eu, Vocês, pô. Vocês, mano. Fui eu. Quantos uhum. canais fizeram entender toda a história? A gente já fez. A gente já, fez. já fez. você viu reclamar? Pô, você tá falando entender toda a história. É, até porque entendo, você patenteou. Porra, o mano. É, é assim, é porque. Porque chama a atenção. Entenda a toda fazia, a história. É, a gente fazia muito, velho. Mas é, é, muito... É, é interessante. Entenda é. a treta. Ou entenda é. o Cássio? Cara, e sabe isso? É. E todo mundo usou. Sabe o que eu, eu, ficava, eu, história, sabe história, eu ficava impressionado com futirinhas assim? Que tipo, vocês conseguiam. É. Ficar muito, estar muito bem nos vídeos factuais, com os clickbaits ali, com as capas, chamou atenção, mas ao mesmo tempo, não sei, de fora, tá? É, me parecia que o que levou, levava o um grande público para vocês eram esses vídeos mais frios, que pegavam alguns, pegavam milhões de views, cara. Ah, foi, é isso ou gente... não? É, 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 O crescimento graúdo do Futirinhas foram curiosidades e histórias, graúdo. Só que, eu, aí eu não consigo entender também. Tem o uhum. gerente de parceria do YouTube, nem né? a gente não consegue entender. Não tá pegando comum. mais. Não pega mais, e o Cutilhas vir, virou hard news, basicamente. É né? Ainda tento, né? Se você pegar os vídeos recentes, tem vídeo de curiosidade. Voltou, tudo normal. Narrado, né? né? História, narrado, ou alguma situação e tal. Continua acontecendo. Só que esse, esse tipo de vídeo a gente chama de cauda longa, né? Que é o vídeo que tá lá, você solta ele, tem lá 15 mil views. Uhum. Você volta daqui um mês, tem 38. Você volta daqui três meses, tem 90. Então, assim, ele uhum. vai rendendo ao longo, ao do, longo tempo. do tempo. Você tem que É um vídeo que você solta e você se desprende dele. Sim. Você não fica esperando que ele vai estar um resultado muito rápido. Sim. Uhum. Tá ligado? O um vídeo de Hard News. É um vídeo que vai ter um resultado muito rápido, só que ele vai morrer muito rápido, muito porque rápido. a notícia vai. Morrer. No dia, dia seguinte ele não tá muda, é. entendeu? Então assim, é dois, três dias rendendo. É. E você tem que partir tem que pro que próximo. Então assim, o que a gente tenta entrar nesse meio é encontrar um equilíbrio entre as duas coisas, né? Mas os vídeos mais vistos, com certeza, são os de história. Mais visto da história do canal é o Gabriel Jesus, cara. A história é do Gabriel Jesus. É. Que é o texto dele no Players Tribune, que a gente dá o crédito total, lê o texto. Na uhum. verdade, é uma entrevista que eles fazem, depois eles escrevem uma história uhum. como se fosse em primeira pessoa do cara escrevendo. Sim, né? Sim, é, O do Lucaco viralizou muito na Copa de 18. Mas tem também o primeiro vídeo ser muito visto: foi os piores jogadores da seleção brasileira, cara. Que a gente faz, que o Rafael faz uma piadinha. Eu, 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 já, eu já começo assim, fala aí, galera, de, com o cozinho de apertar a linguiça. É a primeira frase do vídeo. <laughs> Esse foi o vídeo mais visto do canal por anos. Uhum. E aí ele faz uma piadinha, né, Tipo, que o Doni teve um problema cardíaco, né? E parou de jogar. O Doni, assim. É, ah, e a gente fala, né? Ele parou de jogar e tal. E o Rafael fala assim, obrigado, coração do Doni, por tirar ele do futebol. Tipo, Nossa. obviamente é uma piada que o Oxi não faria. <laughs> tá ligado? Mas é a gente fez vídeo? em 2015. Uh... Tá ligado? Tem oito anos, cara. Uhum. Tá ligado? Então, sim. assim... Até que depois eu corto essa piada do, do vídeo. Porque hoje você pode, né? Você pode ir lá no vídeo e você tira. Aham. Uhum. Falei, mano, é ofensivo, não precisa, o cara vai se. É, pode O cara pode, é triste, o cara pode... Um ver. Um monte de blog de futebol pegaram esse vídeo e repostaram as falas em texto, inclusive com a piada, mano. Tem ainda. Você procurar no YouTube, no YouTube, no, no, no Google, deve ter uns blogs com esse post uhum. feito, né? Pegaram o vídeo, fizeram postagem escrita com essa piadinha no meio. E hoje você acha que vira meme, como foi lá no início do Futirinhas? Ainda vira na, na internet ou não? Vira, cara. Tem muita página de. Que eles chamam de shitpost, né? Hoje. De meme que, que, que viraliza ainda. É que assim, não é mais em blog, né? Eu lembro quando a gente fazia o memeza redonda, cara. Que era a mesa dos memes, né? Basicamente. Que nem é a criação minha, é a criação de um outro menino. Que ele mandou de sugestão. Eu esqueci o nome do cara, você não falava aqui numa boa. Ele mandou sugestão. Eu falei, puta, que negócio da hora, cara. Posso fazer no Tirinhas? Pedi autorização pro cara. Ele falou, pô, mano, faz aí. E aí, a partir daí, eu fiz, né? Ele fez, eu acho que umas três, quatro versões. Depois foi até 400 e pouco eu mesmo fazendo. Eu chegava, domingo eu ficava já esperando os jogos acontecerem. Quando acabava, fazia correndo, correndo mesmo, coisa de 20 minutos. Montava a mesinha dos memes lá, postava, cara. Na hora que eu lançava, tipo, a média de, de visualizações simultâneas no, no blog era 300 pessoas o tempo inteiro. Quando eu soltava, ia para 15 mil, 18 mil pessoas e simultâneas. Só por causa desse post no domingo, cara. Aí eu comecei a criar variações, né? Minha mesa da Champions, minha mesa especial, quando eu tinha uma eliminação muito grande, impactante, de jogos pequenos. Que era as carinhas, mano. Aquelas carinhas besta lá. Uhum. Eu né? lembro muito dessa o época. O povo né? pede pra voltar até hoje. Falei, como é que eu vou encaixar isso aqui, mano? E outra, como é que eu vou ficar fazendo postzinho agora? Eu não tenho mais tempo pra fazer, mano. É. Eu, de, eu precisaria de alguém pra fazer é. e tal, pra criar pra Instagram. E, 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 e meu, tal. nessas, vocês começaram a surfar outras ondas e de repente surgiu os canais paralelos, como o Vem pro Peixão, etc. Sim. e tal. E o Gold O Gold é é. o atual, né? E tem até o nosso, nosso que eu que fazer com a minha esposa, né? Só que assim, até Exato, falei. Exato, lembro que eu era Eu um criei blog. com ela e eu falei. Eu lembro disso aí. Eu falei... Ainda falei, amor, amor, assim, assim. Esse canal é pra você. Só que começou <laughs> a ficar pra mim, velho. Uhum. Tipo, ficou minha cara. Porque era o galera do Futilinha chegando, tá ligado? Uhum. E aí eu falei, mano, melhor, tipo, foca no seu TikTok e tal, foca nas suas redes sociais. Porque o TikTok dela tem, acho que tem 12 mil seguidores agora. Uhum. Né? Então, se ela foi crescendo, vai trabalhando, vai fazendo e tal, sem pressa, tipo, sim. sem uhum. cobrança de conteúdo nem nada, é diferente e tal. Mas o nosso nós, a minha ideia era que fosse um canal dela co comigo auxiliando. Tipo, eu apareço de vez em quando e tal, mas... Uhum. Ah, cadê o Edu? Ai, não sei o tenho... que, esse vídeo não tem o Edu, não sei o que. Pô, não quero que seja mais um canal meu. Tem que ser dela. É, tinha que ser uhum. dela. Mas como ficou isso, a gente deu uma parada. Até pretendo voltar um dia, mas uhum. assim, tem que ser reestruturado e... O tempo é complicado. Vem pro Peixão, nem ia fazer, mano. De verdade. A ideia foi do Rafael. Uhum. Falou, cara, vamos fazer canal de time. Tanto que já parou do Corinthians. Uhum. <laughs> Faz nove meses que não tem um vídeo lá. Falei, puta, mano, eu não sei, cara. Não sei porque. Eu já tive vontade de Não, assim, de ter eu isso. já. Pô, eu falo em várias. Eu falo no Futinismo. Nunca escondi que era Santista. Uhum. Uhum. É, tem gente que. Quem não sabe, chega lá. Ai, com certeza esse aí é torce pro Flamengo. É, não sei <laughs> o quê. Porque às vezes você não. Tipo, você não fica falando todo o vídeo. É. E, pô, na hora que eu vou falar do Palmeiras, mano, eu tento me colocar na, na pele de um palmeirense analisando o time do sim do claro. cara, com respeito, tá ligado? Sim, sim. É, eu sempre falei, eu não tenho ódio de nenhum time, mano. Não tenho ódio de Corinthians, de Palmeiras. Eu tenho rival, respeito a, a história do rival, respeito a história do Palmeiras, entendo, uma história bonita pra caramba, das academias. Pô, como é que eu vou cuspir na história do cara que ele é outro time? né é, Respeito a história do Corinthians, a origem, pô, trabalhadora, não sei o quê, a história dos anos 80 ali, a invasão corintiana, respeito a história do São Paulo também, toda a parada do Morumbi, né, de... De, é, deteriorou o time nos anos 60 para construir estádio, então tomar uma porrada de todo mundo. Foi uma área complicada e depois se reconstrói. Vem aquela era dos anos 90, um ótimaço. então Assim, eu respeito todos os times. E quando eu vou falar do time do outro, eu tento falar com carinho, mano. De verdade, eu falo com carinho. Já vesti camisa dos outros também, né? Quando teve aquele menino dos do Santos lá que foi quase agredido na vila, lembra? Lembro. O Bruninho, lembro. Eu falei, mano, vocês vão me agredir. Eu torço para Santos e comecei a colocar a camisa dos outros. Enquanto do o o eu comecei, eu abro o jogo a camisa, falando né? com a camisa do Palmeiras, aí eu vou tirando, era do São do Paulo. Do Everton, não era? É, o do, Jailson. do Jailson. Ele era fã do Everton do Jailson, pediu a ah, camisa do Jailson. O Jailson foi lá e deu a camisa pra ele, na... e aí ele eu tava na torcida. E aí, no vídeo que eu fiz falando desse caso, eu tava com a camisa dos outros três. Uma por cima da outra eu fui tirando enquanto eu falava, né? Eu nem editei esse vídeo, eu soltei ele puro, mano. É, qual que era? O que você tinha falado? Mano? não tava falando de surgiram os canais paralelos, aí você ah, tá, chegou verdade. a falar do canal do, do Vem Pro Peixão. Aí o Vem Pro Peixão foi uma ideia, né? Do Rafael de a gente criar, eu não queria criar porque eu achava que em determinado momento é, muita gente ia ter raiva porque eu tenho um canal do Santos e não tem dos outros times. E eu achava que ia receber muito hate de torcedores rivais no canal do Santos, como se eu tivesse a obrigação de falar no Futirinhas, tá ligado? Uhum. Mas meio que tiro só pela culatra. Quem me odeia muitas vezes são Santistas dentro do canal do Santos, me atacando, tipo, invariavelmente. Por quê, ah, porque eu opino, mano. Porque, tipo, eu critico o presidente, porque eu critico o jogador. Eu fiz um vídeo do solteiro desses dias. E, cara, eu assim, obviamente, eu não sou jogador, né? Mas assim, tenho uma experiência dentro do, de futebol de torcedor, de criador de conteúdo, de informações e tal. E, cara, eu fiz um vídeo falando de homem pra homem. De um cara de quase 40 anos pra um cara de 26, mano. Que, mesmo que ele tenha vivência no futebol, eu tenho mais experiência de vida. Estão falando, cara, bota a mão na consciência. Você nunca construiu nada no futebol, tipo, falando basicamente isso, né? Você precisa botar a mão na consciência e entender que o que você é no futebol se deve ao clube que você veste a camisa. Você veste a camisa 10 do Santos Futebol Nossa. Clube, mano. Quem era o seu Você Santos? é um jogador da Venezuela que foi pinçado pelo pelo Santos. Ninguém te conhecia. Você passou a ser conhecido em muitos lugares por causa do Santos e hoje você Sabe? Tipo, ficar tirando sarro enquanto o time tá jogando, você tá postando. Ai, nossa, olha como eu sou determinado e fazendo um postezinho, mano. No falei, zoológico, você também. Você não é o Neymar, cara. Você não construiu nada no futebol, você não tem um título relevante. É. Na final mais importante da sua vida, você não jogou porra nenhuma, mano. E lá no México, lá com aquele Timasso do Tigres, ele perdeu o Toronto Atlas do, do Julio Furt. É, foi pro Toronto <laughs> e saiu escurraçado. E falou assim, cara. Quando você tiver 31, é. 32 anos, você vai olhar pra trás e fala: puta, que merda que eu fiz com a minha carreira. É Ganhou dinheiro, mas não, não construiu nada. Sim. Então, assim, aí, ah, pronto. Agora falou o rei da verdade. Ah, porque agora se o solteiro tinha a chance. Voltou, né? Se o solteiro tinha a chance de voltar, agora não volta mais. Porque o dono da verdade quis se manifestar. Caramba, eu é nunca, esse... de verdade, eu nunca recebi tanto hate no Futirinhas, somado todos os anos, quanto nos últimos seis meses de mim pro Peixão. Nunca. E é, cara, tipo, tinha até um tonto aí em Instagram, mano. O cara me marcou falou assim: olha, você mentiu pra torcida quando disse que o presidente contratou o Vladimir sem consultar o CG. E me marca e tal. Tem até. Aí eu vi que o cara tem um cunho político, tá ligado? Falei, eu errei mesmo. Falei, eu falei, me corrigi. Me corrigi, falei, pô, errei, realmente ele consultou o CG, o que torna tudo ainda muito pior de trazer o, problema, o é. Vladimir de volta. O problema é que eles nem divulgaram publicamente. É, isso, então, eles Renovaram o contrato descobriram do descobriram o custo Bid, cara. O negócio... Renovaram o contrato do cara até 2025. Do pior goleiro da história do clube, mano. É. O cara é pior que o Tapio, o cara é pior que o Enal. O cara é pior que esses caras. É. E Saulo... foi renovado o contrato do cara. Pô, o solo é bom goleiro, mano. Eu era o do é 7x1. É do é 7 a 1, um. né? é, cara, Mas ele enfim, ficou marcado pelo 7x1, mas ele não era horroroso. Eu é. veio pro Peixão, basicamente. Aí eu. Pô, falei. E, e muito da minha ansiedade vem pro causa do Santos. Eu tenho, tenho plena convicção disso. Muito. Né? O, o Santos te afeta? Me afeta durante. Vem do jogo, é depois. Esse cara aqui, ele vai infartar esse cara. Não, ar, vem do jogo, medo, do jogo, depois do jogo que eu gravo. Medo. Aí eu criei um mecanismo. Depois que eu gravo, falei do jogo. Eu desprendo. Se não, meu irmão. Senão eu não, tipo, eu não vou curtir ver um filme com a minha mulher, tá ligado? Eu não vou curtir brincar com o meu cachorro. O bagulho te afeta, então. Então, Real. assim, afetava mais. Uhum. Aí eu, eu <laughs> resolvi criar esse Caralho, mecanismo. Né? Cara, eu entendo como. É, você é assim também. É, né? Aí trouxe meu irmão pra fazer. O ah. meu, meu irmão, tipo, até curtiu o Rueda, tá? O Cauê. Não, eu curti. Não, eu não, não então, votei Eu, eu não votei no Rueda. Mas, mas você defendia. Eu não votei, não, mas eu defendi. E o que é óbvio. O discurso. Era o que a gente queria. Sim. Depois se provou mentira. E ele mentiu. E eu fiz um vídeo então, tente, é... mostrando as mentiras dele. Que eu, quando deu 25 de bruto, eu falei, mano, eu vou parar o vídeo agora. Eu falo no vídeo, <laughs> eu vou parar agora, porque senão esse vídeo vai ficar muito longo. Um... É. Mostrando as mentiras dele desde a campanha, cara. Cara, eu tenho, eu tenho Mas a... Mas depois apontando... Um... Apontando com data. É. Que tá eu tenho a impressão que, que se o Santos é. cair, deve cair... É... Calma, o cara não, um não entende a dor que a gente fala isso. É, é. Quando a gente fala isso, não é porque a gente é, quer. É. Isso dói, mano. Machuca. É, eu, eu, já, do eu já vivi isso, cara. Eu cara, você lembra quando você lembra quando o Arnaldo Tirone né? tava lá na praia lá, uh, não, mas coisa, mas O Moeda caiu, caiu, é, vai ser a mesma coisa, assim. Não na praia, porque ele, mal, não, ele não sai mais de casa enquanto o tá ruim, né? Mas ele só vai no estádio quando não tem ninguém. Cara, eu cheguei aí pro jogo do Palmeiras em. 2013, que perdeu pro Ituano com o gol do Marcelinho genérico que jogou no Corinthians. Eu olhei pro, pro, meu, pro meu primo e pro um amigo meu, pro Vitão, que foi o primeiro editor do Não futebol volta tec. Mais. Falei, mano. Carreira. Ou tem. Os moleques falam até hoje, até me arrepiam. Os moleques falam, ou tem alguma coisa muito boa pra gente reservada no futuro ali, ou a gente acabou, velho. O, não, Palmeiras, a gente tá nesse momento. Momento. o Palmeiras vai ser a chacota pra sempre. Os moleque. Cara, tem cara que não entende isso não, hoje, né, cara? Mano, não é possível. Impressionante, hoje, como tem né? cara que não entende isso e hoje. hoje o Palmeiras é... Tem cara que virou palmeirense eu me... por causa eu... desse momento, tá ligado? Eu, mano, vivi isso na pele. É. Por isso que hoje eu. Eu sou da turma do desfrute, velho. Tem uns palmeirenses ah, que ficam aí quando o Abel fala, não, desfrute, falou segunda ontem. Não, que não quer dizer que estreitasse pra ele passar ah, o Palmeiras? Ah, desfruta, pô, mas Palmeiras, eu fico puto às vezes que a diretoria atual no contrato Lógico, e tal, mas é um puto bem soft ali, sim, velho. Eu critiquei. Porque, pô, eu já eu vi isso aí, mano, não é possível. Eu já vi o Palmeiras. O Palmeiras ninguém, mano. É, eu vi o Lúcio, que jogou na seleção, tomando banho de piscina, aquelas piscinas de plástico, e olhava, sim. os caras tiravam foto, a, a estrutura do Palmeiras é essa. Eu falava, mano, sim. acabou o clube, velho. É. E eu o São Paulo nadando de braçada, com os tantos, com o Sepraf trincando, é. É. o Palmeiras regaçado. É regaçado eu, falei, mano. É. eu sempre falo, futebol é cíclico, velho. É cíclico, velho. Véio. Uma hora você tá aqui, ó, daqui a pouco, Sim. Tá? então eu falo assim, aproveita a hora que tá boa, cara. Eu, eu, tenho... eu fui do muito cara feliz, é voltar, cara. Velho. 2010, 2013 ali. Eu fui muito feliz, mano. Sim. Tipo, lógico você critica um jogo ou outro, mas nada perto do que a gente vive há três anos, tá ligado? E o Palmeiras passou por isso, cara. Passou, Ô, e mesmo. Ah, e aqui, mesmo... A gente fala que O Paulistão e a Copa do Brasil foram dois e... acidentes na história do Palmeiras e... ali, aqui, 2008, 2012. E... Tá. Foi, mesmo tal. depois de 13, tudo bem, você perde uma final de ah, 14 mas uns uns paulista, no Paulistão, ah, pô, você ganha o Paulista em 2015. Você é competitivo. Você, você né? perde em 15 pro Palmeiras, mas você tá na, na cabeça. 16, você é vice-brasileiro, é campeão paulista 19. de novo ali brigando os Santos era um time forte tá sempre era. brigando né? né competitivo né e aí de repente Desde cara época... 19 por São Paulo e tal não, é... é uma pontuação de campeão para todos os anos pra... mesmo 2000, menos em 2000 é. ou para esse ano se curar é que Botafogo... 2019 é. tinha um Flamengo igual o Botafogo tá agora é. né? não, mas além de tudo era um time que jogava muito que jogava muito né, é... monopolizava Nossa. a imprensa é, a mil, tá, tá. enfim era então, um time cara... muito envolvente cara é, é realmente muito eu, eu não votei no Rueda e é engraçado, cara. Eu não, não falo isso, porque eu poderia errar. Eu não, já votei e falo, pô... Mas eu já, já errei cara... outras vezes, mas eu, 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 eu não votei, eu porque, cara, eu, eu inclusive eu não sei se eu, eu lembro que a gente chegou a conversar numa época de eleição é. por WhatsApp. E eu falei, cara, me preocupa. Não sei se foi para você, mas Acho eu falei você isso falou pra, pra alguém. Um falei, um me preocupa muito um cara que. Fala que não gosta de futebol, não gosta de futebol, entende. não entende. Sabe por quê? E eu até falei, mano, mas ele não é o intuito do que ele dizer é... é tal coisa. Mas sabe por quê? Eu, eu, eu lembro um convidado que veio aqui, a gente tava discutindo mais ou menos sobre isso. É... Cara, vamos supor. Você resolve vender o... vender o gol, vai vender o futilinho, você vai resolver. Puta, agora eu vou montar uma empresa. Sim. De portas vou fabricar portas uhum. o que você entende sobre portas Exato. você não entende nada mas ele fala assim não tem problema eu entender sobre portas eu vou contratar alguém que entende só que se você não entender sobre portas como é que você vai saber que você está contratando alguém que entende uhum. eu entendi o ponto porque o ponto é esse o, o eu tenho certeza que quando ele contrata o falcão ele olha para o falcão e fala Sim, ah, pô, cara, pô falcão trabalhou na globo você sabe que o cara foi técnico né? da seleção brasileira o cara foi um dos maiores você sabe não, bem amigos. Bem amigos. eu Porque participou no Bem, participou amigos, no cara. bem amigos. O Galo, cinco estou... dias. Cinco dias o Alexandre Galo. Que eu não tô falando, puta, é um, um gestor maravilhoso, mas é um gestor. Ele se preparou para isso. Sim, né? sim, sim é. Cinco dias, ele já se mostrou melhor que o Falcão o ano inteiro. O, ano inteiro. o Falcão é. tinha top 3 salários de diretores de futebol do futebol brasileiro, meu irmão. É. O cara não sabia nome de jogador que tava no elenco. A é. apresentação não, lá foi não, tem uma, uma bizarra. Tem uma não entrevista, caras, tem uma entrevista do Modesto Roma, que é um cara que afundou o Santos também. Fez, mais um, né? Fez parte dessa, desses 10 anos de... Não, o Modesto Roma foi o cara que deu um mês pro Palmeiras treinar pra falar com é... do Brasil. Enfim. Depois do jogo. Jogo. Exatamente. Ele, ele é... deu um mês. Ele falou, pode ficar saindo tranquilo o Palmeiras. E, entre outras oh, mano, mano, questões financeiras. É. Mas <laughs> o se o jogo fosse na quarta seguinte, eu acho que a gente perdia, velho. E outra, o Palmeiras filizou de um 3 a 0 na Vila é bizarro né com o gol do Nilson perdido, o pênalti perdido pelo Gabigol foi uma foi, foi, foi. foi um massacre, de massacre. Um foi. Não, o braço foi o melhor em o, campo o Modesto isso re recuperaram aí no Twitter esses Sim. dias uma entrevista do Modesto falando sobre o Rueda é que o Modesto é um cara que fez tão mal pro clube que ele não é que ele tem não não de crédito nenhum né? o Mas jeito ele, dele falar ele, é meio estranho ele, fala, ele é <laughs> Ele, fala, ele falava assim, ele eu falou assim... Eu cheguei me infartar eu dizendo. O Modesto falou assim... Cara, o Rueda ele fez parte do meu comitê gestor. De cara, vários. eu... Como ele fez do Pérez no início também. Eu cheguei a convidar ele para alguns eventos, para algumas partidas, para ele assistir e tal. Ele nunca foi. Algumas reuniões na, na Federação Paulista, nunca foi. Teve um jogo que ele foi. Assistiu 20 minutos e falou: Ah, não, não gosto de futebol e vazou. É o cara fácil. não gosta não de sabia. futebol, não cara. O Falcão? O Falcão não, o Rueda. O, Rueda. o Falcão o Rueda. gosta, o, o Falcão só não é bom, cara. Aí é, é do direito. Entendeu? É então, assim, se você não sabe daquele universo, você pode ser o maior administrador de empresa. Cara, se ele é um puta administrador de empresa, que ele fosse contratado para ser da área fiscal. Sim. Tá ligado? Ou só da financeira. Por, por isso que na época... Eu não mas é se... isso que mais me incomoda, por... é a parte financeira por que então é Então, Mas aí que tá, o, quem eu votei era o, o Fernando Silva, e quem tava com ele na parte financeira era só o César Graffietti, que é o maior monstro, de, e... é o cara do o BBA é... lá, etc e tal. Análise então assim, clube, eu falei, então. pô, aqui você vai ter um cara que não vai deixar de, de, de cumprir a questão financeira, mas você tem um cara, o presidente é só o diretor de futebol que montou o time de 2010, 2011 Cara, e é, e é aquela coisa... É... Ele começou bem, tá? Começou. Ele começou bem porque... Mais ou todo menos, Todo mês... Né? Não, mas todo mês ele fazia uma apresentação. Uma live, live, não era? Não e não era aqui. só pra conselheiro, não, mano. Era live é, pública, é, mostrando... É. O, em PowerPoint, o cara fazia coisa de empresa é, mesmo. Coisa é. de gestor de empresa. É. Ó, gente, estamos negociando essas dívidas aqui, a gente pagou tal coisa, outra aqui a gente resolveu, agora a gente vai pagar em mais vezes, abateu juros, não sei o quê, explicando. É Falei, mano, é isso que eu quero. Eu entendo que eu vou sofrer em campo, mas é, a gente olhou pro Bandeira de Melo, né? Que foi o exemplo que ele deu muitas vezes. Bandeira de Melo entrou pra arrumar a casa. Beleza. A gente entende que vai sofrer um, dois anos aí. Vai ser complicado. E ele alimentou isso. Ele prometeu alimentou que 23 seria, seria, seria então, um. Né, então assim, ele fomentou isso aqui e ele começou falando. Quando ele contratou o Roland, eu falei, mano, é isso aí. É. Essa é a visão que a gente tem de técnico é o estilo de um técnico que Joga busca frente, bu né? jogar bola. É, é isso, né? e a gente não tá nem falando de ser ofensivo ou defensivo, jogar bola. É. E, ele, e a diretoria chega pro Roland e fala assim: ó, oh, pode usar os moleques à vontade. Usa o estadual pra, pra laboratório. laboratório. <laughs> Aí ele lança Kaique, ele bota o Anjo o anjo, faz gol na Libertadores com 16 anos, cara. Uhum. Tinha acabado de fazer 16 anos. Bota o... Vai lançando o menino, Pirani e tal, o Maltos o Maltos. faz Gol na Libertadores e tal. Sim. E vai lançando o menino. Aí eu começar a patinar no Paulistão que era óbvio porque eles eu sentir o impacto, mas você já viu alguma coisa ali do nada? Tem aquela manifestação que vai na porta do hotel do cara, começa a atacar rojão, fala o Libertadores de Obrigação, uma coisa que eu nunca vi de verdade no Santos, é. eu nunca vi. Falei mano não é possível, o que que tá acontecendo cara? Aí hoje você vê, cara engraçado, Cadê Cadê soltar Soltaram fogos na, na casa do Holan. Você tem alguma informação que em três anos soltaram fogos na casa do Rueda? Não, marcaram uma, hora, marcaram uma agora. Marcaram uma agora. o Pérez, com, inclusive. Custou de perto pra cair. Então, a segunda divisão é que não vai ter nada. Mas do pressão. Pérez foram também, justificável, né? Que o Pérez. O é. Santos é. é impossível, hein? Sim, sim, sim. É caralho. inastentável. Mas, enfim, é. assim, o Pérez. Você vê que o Pérez com a grana. O Pérez ganhou 45 milhões de euros do Rodrigo e enfiou é. na, na bunda, é. né? Não dá pra é. falar, não. é faria, mas é. pelo menos contratar jogador ali atrás. Sim, sim. E você não pode falar do cara. Ele contratou jogador sem dinheiro, né? É, ele, hum. ele que trouxe o Ele contou o time de 2019. Ele que troca o David Braz pelo Marinho. Ele que troca. Ele é. faz um baita do negócio ali. Né? É. Então, assim, Traz o Luan Pérez quando ninguém se A impressão que eu tenho do Ruelo, é que ele se perdeu. Véio. Então, assim, Como eu acho que o um começou. Com de Belo com aquela ideia de não, vamos e sofrer. E gastou muito dinheiro, tá, cara? Vamos sofrer aqui, mas vamos ter gastou um time Botafogo, Pra não cair. É. E, e aí, quando vem a realidade Quinta do Quinta folha do Brasil, cara. É a do Santos. Mas é, mas é porque, cara, ele nunca teve um projeto esportivo. Ele, não, nunca, ele, ele, pensa. Tent, ele tentou gerir o Santos como uma empresa normal. Mas o, o, o futebol, cara, toda quarta e domingo, uma coisa pode acontecer diferente daquilo da matemática que tá no PowerPoint é ali, assim. cara. Então você tem que ter que entender. Tem que ter mas, plano B. Mas e eu sempre você... falo: use exemplo de que funciona. Você não precisa copiar o Flamengo, mano. Olha para fora. Olha o Dependente Del Vale. Olha hum. o Brighton, cara. Vai, o Brighton, lá Clube do Scout, Vai lá ver o que os caras estão fazendo. Olha o que o Brighton, o Brighton fez com o acabou Moisés Caicedo, mano. Acabou de levar um de euros. moleque do Boca aí que falam que é... Velho, que é ó, olha o que ele fez com o Moisés Caicedo. Comprou por 5 milhões de euros. Vendeu por 133 Uhum. É a maior transferência da história da Premier League. Tudo bem tanto, que tá aí, que o, nada, Tanto cara. que o Del Valle ganhou mais agora do que... 29 milhões de euros. 20, porque o Del Valle reservou 20% de uma venda futura, cara. E aí, cara, eu falo dessa parte. E eu não falo só por causa do Santos. Eu, falo, eu falei do São Paulo. O São Paulo também teve problemas financeiros. Ainda tem. tem. Ainda tem. Muito graves. É que o campo tá respondendo melhor. Agora, né? Tá, mas assim, com, com Dorival, quando o Dorival chegou, eu, eu falei. Eu falei, mano, não tô falando que o São Paulo vai ser campeão. Só que o São Paulo vai entrar um técnico que ajeita a casa. É isso. E joga futebol, mano. É, porque é. o Dorival então, tem, tem. É um técnico consciente. Sabe é? por que, que o Dorival não voltou Ei, pro Santos? Mas... Você sabe? Sei, porque o Rueda é preso, é, tem um pé atrás com ele por aquela questão do cunhado, não é isso? Por causa da contratação cara, disso, do e do, do Donizete. É, que o, o Dorival pediu no do Uma cagada do Dorival gigantesca, né? É. Porque pegou um cara de 35 anos, fez três anos de contrato no Santos. Ah. E o empresário do Donizete era cunhado do Dorival. E uh! o Rueda estava no comitê de gestão. Só Nossa. que a gente critica, por quê? Porque a ética do Andrés Rueda ela é volúvel, mano. É. Ele se ofendeu quando. É, o time que o Cristaldo tava era o Taderis. Não, era o Huracan. Huracan. Quando o Huracan começou a fazer exigências demais no caso do Cristaldo. Cristaldo que hoje tá no Grêmio. No Grêmio. Tá no Grêmio. E a gente falando, mano, contrata, velho. Faz o um negócio. Aí aqui é Santos, não nos rebaixamos para ninguém. Aí foi lá, correu pra contratar o Carabajal. cara barral. cristal o Cristaldo há relatos que o Cristaldo ligou chorando pro é, presidente. Não, a ciência. gente não admite esse tipo de coisa aqui. Beleza, tá bom. Mas aí foi lá correndo, contratou o cara no desespero, pagou caro pra caramba. 8 milhões de reais no cara Pagou mais que... caro do que a saída do Pituca, é. por exemplo, que não era para ter saído, mas ele precisava do dinheiro, enfim. Né? Contratou o Carabal correndo, hoje tá escanteado no Vasco, o Santos não quer de volta, tá com. É um problema, né? Sim. Eu nem acho ele tão ruim assim, Também mas não. enfim. Foi contratado no desespero. É. Aí, meses depois, ele vai e traz o Lucas Lima de volta. Que ética você tem, mano? É. Mas é o que Lucas Lima eu... cuspiu. Eu nem tô falando que o Lucas Lima não tá se esforçando. Não, eu gosto. até porque ele tá correndo, mano. Tá, então assim, mas assim... ele, ele não prô, se arrepende do que ele prô, fez... Prô, então, é, ele aloprou o Santos. Ele fez a mesma coisa que ele fez com o Palmeiras. Sim, cara. Ele o time. Sim. É. Né? Ele zoava o Palmeiras caralho cara Eu falei na época falei, Palmeiras vocês estão fazendo um erro é, Em contratar eu, eu esse cara contra caramba, Porque também. ele criticou de vocês Se fosse o São Paulo contratando Eu ia falar beleza mano. Cara é... tem um, um, um estudo aí é, Que diz que Mais ou menos foi 60 milhões o Palmeiras gastou no combo Lucas Lima, Sim, assim. E agora o Santos Tem tá, né? no... que contratar o Alexis Sancho, no... Porque vai ser 50 milhões a, a operação mais 30 no Mendonça tá tudo certo. Nossa. Porra, mano. É isso cara. sabe é isso cara, que é me incomoda, roteiro de O que eu falo é, de cair, qual que é, é a gestão em si? Porque assim, o R não, agora não deixou ac... de contratar. Agora acabou a gestão, agora é desespero. Não, Ele não deixou de contratar, e não deixou de contratar caro. Entendeu? O Joaquim e custou 16 milhões de é, reais. Ele pagou 12 milhões de reais no João Lucas. Ele pagou 15 milhões de reais no Natan. Caramatan, o Nathan, que uh, já foi Joaquim, Joaquim tava bem, não tava. Tava, mas. Não, mas, Uf, mas eu acho que o Joaquim boca. é aquele zagueiro que ele precisa de um cara graúdo do lado. E aí ele rende, tipo o Alex com, com o André Luiz. Quando jogava Alex e André Luiz era uma dupla foda. É igual os caras que Quando jogava joga... André Luiz e o Preto junto, era o André Luiz e a mal pra caramba. É Igual os caras que jogam o Gustavo Gomes. Todos ficam é o um zagueiro que arruma a zaga. Todos com né? bons, ué. Entendeu? Concordo. É aqueles Joga o Luan do lado do Gustavo Gomes? Beleza. Fica joga o Murilo do lado? Bolso. Beleza. Agora joga o Murilo e o Luan junto. Vai ter um. Vai ter <laughs> problema. É, exato. Né? E o Santos anunciou hoje a contratação do Tomás, Tomás Rincon. Rincon, que tava na Sampdoria. Caiu com a Sampdoria. Sim. Mas, Mas não é um acho que isso é, é um, um jogo, tá? É um é, jogador não, interessante. É um jogador que tem a, os últimos anos de carreira, todos no, na Série A do futebol italiano, Sim. passou pela Ótimo Juventus. Ótimo, passou. Saída de bola. Uma, uma, não tenho a menor dúvida de que ele vai ser titular desse time, Sim. porque. Eu o então, de Fernandes, inclusive né? Inclusive, eu fui tá. ver os números de cartões dele em 32 jogos que ele fez, ele tomou oito cartões amarelos. Não, o, ele é bate pouco. O Lucas Fernandes, acho que ele tem mais cartões amarelos do que jogos. O Rodrigo Fernandes? É, não é possível, né? Cara? Não, não, ele que... é o cartãozinho de lei, né? Ele se joga, né, cara? Fraco, futebol. Bola no pé não tem, né? Mas cara? é o que eu falo de gestão <laughs> de elenco, é essa parada. Você olha pro elenco e você. Por isso que eu não era a favor do Turra e não sou a favor do Aguirre. Não porque eu acho eles péssimos, mas é porque eu acho que o estilo deles não casa com o elenco que o Santos tem. Eu falo, tipo, ah, não, é terra arrasada. Porque você olha pro elenco, você vê que tem jogadores interessantes. Não tô falando que vai ser campeão. Porque tem jogadores que tem talento. Mano. Você fala, um o esquema ali dá O João Paulo é um baita de um goleiro. Sim, ele é. Um dos melhores né? do Brasil. O Basso, que chegou agora, ele Bom foi eleito um dos melhores zagueiros do Campeonato Português. Ah, por que, que o esporte, que o, o Porto e o Benfica não contrataram? Mas não pode botar o cara na esquerda igual, é, exato. Um gol o que fez. fez. Mas é. assim, por que que não foi contratado? E tem uma explicação. Porque não é um zagueiro de 26 anos e os, os clubes portugueses, Contratou se o cara lógico, não é, é muito jovem, ele tem que ser o cara que vai ser o titular incontestável por resolver. anos. É. E nos times já tem esse cara. Então é. eles não vão contratar. Acabou, abriu o sedente né, dele vir pro futebol brasileiro. Ponto. Mas é um bom zagueiro. Bom zagueiro. Tá? O né? é... que mais? O Dodd é um bom jogador. Tá mal, mas tá é um jogador mal. razoável, legal, é. dá para jogar bem, sempre foi bem. O Nonato é um bom jogador que jogou muito bem no Fluminense. Sim. É, é, é jogador de Diniz também, né? Só é. jogou bem na mão do Diniz. É, é. mas assim. O Casimiro tem talento, embora eu não acho que resolva o problema. O Marcos Leonardo é um baita no um atacante. O Dodô, lateral esquerdo, não é horroroso. Não é horroroso. Eu prefiro o Kevson, mas enfim. Né? Você prefere? Mas prefiro. Acho que o Kevson. E eu... depois eu falo de tática aqui, mas uhum. enfim. Existem jogadores no elenco que te oferecem condições para que você jogue mais do que você joga. Uhum. Aí você contrata um técnico que prioriza sentar a bunda na defesa e ficar esperando o contra-ataque. Aí você me põe o soteudo em campo e você bota ele pra marcar a lateral e jogar a 70 metros longe do gol. O Marcos Leonardo fica isolado na frente e toda a bola para ele é uma bicuda para cima que ele tem que disputar com dois zagueiros de 1,90m é assim e que 1,75m. É isso, aí, aí o cara que só tem raiva ele olha pro jogo e fala assim. Ah, também, não ganha uma, só cai. Toda hora é trombadinha, fica... Isso não é porque ele quer. Isso aqui é o técnico mandando. Meu irmão, você dominou a bola, dá as costas pro zagueiro que ele vai matar a falta em você e a gente vai lá com o time pra frente. Porque o teudo e, sei lá, era o Ângelo, jogava a 70 metros longe do gol, mano. Não tem velocista que joga a 70 metros longe do gol e vai resolver jogo toda hora. O time grita. Gente, a gente precisa jogar mais perto do gol. Não tô falando de ser ofensivo. Você uhum. pode ser defensivo... Uma estratégia de contra-ataque, como o Cuca fazia, por exemplo. E atacar Sim. em bloco, né? Ataque em bloco, é, é Não. exato. O Santos vai para o ataque, você pode assistir e presta atenção: vai para o ataque, tem quatro caras. É isso, é, é Os mano. dois que nova, né? tem O Marcos Leonardo e o Lucas Lima chegando ali. É. Mas eles já estão cansados, porque quê? Toda jogada eles estão grudados na área defensiva e tem que sair correndo para construir com o Marcos Leonardo. Ele fica isolado o tempo inteiro. Tanto é. que, dos últimos nove chutes do Marcos Leonardo, ele fez seis gols, velho. É isso. O aproveitamento dele é muito alto, só que o time chuta pouco, o time cria pouco. É o time que menos finaliza no campeonato é, do campeonato do É, o time cria pouco para um dos principais atacantes do futebol brasileiro. Se o Marcos Leonardo jogasse no Botafogo, se ele jogasse no Atlético Paranaense, se ele jogasse no Flamengo, ele teria gols de artilheiro do campeonato. É fato, eu não tô criando coisa e falando... É, é, é só ver o é desempenho dele na seleção é. sub-20 lá, que ele pega os caras... Não é porque... Meu, tipo, se o Marcos Leonardo jogasse no lugar do Rony, meu irmão, você ia falar, esse cara é craque. Crack, eu não Porque sei a isso. bola chega, o Flaco Sim. aproveita a chances não aproveita? Boa, o Marcos Mônica. Leonardo é bem melhor do que o Flaco. A grande crítica no Palmeiras é que o é. Abel tem insistido mais com o Rony, que tem um aproveitamento pior do que o Flaco, que precisa de menos minutos pra gol então, o... Mas assim, o Rony ainda vai lá, o móvel, é um centroavante imóvel, né? sai pra criar jogo. É, mas não tá tão mas bem é o o Marcos é um centroavante, é um 9 que aproveita as chances criadas. Só que ele não é Sempre um centroavante bom, construtor, Sim, que era o David, é, que era o caiu Jorge. O Caio Jorge, o David, são os centroavantes construtores. O cara que, é que aparece que, é o que aparece que pra é... criar jogadas. Que é o cara que eu gosto mais. É o Exato. tipo de jogador que eu gosto mais. Tanto que eu, eu tava falando assim, o Santos grita para jogar David e Marcos Leonardo juntos. É. Porque o David vai fazer o segundo atacante. Ele vai buscar a bola e vai é. entregar pro Marcos e vai aproveitar também. Mas aí que eu falo que a mente é pequena de, é, de quem contrata um treinador, e treinador. De... Ai, é 4-3-3. Vamos é. transar com 4-3-3 pra sempre. <laughs> e o Mendonça vai livre, deu, acerta uma jogada e ninguém tira o cara do É, mas assim, campo. o Mendonça também, não sou fã, acho um jogador médio pra fraco, mas é um jogador que precisa estar perto da área. Porque Sim. quando ele está perto da área, ele aproveita a chance. Mas quando que o Ele aparece mas no espaço mas vazio Mas quando que o Mendonça. Por que, que o Mendoza foi contratado? Porque ele fez 20 gols do ano lá no Ceará, não foi isso? Sim. E onde que ele jogou no Ceará? Ele não jogou segundo de segunda. ele jogou de segunda que ele jogou centralizado, Ele não tem cara. nada de speed, ele já Exatamente. faz tempo. Exatamente, cara. E, e os caras contrataram, nunca colocaram ele para jogar nessa posição. E aí não. eu falo, cara, não é, é possível. É eu, que eu sei que o presidente do Santos assiste o meu canal, tá? Eu sei, ele assiste. Quem? O presidente do Santos. Ah, é? Ele já repetiu várias frases minhas em entrevista, cara. É, Quando mano. eu falo, não, é terra arrasada, ele repetia, adorava. Só que agora eu pego no pé, né? Agora ele não fala mais, mas enfim e aí, cara, eu falei, não é possível que eu tô vendo isso, uma porrada de gente vê isso, a gente explica, a gente mostra a didática. Mano, eu desenhei. Num caderno, a tática do Paulo Turro, eu expliquei. Ele fala que é 4-4-2, mas é 4-3-3, tá, gente? E mostrei no campo. O Lucas Lima é ponta direita no Paulo Turro, tá? Sim. Ele não é, ta... ele não é meia, ele, ele é não ponta direita. É o fato de você usar um cara que tem características de meia. O que torna o técnico mais burro ainda, é, tá ligado? Como... É porque o Lucas Lima não marca ninguém, não é. consegue. Não voltar. tem que marcar, velho. É isso. Não tem velocidade pra. pra, pra Quando recuperar. você bota três volantes, pra que, que você precisa de ponta assinando o lateral? Você já, já tem os volantes para abrir o jogo para pra segurar um, o lateral do adversário. Exato, pra é que você precisa de três linhas de marcação? E aí, mano? sabe o que que parece, cara? Assim, como o Carilli salvou o Santos do rebaixamento naquele ano, cara? É zagueiro, cara, né? cara você Com... deu um então, diagnóstico melhor que o o Lucas né? Exato, parece que tipo assim a receita é, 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 é você se defender e jogar como um time pequeno, porque é isso que salva um time do. Você se defender primeiro, cuidada. Só que aí a galera, é isso que você falou, a galera, se esquece que o Carilli meteu três zagueiros, que o Lucas Sim. Braga era lá, ala esquerdo com o Carilli, que era linha de cinco, que o. Que. Quando, como ele jogava com três zagueiros, ele abriu mão de um volante de marcação. Os volantes do Santos era Felipe Dantas e Anocelo. E o time que o Carilli tinha era Dois... bem pior, tá? Bem pior. Ô, tinha Tardelli para resolver jogo, o Tardelli com 36 anos, com todo o respeito, foi um é... grande jogador, mas já estava em fim de carreira. O Marcos né? Guilherme, cara, que jogava em tudo quanto era função. Era, era... E era ruim todos. Era ruim e sabe quem resolvia jogo, cara? Ângelo e Marcos Leonardo. Ângelo e Marcos Leonardo. E a pessoa critica o Ângelo e assim, eu falo, mano, você tá, tá com uma raiva porque ele faz poucos gols. E eu concordo, ele faz poucos gols. Ele chuta pouco, ele chuta fofo, mas é culpa do time, da diretoria, do Cuca, que subiu ele com 15 anos de idade, matou a base do cara. Porque é. essas coisas, você matura dos... Do... Bom, é. o cara subiu com 15, ele teria mais cinco anos... De base, pelo menos mais tá três, apurado. né? Pelo menos mais pelo três. Subiu com três. 17, é? Né? O Marcos subiu com 17. Uhum. Tem deficiência. O David normal. subiu com 17. É, então assim, você tirou pelo menos dois, três anos de base de um cara que é hiper talentoso e já mostrou no Chelsea que era bom, né? Sim. Com um time arrumadinho. primeiro jogo ele já meteu uma ideia. Não, empiada, um time arrumadinho, com o ataque chegando, olha quantas chances o cara cria. Sim. Entendeu? Sim. Só que a jogada do Santos com o Carilli e depois era o Ângelo pegar a bola, conseguir uns dribles e dar a bola para o Marcos Donato tentar finalizar. Só. Você destruiu o, o, o que o Rueda fez, e para mim é o que pesa mais, ele destruiu o potencial desses jogadores e de ganho do Santos. Não É, é inconcebível na minha cabeça o David sair por 20 milhões de euros e ele achar um baita do negócio, mano. É inconcebível, mano. Sem dúvida. Um time melhor arrumado ah. sairia por mais. O Marcos Leonardo sendo vendido por 18 milhões de euros é um crime pro, pro clube, cara. O Matheus França tá saindo por 25 do Flamengo, ele é reserva. O Marcos Leonardo tem 50 gols como profissional. O... Ele acabou é. de fazer 20 o anos O Giovanni no Palmeiras saiu por 45. Pô, o Giovanni foi 9 milhões de euros, foi uma bosta é, também, é... tá ligado? Mas assim, é, eu não sei porque que a Leila fez também, ainda não consigo entender, mas tem o um mais-valia lá, que ele pode ganhar muito Sim, mais ainda pra é, Europa, é, né? Eu e tenho, tal. Né? Né? Então, assim. é com eu, o time, lá. mas o Santos sempre foi um clube conhecido por de, vender bem seus jogadores, seus ativos. E o Rueda conseguiu destruir isso. É o que me pega muito mais. E a promessa de campanha dele. Não vendo jogador destaque da base sem antes de dar retorno técnico. O David jogou seis partidas pelo Santos, cara. Seis. E dessas seis decidiu, e das, vai jogar qu das fora, quatro tá? vitórias que o Santos tem, ele decidiu dois jogos. Contra o Bahia Sim. e contra o Vasco. E depois não jogou mais e a gente não entende porque que ele não é. jogou mais. O Mezenha entrou mais em campo do que o David, cara. Ele, eles iam rebaixar o cara para subir 20 de novo, mano. Não faz sentido, cara. Não faz sentido. Então assim, tenho muita raiva e eu cobro justamente porque eu votei. E as pessoas falam, ah, você votou, então você tem que... Não. Não, eu achei. no trabalho então, fui cara. enganado, e a gente cobra de quem a gente deu o um voto de confiança. É, eu, é assim na política, é assim. É assim em casa, velho. Assim no condomínio, tá ligado? Você cobra de quem você é. deu o seu voto de confiança. É. Se você é traído por quem você deu o seu voto de confiança, é dele que você O, tem que, me, o que me parece Exato. é que assim, como ele começou com o Olam, partiu pro Diniz, e aí meio que a solução se apresentou com um cara um perfil mais retranqueiro, que foi o Carilli. Entregou elencos ruins é, nas mãos Ele, caras que ele, ele começou, ter ele começou ele. a acreditar nessa escola gaúcha de futebol. De futebol aí, Sim. cara. Porque, querendo ou não, o Aguirre é o, é o estrangeiro mais gaúcho que tem aí no futebol não, brasileiro. O Uruguai é conhecido. Vai jogar exatamente do mesmo é. Por isso que, assim, no, no dia... Ainda que o Aguirre tem um 4-4-2 ali que usa mesmo. Cara, ainda, cara, que, usa. ainda que o Aguirre seja técnico, o Paulo Turra não é técnico, uhum. é, e ainda que eu ache o Aguirre melhor que o Odair, do dia que foi anunciada a contratação, tava, a gente tava ali entre o Rogério entre o, o menino do que era do Agua Santa no Juventude fazendo Carpinho, uma baita série B uma que, um joga Carpini, pra, que joga com a bola que joga com a bola que era um cara que assim eu, eu sei que é difícil aceitação porque pouca gente conhece mas, mas eu preferia mas também eu, gost, eu gostava mais no dia que sai eu tava na praia uhum. cara com a, com a senhora a futebol teco, ela saiu cara, o cara fez eu, eu, na areia, eu, eu fiquei eu fiquei dei... dei... eu falei caímos mandei mensagem tem o, um menino do Alambrado Santista o Vitor Sales que é brotherzaço... Eu troco muito ideia com ele por WhatsApp, eu falei, caímos. Contratou o Aguirre, eu falei, caímos. O, porque o... não é porque o Aguirre é ruim, mas é porque, mais uma vez, a gente vai jogar como a gente jogou contra o Fortaleza. Ele dando o não... bico pra frente, e o atacante disputando bola lá na frente. Não tem, foi não tem construção. Coitado, coitado do Furt. Não Furti. tem construção. Ele foi contratado para isso. É isso. Pra escorar a bola pra atacante. É isso. Só que mesmo você escorando a bola... Pra... Alguém tem que estar lá pra receber no, a bola. No primeiro turno, o Santos não tem nenhuma vitória de ninguém que está acima do 14º lugar no Campeonato Brasileiro. É um absurdo. Então, assim, é preciso de uma reinvenção total. Entendeu? Entendeu? Então, assim, é aquela coisa da torcida abraçar mesmo, jogar pelo time, como o São Paulino fez... Com aquela época do Hernanes ali, que o Hernanes volta e resolve pro São é, Paulo, o né? Santos mas é fez, a torcida cara. Que, que abraçou. O Santos tem algum jogador que vai salvar? Mas é o construtor, né? Mas aí tem que, tem que trazer agora, cara. Tem o Roberto Pereira negociando, tem não, o Alex só, Sanches aí. Agora é hora do sacrifício. O é, Alex Sanches tra... tá caro? Contrata, meu irmão. É. Se vira. Se o cara tem, fizer, tem gol aí que pode salvar, né? Não, agora o o Alex chegou Sanches, é. Ele vem de uma temporada muito boa, como o segundo atacante, né? Sim. Né, não temporada. é ponta hein? os cara nem não isso. já não é ponta ele joga de ponta mas é, na é ponta faz tempo é isso ele jogou como um segundo atacante ele fez se não me engano gols gols deu 12 assistências no Olympique de mais é. cara então assim, é um time bom competitivo numa liga razoavelmente forte tirando o PSG né que uhum. é muito acima dos outros mas ele fez uma temporada muito boa é que a gestão do Olympique mudou é, e aí sim, eles sim. quiseram fazer o, o pitão para outras né saiu o Paixão mais jovens jogadores mais jovens era outro que eu queria no Santos fácil não não e como é que como é que assim o Paiê aí dando sopa, os caras nem procuraram. Sabe cara. quem eu falei pra. Eu falei do André Aê. O, o, o Ayu lá do. É, do Ganês. Do Ganês. Jogaram O Paiê AB de Pelé. Olha a relação o que marketing. você pode construir, Marketing. O Paiê é um. O foda. é foda. Cara... Mas ele é reserva Nottingham Forest, meu irmão. Se você pegar essa realidade. Tá bom. O cara era. O Scarpa, então não presta, né? tá? Então, é o melhor o jogador Pedro, do brasileiro. O Pedro não jogou na Europa, né? E vem aqui a artilharia toda. Gabi o Gabigol explica. fez um gol na Europa. Uhum. Tá aqui. Você pegar essa realidade. Ah, o ele é era quarto zagueiro do Pô, Milo, ele, pô o Aie foi reserva na última temporada. Ele é titular dos times dele há muitos anos. Pô, eu não tô falando que ele é o novo Pelé. Ele vai, é o craque. Mas no futebol brasileiro a tendência a é que o um jogador galera... desse nível é. se sobressaia. A galera Sim. não entende quem joga a quinta divisão do futebol mundial aqui. A galera não entendeu isso ainda. É, cara, ele talvez se sobressaia, talvez é seja um cara interessante. Do mesmo jeito que um Alex Sanchez aqui vai sobrar a tendência é essa, vai. o Soares sobra no Grêmio, cara. É com vai. sem joelho. O Lucas, o primeiro jogo o já Lucas fez um reinventou O Lucas arrebentou o dinâmica pro São Paulo. É. E era um o, reserva. o próprio Rames entrou super bem. No era um jogo. cara reserva escanteado no Tottenham, jogando é. no time B no Tottenham. E a gente não fala com desrespeito ao cara, porque se ele fosse importante, os caras renovavam o contrato dele, mano, com certeza. É. Né? E não é. quer dizer que o cara não tem talento ou que ele não possa jogar mais e tal. Mas é, é, é que as pessoas se descolam da realidade, como se a realidade fosse a liga dos campeões de todo mundo. É. Não é, mano. Não, é, não, não é. é. Até acho que o Mariano diz que eu acho horroroso. No Brasil ele ia fazer um caldo aqui, mano. O Real Madrid lá. O... É o reserva, o né? o novo tá ligado, Cristiano Ronaldo. Tá ligado, do tá ligado, tá ligado, tá ligado. Então assim, entendeu? É. Mas você acha que cai ou não cai? Sinceramente hoje. Analiso friamente. Começando é é primeiro turno, segundo turno. Acho que cai. A tendência é que caia. Pode ser que não caia. E eu falei, na primeira vez que eu falei de rebaixamento, tava em 13º. Falei, joga como rebaixado, se mostra como rebaixado, a diretoria apequena o clube toda vez que se manifesta publicamente, é impressionante isso, como eles apequenam o clube, como fala que tem problema, como fala que não tem dinheiro. Mano, você vai publicamente e fala, não tem dinheiro para nada. Quem que caralhos vai vir aqui na tua casa e vai falar assim, pô, vou pagar aqui 50 milhões de dinheiro do seu ativo. Você não tem dinheiro? Toma 5 reais, velho. É você vai publicamente você trucida a imagem do seu clube todas as vezes que você se manifesta? Mano, eu não sei, cara, de verdade. Eu já me coloquei à disposição. Falei, mano, estou aberto, eu não pedi dinheiro. Estou aberto com ideias, com conversa. Eu tenho certeza que eu conheço pessoas que estão dispostas a fazer o mesmo do que eu. Pra gente, pelo menos, dar um choque de realidade, de, de passar no hall público, tá ligado? Uma Rede social. Qualquer coisa. Comunicação na área. Comunicação, é comunicação interna, parece que não tem, cara. E assim, eu não tô falando beabá, porque o que o Santos passou hoje, o Palmeiras passou. passou. E foi a mesma merda. Foi. Os caras não olham pra própria história, não olham os exemplos mas, dos não, outros. Mas sabe o que é foda? Assim, eu fico pensando pra assim. Pra mim é de proposta, o às o vezes. Ano, o falar. ano 1, um era aquela coisa do trust the process, né? Sim. Né? O Mó ano 2, né? boa parte dele também foi isso. Metade pelo menos Metade fica ali. pelo menos foi isso. Ficava assim, gente, a gente tá segurando agora as contas, mas, cara, daqui a pouco. As coisas vão melhorar, porque ele mesmo falava isso: 23 a gente vai ter um respiro Sabe muito foi grande. Topim mim? Financeiro. Renovação do Camacho. Na hora que ele renovou o Camacho falou: ele é um jogador barato, que ele não nos ouça quão barato ele é. é eu falei, eu te, Bano, Temos um fã do Camacho puta aqui. No, como é. esse cara mete essa? Ele rebaixou o próprio jogador, né? Ele ofendeu o Camacho é. E assim, hum, nada, não gosto do Camacho, é um jogador extremamente limitado e tal. É. Mas pô, foi uma ofensa pessoal ao Guilherme, que é o cara, né? Que é o Camacho. É. Pô, o cara vai publicamente desdenha de você. Mas, assim, você tá bom. Você é ruim, tá bom. Não. É, porque ganha pouco. Nossa, cara. E, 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 e joga isso como se fosse um baita do negócio. Falei, mano, é. já era. Não, e, Tem e, muita rodeu. gente tá falando aqui que se cair, não volta. Vai ser tipo... Ah, não. Vai... Não é assim também. É, Exato, é isso que é isso. É, cara. Quando o Palmeiras caiu, o Paulo Já cara. era. Cara, em 2002, quando caiu, eu fiquei com o cu na mão. Falei, mano. Não, mas assim, já que era, era outra um time série bom, B tá? Era outra Série B. A série Tinha dois só. O Palmeiras que caiu tinha Arcezinho, todo tá no time. É, e era um turno de brasileiro, era, era outro diferente. Tema. Mas Agora, assim, quando caiu em 2012, aí eu falei, mano, puta, fudeu, velho. Esse a gente não sobe, não. Aí montou um timezinho honesto é lá. Que coisa. o Valdivio, o Allan Kardec, é que os caras. Seguraram muda ali, muito e hoje também, Porque o impacto financeiro é muito maior. Muito maior. É, em 2013, eu acho que o Palmeiras não teve isso, né? Não, não teve. Não, então, então, assim, o Santos contratou o Jean Lucas por uma bala por muito tempo. Se cai, corta tudo, né? Como é que você vai pagar esses caras aí? Se não, é. entrar, se não virar SAF, meu irmão, acabou. Aí você tem que é uma reestrutura tó, completa. Por isso que caiu hoje é um problema. Mas não acho que caindo ah, acabou, nunca mais volta. Isso é tipo é gente que gosta de ficar repetindo o discurso mais tá ligado? Mas a, a, na frente aqui você não vê um futuro, né? Eu, o Imediato, que, o assim. que me pega é a falta de perspectiva. Então, exatamente. Você é não a vê. falta de esperança. Que é o que a gente sempre se abraça na né? esperança. E ah, aí, aí, aí no, o, o do, do, do futebol, presidente tá. tentou dar esse tipo de perspectiva falando de é CSI. Sim. Mentiu, né? É. Mentiu. Cortina de fumaça. É... O próprio... A própria questão da arena, que já era pra estar. Assim, se fosse. E aí? E aí? Agora Cadê? saiu, não, agora tá saindo, tá, né? tá Porque... Mano, é, é por isso que eu falo que esse cara me assiste. Porque magicamente eu fiz um vídeo falando, pô. Falei, interessante, né? Não mais falaram do novo... do novo Estado do Santos, que era pra estar sendo construído agora em julho. É, era era é. pra começar a derrubar agora em julho. Vamos jogar ali no, no Carindé e tal. Já tô tudo acertado. Por que, que parou? O que, que aconteceu? Mano, não passou dois dias. Ah, já estamos assinando, agora está tudo certo. Falei, mano. Mas já assinou? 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 Não, agora Vai tá rolar? Liberado, tá, mudom, tá... As coisas, é liberado, mudou um pouco. Assim, eu sei que demora, tem toda a coisa do Palmeiras. É, isso atrasou. Com a w -Torre também que é. atrasou bastante, é. por causa de garantias de pagamento, assim. É. Só que eu te falo, mano. Tem tá todo esse problema aqui. Você se arrepende, como torcedor do Palmeiras, da construção do estádio? Com todos esses problemas que tá passando, você acha não. que foi ruim para o Palmeiras? Não, não, claro que não. E aí que é o meu ponto. É. Ah, tá bom, tem as garantias todas, pode dar problema lá na frente. Ah, mano, por favor, isso para é pra mim a conversa pro boi dormir, tá ligado? Isso aí é só pra falar. Olha, estamos totalmente preocupados com o futuro. Tá preocupado com o futuro, caralho, mano. Eu nem falo muito palavrão, mas puta que pariu. Não, pode falar, <laughs> velho. Puta que pariu, velho. É foda, tá ligado? Porque assim. É... Eu fico. Assim, eu tenho o um lado torcedor, é óbvio. Mas tem um o lado de você, tipo. Você analisa, você olha os outros exemplos e. Você vê e não por ser santista mas você vê a perspectiva de gigantismo que esse clube pode ter e o como ele é tratado a diretoria do Santos em si várias elas tratam o Santos como um clube de bairro mano é. ai ah, é o Santos do mundo é Santos do mundo por quê porra o que vocês fazem para ser Santos do mundo Nossa. nada e outra e não é o bagulho que eu falo para você santista você pega para qualquer torcedor que é racional sem ser desesperado né e fala ah é pequena porque é espelé aquelas merda que todo mundo fala e você pega a gente que gosta de futebol e fala de tamanho de clube estrutura e tal todas essas pessoas que falam do Santos em si mano ninguém entende cara não é possível mano não é possível um time que vendeu tanto que é o time que mais vendeu ativos que mais lucrou com ativos no século ter tantos problemas não é possível, mano. Não faz sentido, cara. Não hum. faz. O dinheiro é do isso, Rodrigo sumir dentro do Santos sumiu. Metade do dinheiro do Rodrigo sumiu do Santos. A gente não sabe o que aconteceu. 22 milhões e meio de euros sumiram dentro do clube. Era a gestão Pérez, né? Uhum. Não vou apontar dedos porque, né? depois eu pago o pato. Uhum. Mas supostamente, algo aconteceu ali dentro. Essa parada da perspectiva que eu falo é o que, que eu. Tinha quando o Palmeiras estava na merda, eu olhava e falava, mano, não vai acontecer nada. Até que teve o um Paulo Nobre, sim, mas aí vê... é a lavoura. É a gente deu sorte. Eu falo, o Palmeiras deve a vida ao Paulo Nobre, porque ele e nem é o maior campeão da, da, da era, né? Não, é um cara, que caiu no colo do mas Galiote, é o cara que deu a perspectiva, de o cara de... que deu estágio, que deu, mano, a gente esperava que o Rueda teria aí. A gente esperava isso do Rueda, não com grana, é. cara, é, mas com gestão, Ah, não, mas. Ó, assim... Não, com você não, eu não, mãe. até porque o próprio Rueda. Isso ele não mentiu. Não, não. Porque ele nunca ele prometeu. grana, tipo o Paulo Nobre. Assim não, ele é não, bilionário. Não é, não é isso. Ele, não, o Paulo Nobre é bilionário. É, né? O Paulo Nobre é o que O Rueda, ele tem o, meu, o, o Rueda. Casquete. O Rueda criou um, um, um projeto do nada. E assim, é todo o mérito dele. Uhum. e Ele vendeu por mais de 100 milhões para o grupo é. Santander. Mas aí que tá. O Rueda é tecnologia. Aí, então, né? ele o Rueda, é, quando ele é, ganha. Ele é inteligente, esse foi o ponto. Mas o Rueda, quando ele é, ganha a eleição? Quando ele paga a dívida do transfer dos pro Kleber Reis. E ele vem trabalhando isso depois, aí depois você vai se informando, vai pegando coisa, e aí você vai em. Vai se empreendendo em política, que eu sempre me afastei muito, nunca quis me envolver. Mas em determinado momento, cara, você quer entender. E aí você começa né, uhum. a se colocar ali dentro. É, é, é nojento, tá ligado? Bom, Mas enfim. Acho que é. É, e aí você começa a entender que ele vem trabalhando isso há muito tempo. E eu, eu sempre eu me incomoda muito mais isso com qualquer quartola de qualquer clube. O cara que vai lá dentro começa a reclamar dos anteriores, se colocando como vítima de uma situação que ele escolheu estar. Ele quis sentar na cadeira de presidente, ele se candidatou para isso, ele quis assumir essa bucha, ele quis. Então, assim, agora ele tá no momento que ele é tão culpado quanto qualquer um. Sim. Ou mais. Ou mais, por isso que para mim ele é o pior presidente. Ele vendeu uma solução e não tá conseguindo cumprir. Ele é o pior presidente, porque... quê? Ele criou uma ideia. Eu vou esperar não... terminar o ano. Mentiu. Se cair ele vai ser o pior. Não, mas. Se não pra mim, cair, já é o pior mesmo se não cair. Você acha? Eu não. Eu acho que se ele não, se ele não, se o Santos não cair, ele conseguiu uma reviravolta lá. Eu acho que hoje o Santos é um clube financeiramente, por mais todos é melhor do que o que ele pegou. Ah, sim. Tem e, uma conversa e... um pouco melhor exato e, e assim bom é um pagador pensar, melhor né? vamos pensar que ele não deveu um mês de salário em carteira para esses Sim. caras em e três toda anos vez de que resolveu ele que teve é. um, um pequeno e, e também tem ele uma repagou. coisa que também tem uma coisa que ele dificilmente vai ser expulso do quadro associativo do Santos porque Sim. ele não cometeu o dolo ah, até porque a tá gestão temerária a né, gente né? viu o, o, o Odilho Ser expulso do Santos, a gente viu o modesto Roma ser expulso Pérez. do Santos e o Pérez ser expulso o do Santos. Também. O Pérez chegou a ser empichado. O, o, rolo, e o, rolo, o rolo com dois meses foi expulso, cara. Não é possível. O rolo, <laughs> o, rolo foi, o rolo foi pego depois num um caso policial negociando com a polícia entorpecência. Ninguém sabe se o cara. Não tô aqui dizendo, O cara, não, foi, não, o cara foi acusado de negociar. Não, ele tava preso até pouco tempo com, atrás, cara. Eu ele teria Ele teria negociado que nome, com, né, com o tráfico. O, o preço daquilo, ó, pegamos aqui, cês, dá quanto pra gente não levar pra. Esse por... caixa É, teria feito, né? A gente teria não sabe, feito. mas enfim. Olha o aí. nome. É, o nome que me pega, né? O Rodo o Rodo. O, exatamente. Então, assim, <laughs> esses são os caras que. Então, assim, pra mim, o, se o Rueda cair, aí eu tenho, não tem tenho uma discussão, mas se não cair, ele não vai, não vai ser o pior. Não, agora acho que ele entra no. Pelo menos no top 5, ele está é. com os caras com os piores. Agora o que eu quero saber, cara. é, é que você perguntou do Gold, nem falei, né? É, então, é isso que eu um, queria saber, tem mano. Tem um aqui hum. pra. Já aproveita e já lê, cara. Do André. Carvalheiro Garcia, ele fala... Fala, Edu, dois Santistas no recita é raridade, hein? Tem mais, mano. Ué, tem mais. Do, o nosso, Maldito nosso grande produtor aqui uhum. tá aqui, ó, com a camisa do peixe. O que acham do Sauditão? O investimento pode bater de frente com as principais ligas da Europa? Um grande abraço. E um tem abraço. um outro aqui. Sou seu fã, Edu, do Carlos Rodrigues. Vocês nunca iam reclamar do Santos depois de ver o Business Cruzeiro. Não, o Business Cruzeiro... Pensa num é preciso... time que negocia mal. <laughs> É isso que eu, por isso que eu gosto de ver a história dos outros, né? Mas o Cruzeiro, querendo ou não, cara, o Cruzeiro passa por um processo de reconstrução. E você não pode tirar o mérito do que o Ronaldo fez ali, mano. Pode errar. Tá um bom, né? Pô, mano. Mas tem gestão, ele né? Ele pegou um time que tava afundado na série B, e Sim. assim, aquela. Sem perspectiva mesmo. Sem perspectiva. O Cruzeiro contratando o jogador sem dinheiro para pagar. O Maicon veio pro Santos porque o Cruzeiro já tinha pra pagar. É. Contratando jogador com salário de Série A para jogar a série B sem grana. Sim. Liberaram o maior da história do o, o Ronaldo chega, tira todo mundo. O Fábio vai embora. O Fábio vai embora, o que é o, maior ídolo, é o maior ídolo do clube, né? Vai do Luxemburgo embora, vai um monte de jogador. O Cruzeiro tinha é contratado Pará sem grana pra pagar, mano. É. Maicon, tá, manda todo mundo embora, reestrutura o clube, contrata um monte de jogador desconhecido, sobe. Tá, querendo ou não, se manter na primeira divisão aí. Nossa, não acho que o Cruzeiro cai. Cara. cara, eu vi o jogo ontem contra o Paulo. E trouxe um bom técnico, tá? Que já foi contado no Santos, que é o Pepa. Joga certinho, velho. Joga direitinho. Certinho. Tem uma defesa, acho que é a segunda melhor do campeonato. Sim. Tem contra-ataque, tem um meio de campo bom. O trabalho do Pepe e é E Quando é o Matheus Pereira se recuperar a lesão, o time que tem. Que aí, ter baita contratação. Matheus Pereira, entendeu? Tem um bom goleiro é o Rafael Cabral, que tem gente que critica, mas eu acho Qual um baita goleiro. Pra mim, é muito melhor que o João Paulo. Pra mim, trocava. No... Assim, o João Paulo por vendido, pra mim, o titular realmente. do Santos, muito ó muito melhor. Muito melhor, muito ah, mais completo. Ah, mas é até da coisa de jogatria também. O, o Rafael é que o Rafael, cara, ele meio que cagou a própria carreira, porque ele aceitou ser reserva do Napoli muito tempo. É. Ele tinha estreado na seleção jogando pra cacete contra, pela seleção brasileira, cara. Ainda como jogador Sim, do Santos. Sim, eu lembro disso. Né? E ele vai pro Napoli com a promessa de ser titular e fica banco. Goleiraço. Muito tempo. Goleiraço. Mas ele, ele joga, joga a segunda divisão na Inglaterra pegando né? muito. Ele tem uma sequência de defesa tipo a do Zete na Libertadores, uh, que é espetacular. O Arru, naquele podcast do Santos, ele foi na cara do João Paulo, perguntar pra ele, qual foi o melhor goleiro que você treinou aqui, de todos? Fábio Costa. Rafael. Rafael. Mano disparado. joga jogar com o pé também, né? Ele é muito bom com o pé. Cara. É, então assim, completo, é um cara. goleiro muito bom. E assim, goleiros falham, mano. É que o é, João né? o Paulo... falhou no jogo do Botafogo. O João Paulo chama mais atenção é, porque então ele faz mais milagre ele é, informático. Ele é mais... É. É. Ele é mais é que o, plástico. O João, cara, cara, mas Paulo o tá goleiro Tafarel goleiro não louca. era plástico, cara. O Tafarel é. foi um dos maiores goleiros da história. Tem, o, o João Paulo é aquele goleiro porra que Ele vai na frente do cara, é. ele vai com a cabeça, ele não tá nem é. aí. E ele faz umas defesas pontuais. Ele é espetacular. O Rafael é mais... Tá bem colocado. Tá bem colocado, tá ligado? Vai ter goleiro. Que achou o Joe um baita goleiro. Que agora é reserva no Inter também. Foi embora, embora que... né? Foi pra Valladolid, né? Graças a Deus, né? Mas pelo menos o Santos vai ganhar um dinheirinho. Mas assim. E, e era pra ser reserva no Inter, cara. O Santos tirou o seu reserva, porque ele queria nível de competição. Trouxe de volta o Vladimir e mandou o Joe pra ser reserva no Inter, mano. É. Enfim. Gestão. Eu acho que se ele tivesse ficado, ele teria em algum momento dessa temporada ganhado agora, a da João Paulo. A galera a do GOAT aí. Os palitos sobre o GOAT. É. O que é o GOAT? É, eu novidade. vi uma entrevista do, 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 do Tabet no Charla no falando que ele criou o GOAT. Mano, e aí. O Edu e o Rafael, eu falei, gente, lógico, já que pontando o dedo, você não vai falar nada, o cara mentiu. Eu falei, gente, vamos entender uma Como coisa. Como é que foi essa história? Eu queria entender. É, é um case, mano. Assim, o Gold. É, primeiro que o nome Gold, a gente começou com o Gold Brasil. Que, na verdade, foi uma criação de um canal de basquete. Da galera uhum. do Gold Brasil, é então, um canal sim, de basquete sim. e tal. Que eu tenho um Instagram grandão. Mais de 200 mil seguidores. O YouTube deles é um pouco menor, acho que tem 30 mil seguidores. Pra quem não sabe, o Gold significa Greatest. greatest of, of time, All Time, né? Tipo, é o tal do Cabrito Isso. lá, né? É, é o Cabrito. E o Gold do Futebol é Pelé, tá, gente? Pode falar aí, MS, <laughs> Bijão Ronaldo. É o Pelé. Não Mas tem contestação. Era o é. <laughs> Mas enfim, a gente criou o Gold pra ser uma linha auxiliar do Futirinhas. Né? Ele era o baita canal, que era um canal que a gente falava de histórias nossas corriqueiras da vida aí e tal. Depois ele falou: pô, vamos mudar a vertente e ficar um canal de futebol para gente pegar as curiosidades que a gente sempre fez aqui no Futirinhas e levar para esse canal para criar uma fundação de novo e ficar só nisso lá. Só curiosidade, só histórias, mesmo que dê poucos views. Uma hora ele pega e aí desanda. Né? Então a gente criou para ter essa fundação. Então a gente descolaria essa curiosidade do Futirinhas, ficar em hard news ali. E fazer isso no Gold. A gente começou a fazer. E o Gold foi crescendo e tal. Quando a gente deixa o Gold para essa nova gestão, tinha 154 mil inscritos. Já no canal, legal. Já tinha plaquinha. Já tinha plaquinha, tá? Eu tava com o Rafael. Tá? Uhum. A plaquinha do Rafael. Beleza. Aí, belo dia. Estou eu com os meus botões, escrevendo, inclusive, pro Gold né? Curiosidades e tal. O Tavis é o Ricardo Taves, ele era é blogueiro do Corinthians no Globo Esporte. É um dos, dos donos do, do Gold agora. Ele falou: cara, eu vou fazer com você o que sempre fizeram comigo. A palavra vale muito mais que o papel assinado para mim. Falei, beleza, então a gente tá conversando no mesmo nível aqui. Para mim vale muito mais. Tá ligado? Se eu te dei uma palavra, meu irmão, pode ter certeza que eu vou honrar com ela. Mesmo seja, não assinei o um papel com você. Uhum. Fui parceiro da Foot Fanatics quatro anos sem nunca ter assinado um contrato, velho. Nunca assinei um contrato com a Futebol e fui parceiro dos caras quatro anos. E eu não fiz propaganda para ninguém. Toda vez que uma proposta eu perguntava para eles. Então, assim, para mim sempre valeu muito mais, tá ligado? Isso é uma coisa que ninguém sabe, né? A gente fala... É, Enfim. De... Aí o Tavis falou, cara, a gente patenteou a marca. A gente criou o canal Gold e tal, a gente patenteou. Só que quando eu fui ver, já tem o canal de vocês, mano. Como é que a gente faz? Se você falar, foda-se, Tavis, se vira, eu quero o Gold é pra mim. Eu vou criar outro canal. Vou criar outra marca. Vou patentear outra marca. E a gente segue assim. Eu falei, cara, de verdade, eu vou fazer com você a mesma postura que o menino do canal de basquete teve comigo. Eu falei, posso usar o nome? Tem problema? Ele falou, só tira o Brasil e bota futebol. Eu falei, tá bom. Aí botei Gold Futebol. Tirei o goat Brasil e botei Golte Futebol. Eu falei, pra mim, eu vou seguir a mesma linha. Pode usar o nome, não tem problema nenhum. É, mas falei, cara, por que, que a gente não trabalha junto, mano? A gente trabalha com você já num programa de Libertadores, né? Tipo, a gente, Conhecimento a gente tem. Que tal a gente trabalhar junto? Ele falou, beleza. Foi num espaço de, sei lá, quatro horas. Eu saí, tipo, a gente tem uma marca igual a tua. Pra tô trabalhando com os caras e eles compraram meu canal. Foi isso. Caralho, velho. Aí eles fizeram uma proposta. Ah, a gente negociou valores uhum. e tal, né? Tipo, valores, tanto que a gente em vez é de começar do zero, agora... Eles entraram com um canal que já gente... tinha um público. Já tinha público, de não teve uma debandada. Ninguém saiu do canal, cara. O que eu achei mais impressionante, porque geralmente uhum. tem, né? Uhum. A gente fez um vídeo no Futebol, Eu falei, vou fazer um vídeo no Futirinhas, vou explicar, né? O Gold agora tá sob nova direção e tal. E agora vai ter. A gente vai trabalhar no Gold. A gente tem um programa lá, Goat Lins, uhum. né? E a gente é comentarista, eu já comentei três jogos já. Comentarista normal, tradicional. Uhum. né então, falo, Nossa, faz piada. Não, meu irmão, assiste o jogo lá. Eu comentei Paysandu e, e Náutico agora, da Série C. Mano, eu, de verdade, com todo respeito. Eu comento tão bem quanto os caras comentam na TV, velho. Eu faço uma eu vi brincadeira. O, eu vi que o Gold comprou Libertadores e pra transmissão pra de fora pra transmissão fora do Brasil, é. né? Por é. favor, gente, não use mecanismos de VPN. Uhum. <laughs> Uhum. Pelo amor de Deus, não faça uhum. isso. Mas enfim. E pro é... Brasil, além da série C, tem o que? Cara, a gente. Agora, GOAT é o a gente, né? Mas não sou eu, né? Eu não uhum. trabalho na direção. Eu tô lá como apresentador e comentarista do canal. Mas, eu, cara, eu acho que eu falo a gente. Mas porque... você parte da parada. Eu né? me sinto parte. E, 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 só para esclarecer a parte do, do, do Tabit, ele falou que ele criou o canal. E ele tá falando não do Gold que eu criei. Uhum. Ele tá falando do Gold estrutura, que uhum. é um, um negócio totalmente diferente do que eu fazia. Claro. Ele poderia ter citado, pô, mas eles criaram lá atrás. Poderia, mas mano, eu não Sério? Não meu objetivo, meu objetivo. Não acho que tem problema nenhum. Eu acho que a criação é deles, a estrutura é deles. É, toda a estrutura do Gold operacional é dos caras, foi eles que pensaram nisso. Isso nunca passou pela minha cabeça. E Como isso é que existiria eu independentemente isso? do seu canal, Exato. Uhum. Né? A única coisa que poderia ter criado o um empecilho deles começarem. Uhum. Falou, mano, muda aí, eu vou ficar com o nome, isso é problema meu uhum. e tal. Não, eu acho que, cara, de verdade, o Tavis e eu, que basicamente foram nós dois, conversamos, né? O Rafael tava fora, eu falei, Rafael, então é isso, tal, você vai conversar com o Tavis, não sei o que, eu ficava assim, né? Então eu fui conversando com o Tavis algumas horas. Basicamente, a gente fez uma limonada, mano. Pô, os limões e uma limonada. A gente foi, acho que foi uma. acabou sendo bom pra todo mundo. Eu acho que eles adicionaram dois caras que. Tem conhecimento pra caramba, com todo respeito, eu acho que a gente é bom, né? A gente tá há muito tempo aí mostrando que a gente conhece do riscado, né? Contrataram duas pessoas muito boas para trabalhar no canal deles, com conhecimento, que produzem conteúdo e eu não fico restrito ao meu programa. Eu dou ideia de um monte de coisa, mano. Claro. Eu converso claro. com o Tavis uma porrada de coisa, né? Que nem vai pro ar. Tipo... E você tem um colega com o Tavis também, não? É. Ah, só conheci o Tablet assim. Só conheci no Media Day, lá pra fazer uhum. as apresentações e tal, só cumprimentei. Uhum. Inclusive eu xingava aí quando era só blog, né? Uhum. Que era o tal do Kibi, né? Exatamente. É, né? louco, é daquela gestão toda e tal. Então, tive muito post do Futirinhas lá dentro do Kibi louco, sem crédito e tal. Mas nem é que tipo, eu nem falo, pô, o, Ta o Tablet foi lá no Futirinhas e pegou meu post. Não, mano, eu acho que é aquela coisa. E a gente já passou muito por isso, né? Pô, tive uma ideia, um leitor. Tive uma ideia de um conteúdo tal, não sei o quê. Ele ficou assim. Você pega, você não vai pô, deixa eu pesquisar na internet quem fez. Claro Depois que... de um tempo eu comecei a fazer isso, falei, ah, é. os caras, várias vezes acontece, ó, oh, tive uma ideia de tal vídeo, você não faz tal coisa, falei, hum, da hora essa ideia, eu comecei a pesquisar as ideias dos outros, é, já vi em canal, já vi no modo carreira soto, já vi, né, no Gustavo Marques, ideias de vídeos que as pessoas mandavam para mim que eu achava interessante, mas eu resolvi por mim, começar a pesquisar para ver se alguém tinha feito. Porque se eu fizer, eu prefiro falar que eu vi ali em tal lugar. Eu faço do meu jeito, falei, ó, oh, mas originalmente tem esse vídeo lá e, no canal do outro. E, tá e uma das coisas que vocês vão comentar também é o Salditão. Exato. Que é, agora tem. Neymar. E agora tem menino nele. Né? É. Já tinha Cristiano, já tem. E eu, um eu falo um bagulho, e Tem gente que se ofende não entende. Eu falei, cara, vamos entender uma coisa. O Neymar, ele engaja pro bem e pro mal. As pessoas amam odiar o Neymar. É. Né? Só que o ódio na internet ele tem uma força motriz muito maior do que o amor. Sim. O cara que tá com raiva, ele quer contar pra todo mundo que é. ele conheceu na vida que ele tem raiva de determinada coisa. O cara ah, que é. gosta, ele vem aqui, pô, da hora, da hora, gostei, sei o quê. Às tá vezes meu amigo. Amigo ele não deixa nem o like. É, <laughs> o cara mas que gosta. assim... <laughs> mas ele gosta. Deixa o like, gente. Pô, tem o, muito o ódio like engaja eu. mais. Uhum. Então eu falei, cara... A, a liga saudita no Gold vai ter uma visibilidade muito monstra. Vai ter. Tá? Por mais que chegue, o cara chegue e fale assim, ai, ai não sei, Para mim isso é... É, é de é graça. Horrível. É de graça. O oh. GOLT é 100% gratuito. No YouTube. No YouTube. Suave. 100% gratuito. Transmissão, cara, de nível de qualquer uma de primeiro escalão. De verdade. Uhum. Tá ligado? Então, assim, já ia ter uma audiência muito monstra. Uhum. Com o Neymar, vai ter o dobro, velho. Você acha que os caras que venderam os direitos se arrependeram nos valores que cobraram? Eu acho que que o cara eles não sabia, né, mesmo, mano? Que é ter o um Neymar. Porque. Imagina, se tem Eu um. Tô produto... falando a nível de Brasil, tá? O uhum. interesse pelo Neymar é uma coisa muito fora do imaginável pra gente. A gente olhando como imprensa e. Você não querendo tem a ou dúvida não... que os direitos do Campeonato Francês vão despencar, cara. Sim. Querendo ou não, cara, existe sim uma raiva de muitos setores da imprensa com o Neymar. Existe. Má vontade, é fato, né? má vontade, tá? E eu não tenho por que lamber Neymar, cara. Eu tô falando tipo, não só eu, eu já falei. O Neymar é o meu jogador favorito de que atua hoje. Não é quem eu acho melhor. É seu ídolo. Ele é meu ídolo como jogador. Ele é meu ídolo. Mas como pessoa, não dá, mano. E eu, eu assim, como é que eu vou tratar uma pessoa que eu não convivo? Meu ídolo de pessoa que eu convivo é minha mãe. Esse é. é meu grande ídolo, né? Porque eu conheço, né? Eu sei a origem. É, né? é a sua. Eu convivo. Eu sei hum. é o caráter. Esse é meu ídolo. Então é o seu critério de idolatria. É. Cara. Agora, como jogador, pô, meu, é meu ídolo. Alguém que fez alguma coisa relevante para muita gente. Ou alguma é coisa muito importante, é, exato, é, né? E outro, querendo ou não, cara, o Instituto do Cara ajuda muita gente. Ai, mas isenta, não sei o quê. Tá bom, isenta, mas se ele não fizer, ele pagaria o imposto. Então é. ele não paga o imposto, mas ajuda muita gente. Porque pra mim é uma coisa interessante, é positivo, eu não acho ruim. Sim. É. Pô, eu acho ruim o Instituto dele. Por que você acha ruim o Instituto Dele? É. Não, não, tá ligado, Só, entendeu? Nem, nem é. Mas, a, Mas assim, a é. pergunta que está na moda, quero te é. fazer. Né? Ele é. deu um passo atrás na carreira? Ele fracassou na carreira aos 31 anos de idade no A tal. gente teve uma discussão, deixou para primeiro. Teve uma discussão, bem uma discussão interessante. que a galera. Alguns membros aqui, discussão de grupo de WhatsApp, né? Uhum. Alguns membros dizem que a, a carreira do. Eu fui contra, tá? É, tá. Do Neymar é pífia é complicado. Eu acho um extremo exagero. O Felipe foi um dos caras que defendeu essa tese. Do é. Pife? É, eu acho que. É porque ele, ele torce pro Palmeiras e não foi jogar no Palmeiras. Não, não, é isso não. Inclusive, tenho fontes que ele acompanha o Verdão aí, torce. Ele acompanha, gente. Uhum, mas, enfim. O cara vou... que torce não para de torcer. É, nunca, velho. então. Ele tem mas... carinho. Tem o um carinho, tem o um carinho. É. Mas depois eu acho que, como que jogador tem... complicado, ele acaba escolhendo outro time depois. Eu claro, acho que é, é isso. Mas deixar de acompanhar, não deve. Não, mas isso daí eu nem, nem ligo do, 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 cor... do coração dele. Mas a questão que eu falei na discussão com a né, rapaziada foi. Pra mim, o, o que considera a carreira do Neymar Piff é a expectativa que ele gerou quando sim. ele surgiu de sim, ser sim. tipo, mano, caralho, que esse maluco é um extraterrestre. Sim. Eu vi ele jogando uma vez no estádio contra o meu time, ele fez dois gols e acabou com o jogo. E você eu, não consegue ter raiva do cara. Eu olhava ele em campo, olhava o meu primo, o meu primo. Caralho, ele flutuou em campo, velho. Puta é. que pariu, um maluco. Ele correndo assim, era um bagulho que eu nunca tinha visto. E mudança de direção dele. É possível, tinha 20 cara. anos, eu olhei e falei, mano, é um fenômeno. E aí. O ascensão dele no Barça e tal, sendo coadjuvante ali, te, tudo bem, teve um papel fundamental na, na Champions como artilheiro sim, e tal, sim, fez gols em todos os mata-matas. E aí depois ele vai para uma liga que não tem relevância nenhuma, que ele não conseguiu jogar a metade dos jogos do PSG, sim. os mais importantes ele nunca esteve, a carreira fora de campo, que é o que eu falo atrapalha dentro assim, de sim. campo, as escolhas de outras pessoas sempre escolhendo por ele, como o pai, por exemplo, uhum. direcionando a carreira dele. fato dele e, não ter com 31 então, anos não ter se descolado dos amigos de infância, do não... cara até tipo, hoje. Você, eu... Você... Um pouco de... eu, eu falei isso no grupo, eu falei, é, você de amadurecimento, cara, né? você pega uma entrevista do Neymar de de 2012 e uma de agora que ele teve com o Cazé. E é a mesma coisa, mano. Mas é o dado não tira de media nada. training que a gente tem. Você não tira nada do cara. Você vê o Cristiano Ronaldo, mesmo com todos os percalços que teve na carreira também, mas falando algumas coisas. Ah, o ele próprio do Master United, mano. O próprio Messi. É. Teve uma entrevista do Messi, ele falando coisas contundentes. Agora o Neymar, que foi esse cara, o terceiro, junto com esses dois monstros, você não pega nada, ninguém mano. Ninguém sabe o que ele pensa. Você não pega nada, você mano. Você percebeu? Se a gente ninguém sabe o que o Neymar é. pensa sobre nada. É o então, tal do mim, media velho, training, pra mim Pra mim, Felipe... Cara, eu o Neymar tem a minha idade, a gente é 31 anos os dois, mano. É o cara que eu falei, cara, esse moleque vai ser o melhor do mundo, mas a gente vai ganhar uma Copa. Teve toda essa expectativa e agora, aos 31 Sim. anos, ele tá indo pro Sauditão para ganhar 2 milhões e 300 mil reais, segundo o GS, soltou hoje por dia, velho. Tipo, foda-se, mano. Acabou a carreira do cara, assim, nesse Sim. sentido competitivo. Pode jogar com os pica lá na Arábia e tal, calar uhum. a boca de todo mundo, destruir, mas... Assim, é o Mundial a pri... em cima do Palmeiras. A priori. <laughs> a priori... É. Quem for jogar na ah, Libertadores... Mas quem jogar lá... na Liga Sul de agora, meu irmão, qualquer time que pegar um time do é, estadual, já esquece. dava o trabalho no, no é, Mundial. Exato. agora Já acabou. o Flamengo, Imagina, o Flamengo, Flamengo perdeu para o Vieto. Para o Vieto. Para o Bichael, tá ligado? É. Agora, velho, a minha opinião é que, porra, vai ser difícil ele ser melhor do mundo jogando no Saúde. Então. Ah, cara, eu entendo, eu compreendo. E eu outra, não, tem que querer te, te cortar. Empívio, o, né? o, o Beckler deu, que é um puta repórter, Sim. mano, ele, ele falou em todas as letras, pô, United não quis, Chelsea não quis, Bayern, Bayern não quis. Não é que não quis o jogador. Os não caras, quis, o, o gol, pacote. O pacote, né? os caras não olhavam pô, 29 jogos. Não, Sim. não vou, não vou. Ó. Aí teve um cara lá que eu nem vi quem, quem foi que, que ridicularizou o Fred Caldeira, que ficou falando. Não, onde já se viu? Você acha que o, ne o Neymar joga no Ciro? É o, o Neymar o, joga tá tranquilo. Blano. Aquele cara que. Não tu tá na área. É, é, acho que o é o Eduardo Semblano. O, é o. O tal do Fui Clear. clear. ridicularizando, Pô, o cara tá no ar-condicionado, o Neymar joga no lugar. Mas eu e... acho que ele não entendeu. Oh, eu acho ah, que. Né? A... O jeito que a informação chegou no, no fui clear, não querendo defender. Até porque não é meu amigo também, é. não conheço. Eu conheci só o Thiago Leifert. Tipo, uhum. No outro aspecto pra Eu conheço o Canedo, que já é, veio não, aqui. o Canedo. Monstro. Mas assim, não querendo defender o fui clear, mas eu... aí eu acho que podia. Ele... E atrás da informação completa do, do Fred, a maneira que o Fred falou, não, é, não foi depreciando sóbrio, o Neymar, entendeu? Totalmente. É, mas assim, são e N pontos. Concordo em partes. Não concordo totalmente. Não acho que é Pífia. Eu acho que a gente pode usar o Pífia pela expectativa gerada. E realmente, quando ele começou e que ele estourou e tal, a gente tinha uma. A mesma coisa do Robinho, tá? É. A gente tinha essa expectativa. E o, tal, Robinho, assim. o Neymar foi até mais, né? O, Robin, o Neymar muito mais jogador muito mais. do que o Robinho foi. Não, mas assim, muito eu vou a expectativa. A expectativa para com o Neymar. E tudo ele... pesa. O Neymar sai do Santos como já o cara da seleção brasileira. Não, né? o Neymar sai do Santos como o top 10 do mundo, é. do mundo. No ranking da, da, da hum. FIFA, mano. É. Jogadores do mundo. É. Tanto que em 2013, eu até fiz esse vídeo ontem, eu gravei ontem. O Neymar foi colocado como o quinto melhor jogador do mundo, como o Santos e Barcelona. Sendo que ele chega no Barcelona em julho, a temporada começa em agosto, e a eleição é em setembro. Ah, falei, mano, mano, em um mês ele não jogou para ser top 5 do mundo. É porque ele jogou no Santos, né? Então, assim, ele é top 5 do mundo como jogador do Santos da seleção brasileira. Em é. 2013, que é o ano de saída dele. E outra, eu falo mais: o único time que ele foi, o cara. O cara foi no Santos, velho. Sim. No, no PSG, ele. E teve muita gente Alex, reduz... mas não foi. O Cavani era mais importante que é. ele. E muita gente reduz essa história dele no Santos como se fosse pouco. Eu acho que não. Mas, não, ó, mas né? na, na Champions que o PSG quase ganha, a, a, ele foi cara do PSG. Sim o cara. Da pandemia. Na pandemia. É. Tanto, sim, que, tanto que na final a galera fala, ah, ele perdeu um gol, mas quem perdeu o gol mesmo foi, foi o Bappé. sim e ele foi o melhor jogador e do ele PSG deu um naquele dia. Bapê, né? Ele, ele deu foi o papo. melhor jogador do PSG naquele dia. Sim, e não Ponto. jogou bem. Foi uma, é. uma partida bem difícil. O Lewandowski jogou nada na final. É. É. Foi uma partida difícil, truncada. Aquela Champions foi totalmente ocasionada ah, Foi é. truncado ah, mas é. assim, o jeito que o Neymar joga aquela, aquela Champions ali, depois a retoma no Super Agosto, foi um absurdo, mano. Foi um absurdo. E a gente fica muito no si, né? Entendeu? Fica muito no si. O, o, o que a gente pode se atentar aos fatos, por exemplo, o Neymar não foi ainda maior no futebol brasileiro pela, por causa da CBF. A CBF atrapalhou o Neymar aqui. Porque ele, joga, ele mandava o Neymar jogar amistoso caça e tirou o Neymar de metade. Cara, o, a CBF, a seleção brasileira, tirou o Neymar de metade do campeonato brasileiro. É, O Santos teria metade. ganhado o Brasileiro com ele. ali. Não, eu não vou falar. Ganharia. Em 2003, tá um dado, tá? é um brigaria. dado. É um dado. 2013, o Santos com o Neymar teve campanha doze. de campeão. Foi 12. 12. É, 13 ele sai no meio do ano. Tá, então 12, o Santos teve campanha de é, campeão com o Neymar. Eles é tem Deus. Neymar, campanha de rebaixado. É. O resultado meio de tabela, porque ficou metade. É, é então isso? assim, cara. Então, o Neymar ainda foi, ganhou a bola ao concurso da placar. É. Acho, acho injusto, nunca, tá? Ninguém Não nunca acho nunca que ninguém nunca essa bola. Só o Pelé, depois de tudo que fez. É. Acho injusto o Neymar ter recebido isso com 20 anos de idade. Mas é porque, credo. mano, não tinha como. Todo ano ia ser bolo de ouro. Os mano. Se a gente der todo ano, ninguém vai ganhar essa então, assim, porra mais, tá ligado? ele ganhou, jogou metade do campeonato, foi eleito o melhor jogador do campeonato. O segundo da história a receber essa honraria. É. Num campeonato que o Santos terminou na décima posição. É, mano. Tá ligado? Assim, eu não vou cravar. O Santos ganharia aquele brasileiro. Vai com ele, ali. Mas estaria tá na briga com, com o Fluminense se, com o Atlético. Eu, eu, eu colocaria. Tá estaria né? na briga. Podia ser terceiro colocado, mas assim, Valeu. o Santos. O Neymar sai também porque o Santos não vai pra Libertadores no ano seguinte. Prejudicado pela, campanha, pela CBF. Sem tá dúvida. ligado? Isso, cara, assim. Ah, mas você acha? Não, eu não acho. Isso é um fato. Eu não tô criando uma narrativa. Como a CBF prejudicou não, o Santos na Libertadores de 2004, 2005, a galera se. O Parreira falou, tô ajudando ainda. Tô ajudando. Nossa. Cara, nossa. Porra, isso aí. Bom, o Barreira é o cara que disse que a CBF é o Brasil que deu certo. É, é o nada, cara que é originou é o nome do Brasil. Exatamente. É, exata... então... Ele ganhou a Copa, obrigado. Mas, é, é mas cara, o, aquele, aquele ano. Quem não se lembra? O Santos empata. Virou? Tá quase não, um podcast é... do Santos aqui. Rodolfo. Perde 3x2, <laughs> se não me engano. Perde 3x2. Com três falhas do Enal lá na Arena da sim, Baixada. Sim. Com o Ricardinho e, e Robinho em campo. Que eles Leo. liberam para aquele jogo. E a Rio simplesmente. Na os volta caras, não joga. Não joga Léo, não joga Ricardinho, hum. não joga. Não, Ricardinho, o Ricardinho, acho Ricardinho que até jogou, joga. Não jogou Robinho Léo, Léo, lado esquerdo do Santos. Sim. Tirou dois Tirou. Dois grandes, e faz. o Santos tinha contratado o Giovanni, que não pôde ser inscrito, porque não se inscrevia entre. No, no meio, né? No do, meio disputa. Da, da disputa. E aí o Santos perde com gol de Luiz Chulapa para o Atlético Paranaense. E, tudo podia, dia, podia não ser campeão. Mas cara, ah, assim, é tudo, é mas, gente, vamos, vamos, combinar. Hoje não acontece. Vamos combinar, isso é um absurdo, cara. Hoje não acontece. É, não e acontece. outra, perdemos o cara para uma Copa das Confederações, sim. que não dava para esperar dava para ter esperado o jogo para preparação da Copa das Confederações, eu webs, sim. Bro. Não, não eu eu lembro da entrevista do Parreira Parreira falou assim: "Eles não sei porque eles estão reclamando, tô ajudando ainda. Tô ajudando, <laughs> tô liberando pro primeiro jogo". <laughs> e outra, outra parada que muita gente não fala e fala que é, é mimimi de torcida, de torcedor, cara. O Ganso, o Neymar foram convocados às vésperas do segundo jogo da, da semifinal da Libertadores contra o Corinthians, com o técnico humano, sendo o Mano Menezes. O coordenador da seleção brasileira naqueles jogos foi o André Sanches. E nenhum jogador do Corinthians foi convocado. Do Corinthians, do Tite. É. Eles voaram correndo para o Brasil dois dias antes do jogo, mano. Ah, mas eu não tenho de. Do, podia... do Pacaembu? É, dá da da volta, dá da volta. Da volta. Mas assim, tudo bem, perdeu o primeiro jogo. A tendência pelos times em campo era que o Corinthians passasse, mas mano. Não tem por que você não ah, ficar você bravo dera, com isso. Dera... Oh, mano, dois e dois ainda, dois. ainda é, o presidente do Santos na época falou que era... achava um absurdo isso acontecer. E o André Santos chamou ele de chorão, mano. Pô, o cara era, pre... o cara era diretor. Por que, que ele não um jogador do Corinthians? Paulinho era selecionável. Por que, que ele não foi convocado? É... Tá ligado? Então assim. São histórias que aconteceram e a gente não pode se reputar é, tipo, é bastidor né, cara? É. A gente não pode Tem ficar puto. Porte, não, não tô dizendo. E assim não tô cravando que o Santos venceria o Corinthians, porque os cara, as, é más, as mais línguas dizem que em 95 o, o Marcio Zen de Freitas pegou um voo com os dirigentes do Botafogo. Então... Ah, isso porque é uma vitória é assim, né? eu, eu não sei se é verdade. O fato é, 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 é. A CBF Giliar, estava é, é. em litígio com o Pelé. Isso é isso. o Pelé tinha reclamado. Isso tudo aconteceu, tá? Isso que eu tô falando agora é fato. O Pelé tinha reclamado da, da má gestão da CBF com relação aos jogos do Santos naquele brasileiro. É, então. E a CBF, Ricardo Teixeira ficou puto com o Pelé e resolveu Gente, punir. Algum, alguma vez na vida de vocês, antes do VAR, alguma vez você já viu um bandeira correr pro meio e o juiz marcar impedimento, puxar ele e marcar? Você já viu isso na sua no velha? peito, bateu peito tô co... Sai o, o gol, juiz. bandeira, corre pro meio, correndo no gol, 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 gol. O juiz não, levanta o braço, pi, impedimento. Isso aconteceu na final, Santos é, 99, 95, Marcos de Freitas. Sim. Mas voltando ao Neymar, né? Nossa, vai ficar, aí o cara coisa. vai parar na Globo depois como comentarista. E estranho. aí é óbvio. E é, e é óbvio que a torcida vai, né? Sim, estranho. Então assim, voltando ao Neymar e. E sua carreira e Pífia. pífia. <laughs> cara, eu não acho que é pífia tá? Eu acho que ele fez coisas grandiosas, ele tira o Brasil. Não tira, ele, ele dá uma medalha de ouro pro Brasil que hoje as pessoas falam que não presta, né? Mas era uma obsessão do, do Brasil ganhar a medalha de ouro na Olimpíada. Sim. Era uma obsessão. Eu lembro como a gente ficou em 96 com a eliminação para diante da Nigéria. Foi como se perdesse uma Copa, velho. O Brasil perde pra Nigéria Mas na Olimpíada. Eu acho que tem muito peso, sabe, Não, velho? eu acho que tem um peso importante, hum. com ele sendo o principal jogador, tá? Hum. Eu acho que faltou pro o Neymar. O ganhou a Copa América, mano. O Neymar não ganhou. Ele foi caçado naquela final contra a Argentina. O Brasil pô, apanhou muito naquele jogo. Muito, tá? Mas Aquela Copa pa. América foi um bizarro de ter, sido, de ter é, acontecido. Mas não faz falta né? também. Não, acho. não, mas assim, não ganhou. Ele não ganhou um título além da Copa das Confederações. Né? Que aí se ele foi pica, pra não, ele foi, jogou muito. Mas era o Neymar do Santos ainda. É. Porque tu não fala, é o Neymar do Barcelona. Copa das Confederações. é o Neymar do Santos, para a Joga a Copa das Confederações e vai para o Barcelona depois. É. Ele não tinha nem estreado pelo Barcelona. O 8 a 0 não tinha nem acontecido ainda. Sim, é, tudo isso é depois para a Copa das Confederações. Mas eu acho que Neymar de Barcelona é um Neymar extremamente eficiente, muito bom. O Neymar que soube ser coadjuvante. Porque, cara, não tem como, velho. Você o tá do... competindo? uma dúvida que eu tenho. Você acha o mestre que... Cristiano é difícil. Você velho. acha que as lesões que ele teve seguidas no Paris Saint-Germain e todas elas foram muito no traumáticas? Corpo ele, tá? Então, elas. Então, essa aqui é a minha pergunta. Você acha que elas são por falta de comprometimento dele com a carreira ou porque ele jogava num campeonato muito violento? Eu acho que é pelo, pelo... pela rigidez e pela violência. Você acha que é a... o não protege as estrelas, é. né? É assim, é, a, a, e a La Liga passou a ter esse problema também recentemente, tá? Então assim, o Neymar não tá lá, não dá para culpar ele, né? É. Então, assim, você não pode culpar o cara por ele ter se lesionado. Mano, o cara não quebrou o dedo do pé porque ele quis, velho. Você pode não gostar do cara, entendo. É de Gostar de alguém é muito pessoal. Agora você falar que ele teve culpa de torcer o tornozelo, que ele teve culpa do cara pisar no tornozelo dele e girar, ou que ele teve culpa de tomar uma entrada dura cara, e quebrar o pé, não porque falo, ele prende a bola. Não falo não. que ele teve culpa, mas no Brasil ele não apanhava tanto quanto na França. No ah, Brasil ele pulava. E aí diziam ele que ele pulava, era Kaicai. Ele era Caicai. Como é que ele sai daqui da Copa de 18? Como é que sai a imagem dele? Aí ah, só é, pula. Baby, baby. Ele evita, não sei o quê. Tudo bem que ele exagere e tal, tá, mas assim. Eu preferia mil vezes o Neymar pulando numa... E não se machucando. Uma eventual dividida, porque aqui ele pularia do que passar o que ele passou ali no, no PSG. Entendeu? Assim, Mas é uma liga que ele não muito pula... violenta. Ele não pulava para não ser taxado de caicar e aí ele segurava a pancada também. e se fudeu. E outra, é, também tem aquela parte do jogo de prender muito o jogo no meio campo, de tentar jogada individual, de provocar. Só que, para quem acompanha a carreira do Neymar, cara... De verdade, o Neymar sempre fez isso. É, sempre. Então. Ele provoca pra... E outra? Chamar Você, a falta, pra chamar falta cartão... conseguir cartão de adversário expulsão de adversário é uma estratégia, uma estratégia é. cara. Jogadores fazem isso, muitos jogadores fizeram isso ao longo da história. Tipo, por que que ele virou um problema nesse sentido? Uhum. Tá? Mas acho que a vida fora de campo, é... o mundo envolvendo o Neymar de rede social, que é in... foi inédito, tá? é a geração dele. De rede social, tudo que, que ele falar repercutir, tudo que ele fez repercute. Ah, ele soltou um pum ali e falou do BBB, aí vira notícia. A gente vê tá isso ligado? no TikTok, né? Qualquer não. vídeo que a gente faz dele é mais então, então, 100 assim, mil pra cima. Por isso que eu falo, que engaja de qualquer jeito. Engaja de qualquer então, jeito. Então, assim, acho que poderia muito mais. Eu acho que o passo ruim do Neymar não foi nem a ida pro PSG, foi se manter ali. Quando ele tenta sair em 2019, que tem todo aquele problema, o PSG. Querendo ou não, cara, já se sabia. O Verrache tentou sair do PSG antes e foi chamado de prisão de ouro. Porque ninguém sai do PSG se o PSG não quiser que saia. Só sai em fim de contrato. O Rabiot, para sair do PSG, teve que esperar o contrato ser vencido. Mas será que ele não sabia quando ele assinou? Não. Então, não, ele, aí eu acho que ele, um ainda, passo muito ele ainda dá engatilha ali ele a própria assina, renovar, a... Um gatilho, Ele assina o de ass... renovação. É. Ele quis renovar. Então, é. assim, isso aí não tem como você falar, pô, é culpa do PSG. Não, mano. Ele quis se manter ali. Tá ligado? Por salário muito alto, é. e aí vai um monte de coisa. Eu acho que ir pra lá, e não deu certo, faz parte, mano. Você pode não dar certo, tá ligado? Sim. E fica muito no si. Se ele vence aquela Liga dos Campeões, a conversa hoje seria totalmente diferente. A conversa nossa aqui. É. Porque assim seria culpa, ah, ele não ganhou a Copa, mas o Messi também não tinha ganhado. A Copa até 35 anos de idade. É. O Messi era chamado de enganação na gente... Argentina. Se, a gente não Se, sabe. Não é... Se não é o devaneio da seleção, a gente teria tido um Argentina e Brasil na semifinal. É, ele né? ele ele tá tá né? é. e outra. O Casagrande falou agora que ele não. Ele, quanto tempo o Neymar fez um gol decisivo? Pô, o gol contra o Clássico foi decisivo pra, pra caça ele. É. Eu comemorei. A culpa não é do Neymar, velho. É. De verdade. O cara é. fez o gol, velho. E, não, e, não. e eu confesso que eu fiquei é, compadecido com ele ali no meio de campo. Tipo, porra, segura a bola. Calma, eu fiquei com dó dele, né, porque ele seria o herói sim ele seria o quadril decidiu, o e o protagonista do mais jogado ele durante a Copa do Mundo também ia ser o um roteiro é, de heróis finalmente o Neymar decidiu a da Copa para o Brasil véio. aí conta a gente não tá parada é Palmeiras e Corinthians é Vasco e Flamengo agora igual. essa situação de agora de hoje eu não tô defendendo a Liga Saudita cara uhum. é porque eu não tem procuração para isso não preciso tá a situação de agora se desenhou da seguinte maneira e eu fiz um vídeo inclusive acho que vai deve ter saído hoje da briga interna ali o que aconteceu no PSG? O Mbappé foi o quê? Foi escanteado, lembra? É negociável agora. Qual que é a solução? Vamos ter que ficar com o Neymar. Porque o Mbappé vai ter que ir embora, ele não quer renovar o contrato, ele tem mais um ano, vai sair de graça, a gente não quer perder de graça. O... Gente, o PSG aceitou a transferência do Mbappé pro Rilau. O PSG aceitou a, a proposta de 200 bilhões de euros. O Mbappé que não aceitou. O né? Mbappé, pelo poder que o PSG deu a ele de você decide tudo aqui no seu contrato, foi o PSG que deu esse, esse poder pro Mbappé. O Mbappé vetou. E aí, o que eu sei é... Não, mas o Mbappé... isso aí qualquer jogador poderia vetar, tá? tá. O Mbappé avisou... ele é, não quis ir, pô. O Mbappé quis ir, quer tá ser o camisa 10. É. Que era o um Neymar. Ele quer ser o camisa 10 do PSG. É, falou que se o Neymar fosse embora, ele podia renovar o contrato. Podia conversar sobre a renovação de contrato. Sim. Cara, não é muito estranho. Um cara que tava vendido, que o PSG aceitou uma transferência, o Neymar assim... reintegra o cara o cara reintegra, volta a treinar, faz testão e o caramba, o Neymar é vendido logo depois é. não, foi e foi. ninguém que vem... ia pagar o que o PSG exigia, 90 milhões de euros pela transferência ninguém, ninguém ia pagar, pagar isso, porque pesa todo esse histórico de lesões pouco que de é, é o que a fala do Fred poucos jogos, o Neymar não joga 30 jogos desde faz 2017 tempo, faz tempo. E tem uma temporada, se não me engano a é 19, que ele joga 31 partidas todas as outras são 30 jogos ou menos ou seja você fica fora do 45% dos jogos é muita coisa muita coisa então assim o critério técnico de análise de jogador todo mundo quer mas o histórico recente recente não né de seis anos para cá de lesões pesa muito contra um investimento tão alto é um jogador um salário na casa dos 50 milhões de euros por ano que ninguém paga o maior salário da Bundesliga da, da Premier League é do Kevin de Bruyne que é na casa dos 35 ou seja é uma diferença muito grande o Neymar aceitou ir para o Barcelona por 15 milhões de euros por temporada. Só que o Barcelona não tem dinheiro para fazer o um investimento na contratação do passe. Exato. Então, assim, ou ele pagava do próprio bolso para ir para o Barcelona. Que eu não acho que ele faria isso. E não fez. Ou ele ficava, no PSG, Ou ele ficava no PSG escanteado, porque o PSG colocou ele como negociável não, quando não, trouxe não é só o Mbappé. isso. O Luiz Henrique fez uma reunião e falou não contamos com você, você é. não vai se aproveitar. é o Berrate, tá? Ele é o Berrate, ele... E se achou que ele seria aproveitado porque o auge dele na Europa foi o Luiz Henrique. Eu tenho a né? menor é dúvida de que, eu que eu lá o auge o que sobrou. Acabou que o PSG deu um chapéu no Neymar. Deu. Nessa é. situação toda. E vai tomar o um chapéu do Mbappé. Vai. Tá? Porque eu até falei, cara. Pra mim, se desenhar da seguinte maneira. Aconteceu isso com o Neymar, o PSG falou, pô, ganhamos. Só que o Mbappé vai falar, beleza, vou jogar, eu quero jogar, preciso jogar. E a gente vai conversando de renovação durante a temporada. Pra chegar dezembro, eu assino o um pré-contato com o Real Madrid e vai embora Exatamente, de graça, mano. É isso aí. E é provavelmente é o que vai acontecer, né? Entendeu? Então, assim. E aí, olhando, e aí o é que eu culpo o Neymar, tá? E como ele assinou essa re renovação até 2027 com os caras. Bizarro. Ele teria 35 anos. Para voltar para o Brasil, né? E aí a Globo colocou que ele quer voltar para a Europa. Que eu acho que não vai acontecer. O Neymar fez um contrato de dois anos com o Al Hilal. É o Um, bilhão, um de... bilhão e meio. Eu acho. É achismo, não é fato, não é informação. Ele, achismo. <laughs> eu acho que o Neymar vai pegar esses dois anos, vai jogar no Al Hilal. Ele volta com 33 anos pro Brasil. Acho que sim a família dele vai o pai dele vai querer investir para comprar alguma parte do Santos sim como o saf é o papo, investimento né? porque se baseia muito na relação com o Ronaldo né de gestão e tal e o Ronaldo que ainda não faz uma gestão boa no Cruzeiro com muito menos dinheiro né vai ter essa relação toda vem pro Brasil faz esse investimento ele joga mais um ano aqui No Santos é no Santos onde ele quiser cara no Brasil ele escolhe o time tá por mais que tenha cara que vai fazer assim, ah não queria ir no meu time não. duvido é louco. Duvido, tá? Volta com 33 anos, que é uma idade muito competitiva ainda. Tem um ano para se preparar para uma Copa do Mundo. Ele joga onde quer aqui. Qualquer time que ele quiser, da primeira divisão, ele joga. Faz um ano razoável, se ele a tendência é que ele vá bem. E ele sacramenta uma convocação pra Copa. E eu não acho que o Neymar vai ficar fora da seleção também, porque o Diniz foi pra seleção muito por lobby do próprio Neymar. Sim. No então tweet, assim, né? Ele não tá acabando com a carreira dele, ele tá frustrando o sonho de muita gente, não sonho, né, que mas queria ver ele a jogar, tá um bom mais competitivo de muita né? gente, mas assim, você acha, tá acha que ele tá indo pra o Você acha que ele tá indo para a Arábia, óbvio, a questão e financeira ele não vai tá? é a... pra jogar, é o pilar. Ninguém em essa consciência recusa Lógico. o dinheiro que ele vai receber, mas Esportivamente falando. Esportivamente falando é diferente. É vou jogar forma. um. Até Aqui. o LFC foi uma possibilidade pra ele ir pra jogar na MLS. É que não houve tempo hábil de fazer essa transferência toda. Eles queriam fazer uma coisa parecida com a do Messi com o Inter Miami. Só que o Messi foi pro Inter Miami sem valor de transferência. Por isso que eu falo, a cagada do Neymar contrato. foi a renovação que ele quis fazer, cara. É. Se ele não renova, ele teria mais tempo é, e mais barganha pra pleitear uma transferência por um valor menor, até para voltar pro Barcelona. É. Entendeu? Se ele não faz essa renovação, e aí é o que eu falo, a maior cagada dele foi essa. Agora ele se viu sem rumo. Ou ele reno... partiria o contrato dele pagando uma multa pro PSG, tá ligado? Uhum. E ele partindo o contrato, ele vai para onde ele quer, que eu não acho que ia acontecer, e não aconteceu. Ou ele fez o que ele fez. Faz o que ele acabou fazendo, indo pro futebol área, pra um contrato menor. Ele tem dois anos, volta em idade competitiva e tenta ir pra Copa do Mundo. Será que, pô, o que me, o que me deixa triste, velho? É Mas que... não acho que foi pifé Acho que ficou. É, eu acho que ele não conseguiu suprir a expectativa que ele mesmo criou. É, então. Mas é, eu... pifa é complicado, porque é um cara que você pegar em número, em participação. Cara, ele é tão grande. É que o Ronaldinho tem a Copa, que é... pesa muito a favor dele. Uma Copa que ele foi um código coadjuvante de luxo que o crack os dois craques eram o rival do Ronaldo é, mas a o... Copa de Craque do Ronaldinho ele não jogou bosta nenhuma a gente sabe disso mas o Ronaldinho jogou duas bolas de ouro sendo cara do Barça sim mas assim Num Será auge, que o Ronaldinho eu acho que jogou um auge que o Neymar não jogou velho ou você acha que jogou eu acho que jogou cara o Ronaldinho que... cantava e decidia tá ligado o Neymar o Le... não encantou Neymar decidiu? encantou mas ele e era coadjuvante não, mas ele era coadjuvante num time que tinha um dos maiores jogadores de todos os tempos. Sim, mas. Você vai fazer um top 20 da história? Você coloca o Ronaldinho Gaúcho ele... no top 20 da história do futebol? Você vai pensar. Brasileiro, eu acho que tá. Não, brasileiro, mas no mundo. Você vai pensar, mas assim, você vai pensar. Pode até tá, mas você vai pensar. Pode tá, velho. Tá? Mas o Messi e o Cristiano você coloca no top 5, mano. Ah, não, o Messi o, Cristi... o Cristiano, eu não sei, mas o Messi está na mesa com o Pelé, pra Então, mim. é esse o ponto. A gente tá falando de um dos maiores jogadores de todos os tempos com um dos maiores jogadores da geração dele. É, é uma comparação até injusta pro, pro Neymar ser comparado com o Messi. Ele conseguiu ser comparado, Sim. mas ele não tem o nível do Messi. Ele não tem o nível do Cristiano Ronaldo. Ele não tem o profissionalismo dos dois. Que a gente tem aquela coisa que a gente tem assim. Ah, não, o profissionalismo. Não, não então assim, o Cristiano e o Messi, eles resolveram a tal da abnegação, né? Eles abnegaram da vida pessoal pra ter uma carreira mais longeva e de mais alto nível Sim. por escolha. E muitos jogadores da nossa história não fizeram essa escolha. E a gente não deixa de apontar eles como grandes na história por causa disso. O próprio Ronaldinho é um. Cara, Sim. o Ronaldinho volta pro Flamengo com 31 anos. O Ronaldo volta pro Brasil com 30. Sim. Tá ligado? E ninguém. Nossa, que pequeno, que merda, que baixo. O Ronaldo ah, não, tava mas... com 30 anos. O Rivaldo tava com 31 anos no Cruzeiro. esses caras voltaram respaldados de títulos. Mas muito é o que pega. O Neymar ganhou a Champions, fez gols e tal. É, mas mas é tal aí si. é o que ele vai pro PSG e parece que foram seis anos. É o tal do Ciro. Si. Tá é Aquela muito Champions foda, que ele não ganhou, que ele foi vice. Se tem o título, a conversa hoje era outra. Você fala, pô, falta a Copa, hein? Você vai ficar na conversa, faltou é. a Copa. Mas você pega em participação, em média, em números e tal. O Neymar entrega a carreira inteira, cara. E a carreira inteira, um gol por partida. Ou uma, particip... ou uma assistência ou um gol. A carreira toda. Ninguém faz isso, cara. Isso aqui, em média, de participação na história da carreira do cara. Quem é. vai ter esse número é o Messi, é o Cristiano Ronaldo, Sim. é o Pelé, é o Gerd Miller. São esses caras. De participação direta em gols na carreira. Então, assim, Por o que isso faltou a decepção. é o Isso é decepção. Isso é a decepção, porque a abnegação. E o Neymar não teve. O Neymar não deixou de, de curtir uma balada ou tomar uma cerveja, pensando que, pô, se eu fizer isso daqui três anos, o meu físico não vai estar tá do mesmo jeito que tá agora. O Cristiano Ronaldo e o Messi fizeram isso. O Messi teve uma passagem que ele estava um pouquinho acima do peso e a fisiologia detectou: cara, você tá comendo muita pizza tá tomando refrigerante. Ele cortou. Ele vai falar, pô, com 40 anos eu faço isso, agora eu não preciso. O Neymar não fez essa escolha. E assim, pra gente que acompanha, eu entendo a frustração de, é. do cara não fazer isso. É é frustrante, velho. O, o, Mas o, é o, o Barcelona, do cara... O Barcelona, tá quando foi pro bi seguido da Champions, que o Neymar fez aquela remontada com o PSG, depois perdeu pra Juventus. É, inesperado, né? Não, não, não ganhou a Champions. Que era a Champions ano. dele, né? Na... Sem Por conta cara. do Neymar? Não, foi por conta de outros problemas do, da equipe. O PSG, nesse tempo, na era Neymar, não ganhou a Champions por conta do Neymar? Não, não. Eu acho que é por... Eu... Ah, então, mas o, Neymar, ele, mas o Neymar... Mas o mas Neymar... O, ele ne to... o PSG com ele era um time, se ele era outro, velho. Mas você achava acha... melhor sendo do que com? Com era melhor. Ah, então. Ex mas ah, esse então, é isso o ponto. É esse o ponto. Mesmo me deu... com o Messi embapendo o time, cara. É. Assim, eu, eu, a passagem do Messi no PSG, ele é contra, velho. Então... Então, mas... Olha o tamanho do cara que não conta no passarinho do clube é e porque, aí quando a gente é, é porque, vê, cara, é o que eu falo, seis anos jogados no lixo no PSG. O PSG é um clube que não tem projeto esportivo, velho. É isso. Não, mas é, é, é aí quando o Neymar aceitou tem... ir para lá para ser tipo, pô, tem aquele lance que falam que ele ficou puto porque no, na remontada do, do Barcelona contra o próprio PSG, a capa do jornal no dia que ele jogou para caralho era o Messi com a torcida lá sentada, foi uma puta foto. Sim. O cara tirou. Porra, aí ele, porra, dizem que ele ficou puto, falou: não, quero ir embora daqui. O PSG vem, ó, você vai ser o cara aqui. Só que ele... E acaba não virando o muito tempo faltou, também. Faltou experiência, faltou uma equipe ali por trás dele pra que falar, faltou? mano, não vai pra esse clube, esse clube sabe, aqui não sabe, tem projeto, sabe o que? cara. Exato, faltou isso. Faltou o staff do Neymar que se gaba tanto de ser se futbol, profissional, profissional, ser um condomínio, chegar um no PSG e falar, pera, eu não quero saber só de cifra, eu quero saber o projeto esportivo que vocês é. têm como clube. E tem gente que não entende essa parada como... de falar é, de projeto, é, porque é, é um é, é, nível de dinheiro tão inimaginável que o não pesa mais. Exato. Qual o projeto esportivo do Wall Real nenhum cara, não, não, cara. Nenhuma, ah, é cara. agora é. o projeto é torrar dinheiro do, do então, dos petrodólares o projeto deles mesmo. lá é o que é, é o chamado Sport Watch mano é, é isso é, os quatro clubes bancados é pelo mundo, governo cara. mano vamos mostrar para o mundo que temos que pensamos no esporte é um bom, que é um país bom um país bonito galera vai se esquecer da que a gente começa tá é, mas é, que... é aquela coisa ai ah, mas ele fez isso ah mano por favor né tá bom beleza mas não tem problema o dono da, do Chelsea ter sido um russo bilionário que tinha um monte de problema no governo russo também. Não, Aí sim. tudo bem. O City... Pô. O City... O, City, você o, dizer, é o, o, Castro, o Newcastle! É o Newcastle é o próprio Bibi Salman, do... Salman é, cara. <laughs> é, é o cara da União Saudita. <laughs> Exatamente, é, velho. É, falei, vocês já pararam pra pensar que o Newcastle é dono de todos esses jogadores agora? Porque, Porque quem tá que contratando os caras é o governo saudita que é dono do Newcastle, mano. É dono. Então jogaram é... o Newcastle... Beleza, porque é na Premier League não, não, porque não, não. é bonitinho. É, é isso. Mim é... Não, eu nem entro nessa parte geopolítica da coisa. Tô querendo... porque, eu tô querendo Eu tô falando sobre projeto esportivo, né? O, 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 Newcastle o Newcastle tem. Eu tenho... tem. O Newcastle tem um tem, projeto porque esportivo. Porque o Newcastle, quando parou e viu a grana, fala... e tinha a grana, eles falaram: ou a gente mira no City, é. ou a gente mira no PSG. Vamos pro estrelado, é que não isso. funciona. E o próprio Real Madrid já mostrou isso. O Real Madrid, só com estrelas, não funcionou. É o Real Madrid com Estrelas e Projetos, e projetos. funcionou. Exatamente. A primeira geração dos Galácticos, ela funciona enquanto não tem todas as estrelas. Exatamente. Ronaldo Sim. chegou ganharam O um Beckham e o Ronaldo nada. ganharam um espanhol, mano. Sim. Yeah. O Zidane, Figo e Maquielele uhum. que era um time estruturado, Raul, Roberto Carlos funcionava. Uhum. Porque o meio-campo estava balanceado. Quando tirou o Maquerelê, o time ficou destruído, porque Sim. o não tinha fazer a função do Maquenele. Tanto, tanto, que, tanto que na, a, a... Jogava bonito, né? Sim, E o, o Real Madrid vive isso né, de maneiras muito cíclicas, porque o Real Madrid tinha Tony Kroos e Modric já há um tempo e não ganhava nada até o senhor Casemiro chegar lá, cara. Então... E aí o Casemiro saiu. E até agora não. É. Tá tentando se encontrar, tá tentando. mas tem um projeto. Tem um, tem um projeto. projeto. A Mavinga, tem um e... o tem o Tchomeni, tem caras ali. É, mas eles é isso, contratam né? esse jogador, né? O próprio Bellingham, agora que veio pra ser. Tá até mais avançado do que eu imaginei que jogaria. Não, mas Bellingham é, é. Meio, é, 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 é o tal do. Mas aqui Todo na, campista, né? Na, na, na Inglaterra ele jogava mais como volante, né? Eu achei que ele fosse aproveitado melhor. mas ele mas tá vai jogando. fazer a função do Dortmund. É. Mas assim. É um time com projetos, pensando no, na, no futuro. O Real Madrid Sem tá dúvida. montando tipo time pra 10 anos, cara. Sem dúvida. Por quê? Porque é isso, cara. A galera não entende isso. Existe um projeto ali. O PSG, o PSG não tem projeto. O PSG e... cagou na próprio projeto, na renovação do Mbappé, cara. É. A renovação do Mbappé, que deu poderes ao Mbappé, que mais é que eles falam que não, deu. Porque acabou criando um House of Cards ali dentro. Sem é dúvida. óbvio, cara. Porque, cê, até aqui, você tem as estrelas com regalias, que é Neymar, Messi, Sérgio Ramos, Donnarumma, Hakimi, o uhum. próprio Mbappé. Todo mundo igual no primeiro escalão do time. Marquinhos, todo mundo igual, tá? Tem diferença salarial de um para outro, mas assim, nas regalias do dia a dia, todo mundo igual. Aí o PSG, para segurar o Mbappé, falou assim, você tem as regalias, mas essas regalias ainda. O que aconteceu? Sérgio Ramos, Neymar, é, Messi, todo mundo fala do Neymar, mas todos eles se rebelaram ali. O que ficou com, com, concordado depois ali é que, visando a Copa do Mundo, eles se uniriam pelo bem do time. O que, que aconteceu antes da Copa do Mundo? Todo mundo com média absurda tá de gol. Louco. Os três jogando demais. <laughs> Foi se abraçando. Seis meses passou a Copa aí. do Mundo. O que aconteceu? Ele não perdiu um jogo do, do, no PSG nesses seis meses. Passou a Copa do Mundo, infelizmente. Pô, o LeBar voltou agora. a se machucar. Pô, o Neymar jogou pra caralho. O Messi Copa. e o Mbappé cagando um pro outro. O time ruiu. Então, assim, o PSG que tinha até uma ideia do que fazer com essa renovação do Mbappé cagou na própria história. É. Como ele fez com o Ibrahimovic o Cavani lá atrás. É isso. Quando ele traz o Neymar e dá poder em cima do Cavani. É. Ou seja, é um clube que não tem projeto. Então é um clube que visa só o, o marketing. O... o marketing e, ó, oh, cara, eu tô com a roupa do PSG <laughs> porque é roupa da hora. Funciona. Uhum. Funciona e tal. Feita então, assim, pelos caras da Nike. Não, a gente é Jordan. É né? então, uma temporada. É. Não é nem porque eu combinei, é. mas é porque eu acabei botando. Eu nem havia com essa roupa, né? Eu tive tipo, que tomar uhum. outro banho. Eu vi com uma camisa, com a blusa do Super Campeões. Era a blusa que eu tava vindo. Que é da hora pra caralho. É né? a cinza da Adidas. <laughs> Acabou que foi essa roupa que eu peguei. falar ah, mas essa roupa é da hora. Não sei o que. E botei. Então, assim, é um projeto que vende muito bem como marketing. Você olha, pô, da hora. Você olha... Do mesmo jeito que o cara hoje olha para trás os galás do Real Madrid acha que foi um absurdo de da hora. E não lembra que, na verdade, não foi. É só nostalgia é, de. É nostalgia videogame. grudada. É aquele cara que acha que o Guti foi um baita de um craque. É o... de É o mesmo Nossa. cara que. Era um cara bom. Mas. Não, bom jogador. O que, que ele vende? destaque o... nenhum. Mas o que, que vende do Guti? Os, os lançamentos. Os lançamentos incríveis, os passes de calcanhar, é, que Ele é. fez realmente coisas sim, maravilhosas. Sim. Mas a consistência do Guti, que é o que eu sempre peguei. Não foi nada disso. É. O Guti foi um eterno reserva daquele Real Madrid. É. Do Real Madrid antes da chegada de todo mundo. Ele era reserva do Zidane, ele era reserva do. Ele era reserva antes do Zidane chegar. Sim. Ele nunca foi titular. Ele nunca absoluto. foi titular absoluto. Ele teve Sim. momentos de titularidade é. e ele foi capitão porque ele tinha muito tempo de casa. É isso. Esse cara que venera os Galácticos é o mesmo que venera a seleção de 2006, assim. Exato. Ele então, pega assim, aquela foto do você aquele pega, Gol para. Naquele tempo o Chile, não tinha mimimi. É. Tinha mimimi para caralho, meu Porra, irmão. Véio. Era só mimimi. Era só bagunça, velho. Era só mimimi essa merda é, aí, velho. Verdade. Não funcionou. Tanto que eu falo, a, a, a Copa mais perdida pelo Brasil para mim foi 2010. Não foi nem 2006. Sim. Foi 2010 que ele tinha é, tinha o um time montado, tinha Mas a estrutura, tinha é, o poder mental mas tinha muita frescura do Dungan e não queria chamar os caras que eram bons de verdade. E, e, e tinha o um banco pifio, e, né? e, também, não, e também, não confiava nem no próprio cara. E que a que gente, colocar. e o Brasil perde muito a Copa na lesão do Elano, cara. Era o principal Ele jogador era do Brasil. Era o ninguém jogador ainda. do Brasil na Copa. Cara. Ele era o melhor jogador do Brasil na Copa, O cara não tava bem. É, não tava. Tanto que Cacá o, o sobrecarregado naquela é, Copa. Sim. E com o Kaká lesionado, com o Pubis fudido, o cara não levar o ganso, que era aquele ganso, né? O ganso mágico. Não, ele tinha eu fiz, um vídeo que... espe... eu fiz um vídeo espetacular sobre essa Copa. É, então. De quem ele podia ter convocado e quem não. Cara, o Grafite falou publicamente, devia ter levado o Adriano no meu lugar. O Grafite falou isso, cara. É. Eu convocaria o Adriano. É. E, mano, <laughs> Adriano de verdade, o Adriano fez cagada é. não sei uhum. o que. Mano, mas na boa. Oh, 2010, Pô, viu, está, que ele, né? viu que ele fez em 2009 no Brasileirão? Do... Em 2010 uhum. ele começou bem pra caramba, é que teve é. uns problemas lá também. É o... do Golo, ele coisa, e o Wagner né? Loco, né? O Império, o Império do, do, amor. É, do Amor, Mas assim, jogou muita bola, mano. Pô, o Ganso e o Neymar jogando muita bola. O Ganso e o Neymar estavam muito melhores que o Robinho. E o Robinho foi pra cá. Mas dessa. é por isso que eu, eu sempre falo aqui, por isso que eu dei o ciclo, cara. Os caras falam de Sim. ciclo. Sim, ciclo é o porque é o ciclo é que fez o Dunga levar esses caras. Porque um dia. Eu entendeu? sempre bato na tecla. O não é. foi pra Copa. Porque ele luxou o braço num jogo contra a Lituânia no é um amistoso, mano. É. Você machucou por mim, você vai comigo até o fim. Chegou na Copa ele botou o Cleberson? Não. É, é, o, é, o, é o Tyson com o Tite. É, exatamente. É o Daniel Alves, que o Tite foi lá no Flow e falou que né, isso não importava. Se ele tivesse algum clube, ele estava garantido na convocação, pois independentemente. É, o que, que você cria? É o nenhum, Anderson cara. voando na, no Mônaco, fazendo gol de falta, dando assistência, o Daniel Alves vai porque ele é legal. Que a é porra legal, vai tomar no toca cu. pandeiro cara vai tomar é isso. no cu, cara isso é, isso é falta de respeito com o atleta que joga tá ligado também acho também acho é todo ciclo e a gente não tinha essa putaria antes começou a copiar tudo da Europa nessas coisas e a Europa começou a fazer o contrário Começou a subverter, cara. O Brasil cara. falou: não, agora a gente tem que respeitar o ciclo, o cacete. É. E a Europa falou: não, tá jogando bem, vamos agora, vamos com o cara agora. É e técnico de Porra, seleção mano, na Europa é... é tiozão que tá escanteado, né? Mas dois anos bobos, né? Tudo, tudo, aí, bom, tudo isso aí foi no 7x1, cara. Quando olharam pro 7x1 um. e viram que o Rock'n'Lo tava muito tempo lá, falaram: não, esse é o modelo que nós temos a seguir. Temos que ter um técnico longevo. Perdemos a Copa em 2018, vamos manter o técnico, etc. Ah, tudo e tal. bem, manter o técnico? Não, até acho que tudo bem. Mas o falta, falta é, tipo, essa coisa de. Quem tá bem agora? Ai, mas, pô, mas o cara jogou o ciclo todo aqui foi bem, mas tá jogando porra nenhuma, meu irmão. É... Sinto muito. Sinto muito. Desculpa, mas pra Copa vai que. O Felipão fez isso em 2002, cara, ele não levou o Alex. É. Sim. Que jogava pra caralho. Sim, sim. Mas sim. ele falou, pô, não tá bem agora, vou levar quem eu acho que tá bem. E levou quem achava que ele tava mas bem. Mas ele cara. não levou o de Alminha, por exemplo, que deu um empurrão na cara. Ah, mas ele é foi bem do... na Cara da Copa ali também. Você acha né? que é. o Diniz. Mas eu vou pôr o Kaká que não fez porra nenhuma no ciclo. Exato. Tava jogando Sim. bem no São Paulo. Você acha é. que ou o Diniz ou o Ancelotti vai levar a Neymar, mesmo estando no. Vai. No Al Porque ele é muito acima dos outros, cara. Não tem outro, cara. Tudo não bem que isso. você tem, ó, tem o Vinícius, o Rodrigo. É. O Brasil tem uma geração de jovens atacantes. Oh, saiu muito saiu. Um, saiu um dado. Que, que o Vitor Roque, puta. Saiu meu. um dado que o Neymar, eles têm 21 anos, né? Os moleques. Sim. O... Eu não vou saber os números exatos. Neymar com 21 anos já tinha, tipo, parada de não, não tem 37 comparação. gols na seleção e 27 assistências. É. Os dois é tipo 3 gols e dois... não, não tem nem comparação. Não, não é é outro nível Neymar chega na seleção com 18 anos, tendo o cara do time. É, ah, mas é comparar, o, o Neymar cara. perto do Vinicius e do Rodrigo. É, pô, não tem como. Não, não mas não, assim, não, são não. jogadores muito bons. Muito bons, cara. É, eu acho, que, eu acho que tanto o Rodrigo quanto o Vinicius são craques mesmo. Assim. Sim, também acho. São caras que. E outras, estão em ascensão ainda. É. Então, assim. Mas. Tem uma coisa que geralmente é o peso da liderança, cara. E faz diferença, cara. O Casemiro faz diferença se sair. Faz. O Neymar, se não tiver, faz diferença. Você acha que o, Neymar, o Brasil tomaria 4x2 de Senegal se o Neymar tivesse em campo, mano? A preocupação é outra, cara. Ah, sim, sim. Entendeu? Assim. É lógico. Eu não tô falando que o Neymar tem que ser titular da seleção, jogar o tempo inteiro. Mas ele tem que fazer parte do grupo. E disponível em condições físicas. E mostrando futebol, não tem porque não ser convocado. É, então, entendeu? esse é o grande entrave dele ir pra Arábia, né? É. Vamos ver se lá numa para Uma, mas ele liga, sai, uma, liga, uma liga que não tem exigência, que ele vai jogar pouco. Que, porra, eu vi os primeiros jogos lá, eu. Porra, velho. É tipo, onde o Messi tá jogando lá, velho. Tipo, os não, caras, mas eles estão agora. eles estão contratando mais longe, ainda, né? Um, os caras. Tipo... Pegaram o Ayrton Lucas agora, né? O Ayrton Lucas tá em prol lá. Do Flamengo? É. Então, assim, eles estão contratando. O que, que é a parada ali? Então, vai virar daqui um ano ou dois. Então, mas o que, que é a parada? Eu Bora. entendi do, do, da Saudi Pro League. Que eu entendi. Eles estão contratando jogadores para ter uma mini-liga dos campeões ali, de status e de condições técnicas. Então, assim, cada time dos quatro, que são os quatro que são gerenciados pelo, pelo governo Weber. saudita ao Arli, é, ao Nasser, ao Itihad, ao Itihad e ao Hilal os quatro. É, não, os outros times também estão contratando, tá? Sim. O Al por exemplo, contratou o Jordan Henderson. Sim. É, o o rádio técnico. Então, ganhou do Alnasser, inclusive do Mané. Sim. Então, assim, cada time tem que ter um grande cara pra ser o cara do time. E montar projeto em cima de cada um desses caras. Então, Seria assim, um franchise player. É. Tá o, lembrando. O, Messi, o Neymar é a contratação mais cara da história agora do futebol árabe, que 90 milhões de euros. O tá lembra... o Malcolm, com uhum. 60. Tá lembrando muito o futebol chinês, velho. Mas é diferente, é diferente pelo cara. jeito. Porque assim, uma coisa é o governo chinês dando garantias para as empresas chinesas contratarem jogadores. E aí o governo chinês falou: "Chega". É. Cortou. Porque, e outra, agora era é o governo saudita contratando A, cara. a diferença da China contratando para os times sauditas é a China contratou jogadores caros. E alguns jogadores muito caros, não pelo que eles valiam. Os grandes nomes do futebol chinês foram Elkson, Hulk, Ricardo Oscar, Ricardo Goulart, Jackson Martins, Jogadores legais. Fellaini. Olha a proporção da contratação dos times sauditas, cara. Não tem Mano, nem comparação. É né? que o dinheiro lá é, é infinito, né, velho? Então, assim, não tem nem comparação o nível dos nomes contratados. Pô, os caras trouxeram, e eu tô falando, eu vou falar dos jogadores segundo escalão. Marrez Firmino, Colibali, é... Malcom, Rubem Neves, um jogador de, de Premier League, tipo, Sim. jogadores com idade competitiva. Você pega o Cristiano Ronaldo, que tem 38, o Benzema, que tem 35. Do Kanté para baixo, é 32 ou menos, cara. São jogadores com anos a fio ainda de jogar em alto nível. Então, quando você tiver um embate ao Ilau e ao Nasser, vai estar tá um timaço dos dois lados jogando. Tá ligado? É esse nível. É aí, aí os caras falando, pô, só quatro times. Aí eu falei, ah, beleza, você olha pra Espanha, tem quantos times disputando o título, cara? Você olha a França, tem quantos times disputando o título? Você vai olhar, a Premier League tem agora o Manchester City, que nada de braçada, e tem os outros, que é um é um campeonato realmente competitivo. Os jogos são muito bons. Sim. Qualquer jogo que você pegar, você pegar um Brighton e Wolverhampton, é um jogo da hora de assistir. Sim, sim. sim. Né? Mas em quais campeonatos tem quatro times ou mais lutando pelo título? Vem aqui no Brasil. Na tem. Europa. Nem no Brasil tem. É. Hoje a gente tem um, né? Mas assim, o Campeonato Brasileiro começa sem você saber quem vai ser campeão. É. Você uhum. su supõe. Eu, su eu ia supor que ia ser o Palmeiras esse ano. Eu, uhum. eu tava apostando Palmeiras. Mas, enfim, apareceu o Botafogo, que ninguém esperava. Essa é a... É o é legal. a magia do Brasil esse aqui. Uma é pergunta que eu vou te fazer, até se você tocou no Botafogo, até pra gente caminhar pro final, que é o seguinte... O Botafogo ele tá botando uma vantagem em cima de muita gente. Você mesmo falou, o Botafogo gastou menos em contratação do que o Santos, que tá lá embaixo, é, né? então, obrigado. E que deve é. cair? É... você acha que se o Botafogo além de ser campeão esse ano, muita gente tem certeza que vai achar que o Botafogo é, ah, ganhou esse ano, mas não vai se repetir. Se vier no ano seguinte ganhar de novo? e se tornar de fato uma potência no futebol brasileiro com base não no dinheiro mas porque no não dá pra mas no mas no projeto na gestão isso vai fazer com que os outros clubes que têm mais dinheiro que o Botafogo como o Flamengo Palmeiras eu não digo porque o Palmeiras tem projeto Palmeiras tem gestão Sim. esportiva e tal mas vai fazer com que é, outros times como o próprio São Paulo o próprio Corinthians invistam mais em projeto em profissionalismo Entendam que isso de fato faz diferença. Eu torço ou... pra que sim, mano. E, e é por isso que, assim. Eu no tô... Brasil eu acho difícil. Você acha não, que nem eu torço pra do... que sim, mas eu não acredito que vai acontecer Cara, com muitos, você, não. Você vê, você vê o maior exemplo hoje. Que hoje teve treta. Flamengo, velho. É um time que. Qual é o projeto esportivo do Flamengo? O projeto você que esportivo que do Palmeiras é ter o time, melhor time possível de nomes. Mas administrado por uma sim. diretoria dos anos 90, velho. Ah, é, mas assim, é que tem mais Mas muito é dinheiro. porque eles ainda ganham. Esse é o rolê Ganhou assim, ganham, todos atabalhoados Mas é aí que tá. Eles ainda ganham desse jeito porque o investimento é muito maior. Mas a partir do momento que eles, se o Botafogo meter um tricampeonato brasileiro aí na sequência de pontos corridos, Pode acontecer. com muito menos dinheiro, eu falo, peraí, isso aqui não tá dando certo mais. a gente não... Sabe como é que é o nome que o Botafogo tá recebendo aí do projeto? Projeto Brighton. Faz scout. Eu vi isso aí, eu vi isso aí. Faz um scout bem feito. Busca jogadores, é você é o cara. Investiu que pesado no Scout. Cara, na América do Sul, o Del Valle sempre fez isso, né? Então, cara? assim, é um projeto Brighton, assim, saber fazer, buscar jogadores, se antecipar no Foram mercado Foram buscar aos agora outros. o lateral direito da seleção sub-20 do Uruguai, né? Exato. É, se antecipar os movimentos de mercado dos outros, garantir as contratações. Enquanto isso, é, o Textor, Porteiro, o Lyon e o Crystal Palace manda jogadores para lá numa transferência, né? Uhum. Ele paga, o clube paga o Botafogo, um uhum. valor mais baixo pro Jefinho, uhum. e possivelmente o Adrielson e o PR no final do ano vão, vão pro Lyon. Uhum. Por quê? Porque eles estando no Botafogo, o nível de contratação de um time europeu vindo até o Botafogo contratar, o cara não vai pegar o Perry por 30 milhões de euros, cara. O cara vai pagar, vai oferecer 10 uhum. o Perry jogando no Botafogo. Porque a, a deturpação. Que existe do europeu olhando para o futebol brasileiro é essa. Sim. O cara paga 100 milhões no Moisés Caicedo que jogou na Premier League. Pode mas reparar. o cara não paga 30 no João Gomes que jogou no Flamengo. E é. pode reparar, Entendeu? o cara tá investindo em técnicos de primeiríssima linha. Sim. Foi lá e contratou o Bruno Lage. É, e antes ninguém, tinha contratado os carros. Cara, ninguém e tá o, falando. O Castro tava bem pra caramba. Ninguém tá falando o lado do Bruno Lage. Você não ouve o nome dele, na é. mídia porque o trabalho continua. Sim. É. Porque o trabalho o... continua. Ele, Ele é como é que tava dando certo aqui. Oh, o Gustavo Gustavo Sauer? É Gustavo? Sim. Os, acabou de ir pra os, turquia. É, eu fiquei com dúvida no primeiro nome dele. Tá indo embora. Sim. Ele tem números até que interessantes nesse campeonato. A não vai fazer a menor falta, cara. Já tem a reposição. Entendeu? Ó, a própria machucado do Tiquinho. O Tiquinho saiu. O, alguém... não, mas o Tiquinho não jogou o final de semana. Jogou o Sauer. Começou a jogar. Jogou... Alguém sentiu falta do Tiquinho jogando naquele segundo É força mental, né, cara? Entendeu? Não, é mental, mental. E, e assim... É... É, é a retomada deles contra o Santos. É. A retomada do Botafogo contra o Santos para mim explica muito bem. Eles não Poderia conseguiram ganhar. Poderia poder ter sido 4 em Poderia. 15, minutos, 15 minutos. Depois do Santos dominar o jogo. É. Entendeu? A força mental dos caras é tipo... Qualquer hora a gente vira o um jogo, mano. É a força mental que o Flamengo tinha. É. Em 19. Ele sabia o que ia ganhar o jogo. É, o que o Palmeiras esteve agora com o Abel durante três anos é a aí. Exato, É tal força mental, cara. Mas assim, acho que o Botafogo. E, e só para complementar a parte do ir pro Lyon. Por mais que tenha jogador, torcedor que vai ficar revoltado. Eu não acho que ele tá fazendo da maneira errada. Porque vai ele bota uma mais-valia ali. Porque o clube pode receber depois. Mas o Pérez se destacando no Lyon. Qualquer time for comprar ele, vende por 30, 40 milhões de euros um goleiro. É, faz o dobro. O Adrielson vai lá, joga duas temporadas no Leão muito bem. Quando vier um time da Premier League pagar, ele não vai pagar 6 milhões de euros. Ele vai pagar 40, mano. É, ou Entendeu? mais. Porque o cara tá jogando bem aqui. É só olhar a transferência do Paquetá pro, pro, pro West Ham. Sim. Os caras pagaram uma nota. Agora o Paquetá pode ir pro City. Os caras tão negando 100 milhões de euros pelo Paquetá, mano. Se o Paquetá tivesse no Flamengo hoje, não sairia nem perto disso aí. As transferências do Vinícius, do Rodrigo foram, e do Hendrick e do Vitor Roque, elas são muito fora da curva. Certo. A realidade de transferência do futebol brasileiro é o Marcos Leonardo sendo vendido por 20 milhões de euros. E, eu e os dou... clubes nossa, que legal! É eu dou... eu, é eu sou muito crítica a Leila, cara. Eu... eu elogio ela nesse sentido de ter. Viu o, tre... viu... Viu o trem passando o ali deixa... do Real Madrid e já, já assinou, velho. Já assinou. <laughs> E eu, eu tava de branda que bateu, mano. viu? Viu <laughs> o trem do Real Madrid passando ali 60 milhões de euros pelo Hendrick? Vende agora, velho. É, vendeu um projeto, né? Vendeu o um projeto, Sim. velho. Porque o moleque tá aí se desenvolvendo ainda, não tá e vingando Já muito Já tem bem. gente chamando de enganação. É aquela coisa. É. Subiu muito cedo. Mas, uma coisa que eu entendo do Abel é que ele tem cuidado com o Hendrick. Infelizmente, o Palmeiras. Não só com ele, com toda a base. É, é, infelizmente, tem gente, que o, que o Palmeirense que não vai desfrutar base. do Hendrick em alto nível tu vai, não vai só cara. acho que o Abel é, mas a gente que... tem falhas também para caramba é, o Abel tá eu só acho que o Abel desde que ele chegou nenhum jogador que ele subiu se mostrou um grande jogador até aqui ele não revelou absolutamente ninguém todos os jogadores que que são revelações então todos os jogadores que subiu, né? fizeram sucesso no Palmeiras com o Abel <laughs> da base foi o Luxemburgo que subiu e já jogavam regularmente no time em posições equivocadas Gabriel, etc é menino, e tal, mas jogavam e o, o Abel nenhum... Eu não... acho que o Abel... abel melhorou. Um que o Abel subiu... O Abel subiu... Era o Giovani, cara. o tá... Giovani e o Giovani foi embora. Foi embora. Eu achava também. o Giovani prontinho pra ser foi titular embora. do Palmeiras, cara. também foi embora, Eu tinha essa impressão. Cara. Ah, titular eu acho que não, não mas... mas assim, seria assim, Arthur opção, chegar... Não, seria uma boa opção. Se é um cara... Ban... No, por exemplo, no Santos o Giovani seria bancado. Ele jogaria. Talvez não desse certo porque é o Santos, é. né? Mas, mas ele mas, jogaria. Mas, jogaria. Mas no Palmeiras... o Palmeiras não tem essa... Essa questão de tipo, ah, a gente não gosta da base. Não, mas tá pelo cara? menos passou a gostar. O Palmeiras não gostava muito, mesmo. Porra. Né? Não, eu só acho que ba, o Palmeiras. A base entra todo jogo. Mas, sim. É o John João, João que entra bem. É o Luiz sim. Guilherme que entrou ontem. O, Luan, o Vanderlan, que é bom O também. Vanderlan que é o reserva. Porra. Sim. O Fabinho, que é o volante ali, que não encaixou e o Abel ah, não mas... coloca. Mas o, o próprio Giovanni, o Paulistão, entrava, metia gol, fez gol contra o, o Santos. o então, muito, muito bem. Muito bom, cara. Muito bom. A questão é que, mano, o, o Palmeiras tem um elenco muito curto. Sim. E com pouca opção, tá ligado? É tipo, pra mim um time de futebol se faz com titulares muito bons, reservas ali que podem jogar e a base. O Palmeiras não eu tem sei esse... Na... É igual nos três níveis. O pra Palmeiras... mim, o terceiro time é só base. O Palmeiras não tem esse do meio, é. Time titular e base. É. Aí o Abel tem esse cuidado. Mas aí eu com acho é, que tá é ligado? a cagada do Abel. Os nomes de jogadores que ele pediu, cara... Opa, caralho, Tabata, o próprio Flaco Lopes, Berentiel, esses caras é. que o Palmeiras pagou... A Tuesta. A Tuesta. Jailson. Jailson. Pô, Jailson. Pô, ele, não tira essa ele, responsabilidade não, dele. Não, lógico que não. Ele, é trouxer, ele tem erros. Insistir todo o jogo. Ele é com bom pro... de gestão de grupo. Total. E tática e tal. Ele, de mudar ele, o time. Agora, agora... de nomes, ele é... eu só ah. acho que por um clube. Indicar é... jogador, ele é péssimo. Se, se ele é. trabalhasse junto com o Alexandre Matos, eu acho que encaixava bem os dois Pô, caras. falei isso um há três trabalho, semanas, velho. Véio que o Matos ia cortar nomes e ia falar, pô, e esse aqui, ó. Se é o Matos com ele ali, e o Palmeiras tinha o bons, um O Abel, o caute ele tava Mas feito. os dois são muito egocêntricos. Ou não ia ah. se bicar também, porque tem isso também no futebol. Agora, tem. eu só... É, o Anderson é. Baus é muito é. Tipo, quietinho. cara é um, assim, um, cara é, mundo, é um é. algodão entre os cristais, velho. Exato, exato, exato. Agora, exato. O... Que frase bonita, gostosa demais essa frase, Gostei, Mas é, realmente. cara, exato. agregador. Agora sim, <laughs> o total. que eu falo é o seguinte. O, o, o Palmeiras, a gente, a gente não pode se esquecer... Nos últimos três anos, o Palmeiras tem disparado a melhor base do Brasil. Não, eu fico, eu fico tem, assustado. Tudo, eu fico assustado com um time que. Eu entendo, não contratou, etc. E tal, mas a gente sabe que tem um bom time titular, time que jogou contra o Atlético. Que é aquele time titular é um time muito bom. Eu só acho que, assim, jogadores da base dessa qualidade, cara, poderiam estar mais tarimbados hoje do que estão, mas eu acho eu que falta que... um pouco de conversa da direção do Palmeiras com a torcida. De falar, gente, esse ano vai ser um ano transicional. Tá, esse ano bom, gente. a gente vai bancar base, a base, é, eles valeu, vão jogar, que eu... Cara... vai sofrer, não, talvez não seja campeão, pode ser que apareça não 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 que que milagre que que comentaram, seja. comentaram aqui, a Leila, a Leila para, é, dirigente do Santos falaram aqui. Vocês estão reclamando aí do, do Rueda, mas vocês não têm a Leila, né? A Leila pra, não não tá falando, pra nós? Mas tô falando como, <laughs> como administradora, como, como gestora, cara, gestora cara, de futebol. Mas, mas, hoje, mas, tipo, mas bom, será que também. não tem. Cara, vocês falam no Danilo, né? Ah, não teve reposição, o Zé virou primeiro. Será que nessa base inteira, no Sub-17, Sub não tem um volante bom no Palmeiras, que é a melhor base do Brasil, que não podia ser o substituto do Danilo? Pronto, Será igual que... o Danilo. Ah, mas, não, mas esse é o ponto. E estar outra, para pronto... substituir o Danilo, cara, é difícil. Que Será, time no Brasil cara? tem um cara assim? Não, não, tudo bem, mas... Mas esse é o ponto. Estar pronto é uma é, coisa... É... E o estar é... pronto é, é papel é tópico, do Odel também. É para preparar o cara. É, é assim, estar pronto é utópico. É Porque assim, você Fabinho... tem um meio de campo estruturado. O Fabinho, eu tenho tem certeza que não tá, cara. Não, mas você assim, tem um meio de campo estruturado, Tá. É, com o Rafael, com o Veiga. É estrutura, é estrutura. tem estrutura. Você tem uma espinha dorsal. Você tem. Você vai o que? Você vai começar a municiar o time principal com jogadores da base, com potencial para ser a solução, mas que não você agora. Sim. Porque todo mundo espera que um cara suba e é o efeito Neymar que ele seja é, o cara que vai acontecer. O Abel falar isso toda coletiva. E o Abel. Brasil tem isso, cara. É, por exemplo, quem surgiu como fenômeno e se estabeleceu como fenômeno no Brasil? O Vitor Roque. Ele surgiu como fenômeno no Cruzeiro, e foi já titular. Compara com ele. Já foi para Atlético, titular e já foi embora. O Hendrick surgiu como fenômeno, não estourou como todo mundo esperava. Ah, esse moleque ainda bem que vendeu. Ainda bem que já vendeu porque vai ser um problema no futuro. Se o cara não estoura <laughs> e já é uma sim. realidade. Já é tratado como enganação aqui. Mas se o Palmeiras não vende na hora que o Real ofereceu 60 e fosse vender agora, ia vender por menos. Não, mas assim, por que, que precisaria vender agora? Qual que é a necessidade do Palmeiras ter vendido o Hendrick correndo? Não existia, foi um bom negócio. 400 milhões de reais. Não, assim, foi um bom negócio e tal. Foi uma... Veio aparecer a oportunidade. Tá Vendeu porque o Santos pagou no Leandro Damião. Aí. É. <laughs> a fera. Nossa, isso aí é um caralho, marado, Isso aí eu já era contra na época, imagina hoje. Tinha né? é, não... apresentado no trem. Aí. Não, não. não eu... <laughs> eu, os caras estavam falando eu que o Leandro... Queimou o Gabigol. Os caras estavam falando, foi... cara falando que o ei Os caras estavam falando que o Modesto Roma, não sei se foi o Modesto ou o Pérez, não sei, renegociou que era 15 milhões de euros, né, com a Doyen, que era a dívida. Pagou, era três parcelas de 5 milhões de euros. Pagou, pagou a primeira. Pagou a segunda. Pagou 10. Aí não pagou. a foi o Pérez. Aí vendeu o Rodrigo. Tinha o dinheiro para pagar a última. Não pagou. Os cinco viraram 15 de novo, cara. Nossa. Cara, é, olha o que fizeram, cara. Que é delícia. por isso que até tem horas que eu tenho certa paciência corrida. Porque ele catou isso no colo, né? É isso, cara. Mas Nossa. assim, enfim, ele é culpado também. Sim. Mas é. é... Talvez. Falta um pouco, é da... lógico que o torcedor é passional e tal, é e é o agora, mas falta um pouco de comunicação entre. Falta. A diretoria, técnico, torcida e tal. Eu acho que o Abel até fala. Fala. É, e tem muita gente que entende, mas assim. É isso que ele fala nas entrelinhas. Eu quero ser campeão agora. Eu sei que você quer é ser campeão agora, mas pô, você vem de uma era campeã. normal o Palmeiras ganhou duas Libertadores e só ganhou uma na história. O cara trouxe duas. Ganhou brasileiro. O cara ganhou a Copa do Brasil, tudo agora. Sim. É um time hipercampeão. que cara pela pelo próprio futebol ser assim uma hora ele vai derrapar uma hora ele não vai ser campeão de novo então só que o problema e já é tratam como um fracasso o, tá problema ligado? É, é, o problema é problema é comunicação e o problema é a falta de critério para contratação também, que Sim. tem muita culpa do Bel também. Sim. Na indicação do Tabata, na indicação do Atuesta, na indicação desse daquele, do diretor de futebol seu o, o algodão entre os cristais da presidente que é egocêntrica. Ou seja, tem muito problema Eu também. Os caras perceber todo... que, a, que a Leila era egocêntrica antes então, de ser presidente. Só que todos os Sempre pro... foi. Só que todos os problemas do Palmeiras são abafados, por quê? Porque tem um treinador, igual você falou, multicampeão, que Sim. segura tudo nas costas dele. Quando ele sair. Eu falo isso sempre, velho. Quando uma ele vai sair, sai. uma hora ele vai sair, pode ser ano que vem, ou pode ser em 2027. Aí a gente vai ver a gestão da lei. Aí a gente vai ver como ela trabalha. E eu tenho o pé atrás, velho. Eu tenho o pé atrás, porque eu não me garanto com ela, não, velho. Mas aí é a tal do, de ser egocêntrico. Ela é, cara. Do mesmo jeito que o André quer ser presidente da Libra. Por que ele quer ser presidente da Libra? <laughs> é o tal daquela. É o que eu falo do House of Cards. O poder é mais sedutor do que o dinheiro, cara. Pois é. é. Eles estão cagando para dinheiro. É. Eles querem poder. Isso. Agora, por que, que eles querem esse poder? A gente não é sabe. a pergunta do milhão, não, tá né? na nota, é, não tá na é, nota tá na nossa, é, verdade, é A gente é. não é. É o que eu penso, né, assim, se você falasse para mim, qual que é o teu maior sonho? Cara, você falasse assim, que... eu queria um dia ser presidente do Santos. Meu seu maior, maior sonho é ser presidente, ser presidente do, Santos. do Santos. Meu maior sonho é ser presidente do Santos. A responsa é O cabelinho foda, já tá indo embora, ia ficar cagueca de vez. Não, eu ia ficar careca de vez. Mas... <laughs> e aí, cara, eu, eu fico pensando assim, pô, mas eu sou maluco, eu, eu não perco um jogo, eu... Você é vivencia né? o clube, eu vivencio... né? Eu vivencia... Aí você escuta a declaração que o presidente atual não viu, viu 20 minutos de um jogo e embora, que não gostava de futebol. A Leila não gosta de futebol. E aí, cara, qual que é o... Gosta de poder. Pode poder, Sim. qual que é o chamarista, para o cara querer é o poder é, o simplesmente... que o Paulo Nobre fez pelo Palmeiras e o descolamento que ele teve depois do clube de se colocar só como um torcedor nem vivenciar o clube de conselheiro não, ele caiu, tá rompeu rompeu com os caras, cara, de verdade eu não lembro de ter visto isso com alguém o cara realmente, o Paulo e Nobre ele, realmente é um cara e diferenciado ele, e ele rompeu, porque, porque a primeira coisa que ele isso todo mundo fala nas alamedas do Sim. palestra ele falou pro Gagliotti, cara, tô deixando o clube na sua mão. a Primeira coisa, não dê poder a essa senhora. Ela é patrocinadora. O patrocinador patrocina. Sim. Primeira coisa que o Gagliotti fez, eu não sentou na cadeira. Já articulou. Mas, um de, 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 de um ima, mas, mas ele tomou ultimato ah, dela. A imagem dele com o que ele Mas ele tomou o ultimato dela. Ela chegou e falou que se ele não abrisse o... não mudasse o estatuto do clube, ela tiraria né? traz... o patrocínio, ela tiraria o patrocínio. Ah, mano, mas, mas aí você na, mas é Coloca né? na situação do cara. O cara recebe e ganha do, do, do seu antecessor um pu... o maior patrocínio do país. E aí A o cara é história, simplesmente fala assim, não, não vou abrir as portas do clube para você. E a pessoa vai tirar o... E aí o Palmeiras não ia ganhar, ele foi o presidente mais vitorioso do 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 Estado. E Eles ninguém têm... gosta do cara, é Exatamente. então não, mas... Eu não tenho muita raiva desse. Ele... Só ele... essa questão ele... de politicagem, assim, tá entendeu? Sa... Ele sairia, em termos de resultado dentro de campo, muito diferente do que ele saiu. Se ele tivesse aberto mão. É, e, a, e aquela coisa que ah, o Palmeiras não precisa da Crefisa. Até parágrafo 2, cara. Hoje não. Não, acho. mas assim... Cara, quem que o Palmeiras vendeu É importante assim? pra cacete, cara. É importante João pra... Mas eu acho João. muito Babagem nebuloso do o principal patrocinador do Palmeiras ser da presidente do clube, cara. Isso é, é ridículo. Isso é, é estranho, ridículo. Cara. Total, Isso cara. É ridículo cara. Então, assim, pra, pra mim, Explica é um o modelo lá, de SAF... Sem ser uma safra. É como se ela fosse dona do clube, cara. Você, você pega uma. Que presidente é, profissional que... Pra mim, seria é muito mais simples comprar. Que manja de comprei, Sim, é que que de bom. futebol que presidente que ia chegar numa classificação de, do clube pra, pra próxima fase da Libertadores ia chegar e postar um meme no Instagram. Eles estão mais calmos. Porra, velho. É, ela tira o que eu Não, Mas quando, ela, quando O Palmeiras. O Palmeiras não, o São Paulo anuncia o Rames e o Lucas. E ela faz o post do avião lá, mano. Pô então. Cara, falta ó, de, de time. Falta Deixa de que eu time. Falo que eu não tenho ódio. Mano, eu, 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 eu me senti empatia. Ela cara. deu um meme pro, pro mundo, assim, falou: Ó, já que vocês querem torcida, a gente trouxe um reforço aqui, um avião. Que nem do Palmeiras. Mano, ela, é dela. É da puta, velho. Porra, é impossível. É, é ridículo. Cara. Eu, como torcedor, fico revoltado, porque Sim. eu não. Não votei nessa merda, tá ligado? Não participei disso. E Sim. o Palmeiras é, deu, caras deles e nem o votam, E o Palmeiras é né? um clube assim, ó. É dos Sim. italianão, lá gordão, lá pá, não sei o que, careca e tudo. Cara, é a portuguesa que deu certo. Ah, porque né? Basicamente era assim na portuguesa também. Sim. Epa, ah, é eu não tô falando de tamanho um, de um clube. Sim, tão... é. é o clubinho que tá. É, preso a, a, é um mil... grupinho, cara. Em 1914. E o Corinthians dentro. com a renovação e a transparência, a mesma Sim. coisa. É uns caras e eles ficam entre eles ali. Ai! você é o próximo. Eu não gosto de você, mas é tudo amigo, tá ligado? Sim. Ai, não, você que agora rompeu, não sei o quê. Aí é o Mário Gobbi, aí não sei o quê, o André Sanches, aí é o eu Vou falar um negócio. Pô, o, o André Negão eu acho da hora. Por quê? Porque, cara, eu nunca vi, na minha vida, um presidente de um grande clube negro, cara. Mas, mas o problema não é... Mas eu ele acho é pernilho, da hora, Mas só isso mas eu tu não vai querer é, Mas é... Por exemplo, o Santos é o time do Pelé. Tudo é bem. o time que você olhava dos anos 60 o lá lima Era de, só negro. Presidente, certo? <laughs> certo? O São não teve um presidente preto na história, cara. cara Eu mesmo. acho isso um absurdo. Eu também acho. Eu também acho, acho isso um absurdo. Mas então, é, é, pelo é... menos assim, o cara vai ter uma representatividade. Sim. entendeu? É, mas é o, que o cara... cara que falou que para opinar no Corinthians tem que ter sócio ter o cartãozinho não, não eu não tô falando nem, eu nem conheço as ideias dele ah, eu tô é, dizendo que é, pelo, é, pelo... É, é o do é. eu tô dizendo pelo que ele representa na questão na questão racial porque para um clube como o Corinthians que tem a história do Corinthians essa parada é uma parada importante tá ah mas o Corinthians se se, se destrambelha nessa história aí muito cara eu entendo mas se for levar isso ao pé, é pé da letra. Não, da eu qualquer eu não entendo não tô defendendo o grupo político não pelo é o contrário. clube é o clube é a pessoa é o clube eu não das Minas, representatividade. Mas é a representatividade, é só, só sobre isso assim, Sim, porque eu acho É, só sobre isso. É só sobre é isso. Só sobre tem ele, outra coisa, coisa. Assim, como é, como, assim, ó, o Fortaleza estabeleceu que para você ser presidente, agora o presidente ele vai ter, eu acho que 30 pau de salário. Sim. Entendeu? Eu acho que essa deve ser, esse deveria ser o modus operandi eu não da coisa. Não sou contra não, mano. E, mano, lógico que não. Se o Santos de desse, se o Santos desse um, um, um salário de 30 pau por mês, você conseguisse se manter, lá pô você e trabalhando só pra trabalhando isso. só para isso lá você não precisa ser um, um empresário de aposentado para para de renda para estar lá você pode impor ideia. eu, ir tenho, por cer ideias, eu né? tenho certeza que a concorrência para gente gente competente para administrar o Santos aumentaria é exatamente por até como... é de santista é exatamente é exatamente por isso que os caras não querem por quê? Porque quanto mais restrições eles fizerem para concorrer ao cargo, que diferente de outros clubes, já é aberto ao, so, ao associado é, é votar, bom. menos gente tem ali. Então, Cara, menos... Mas por que você acha que esses caras nunca querem SAF, nunca querem nada? Porque você eles perde a perder. oportunidade de supostamente vender uma vaga na categoria de base. Exatamente. Cara, eu já vi, tá? É lógico. Já vi com o meu time. É lógico. Tá? Eu tenho um priminho lá, que talentoso e tal, foi fazer teste, ah, e existe... passou mas tinha que né, supostamente ah, dar isso aí, um ali para o cara tinha a vaga no time sem dúvida então assim... aí quem vai jogar vai é jogar que é o cara menos talentoso que Sim. Né, tem dinheiro é, pra isso pra daí pagar, tá no vaga. contaminado nas bases é, né? mas assim esse dinheiro não vai para o clube o clube nem vê a cor desse dinheiro nem sabe que esse dinheiro existe entendeu mas é um cara que tá lá responsável por isso mas a remuneração dele é isso aqui e ó, vamos lembrar que o Marcelo Paz quando o Botafogo o Textor veio o, Bo... o Tesser ofereceu meio milhão de reais para ele ser o CEO do Botafogo. E ele não quis. Ele não quis. Continuou Sim. ganhando os trintinha dele lá para continuar naquela que eu considero a melhor gestão do futebol brasileiro há muito tempo que é a do Fortaleza. E aí, por isso que eu falo, olha e copia quem tá dando certo. É não. isso, cara. É isso. Você acha que o Fortaleza, com todo respeito, é um clube de segundo escalão do futebol brasileiro. Segundo, né? Clube médio. Clube Hoje. médio. Que, que se tá tornou, em ascensão. Que tornou médio nos últimos três Sim. anos. Era um time pequeno, pô. Sim. Que está em ascensão você olhar para o modelo de gestão do cara e ver o que dá certo, você não consegue emular num clube muito maior, com muito mais ganho, com muito mais possibilidades. O problema, do problema, de do problema dos clubes cara. grandes são os conchavos, cara. É. Exato. É muito porque você é um amiguinho, conchavo. é o parça lá, e é, é o cara que, na verdade, ele é opositor político, mas não é, tá é, ligado? É, do Porque mesmo você vai trabalhar com ele lá amanhã. Do é. mesmo jeito que eu falei que o Palmeiras é assim, o Santos também tem os, os tiozinhos é. lá, o São Paulo, é. Paulo, a gente sabe, os cardeais do Morumbi, que é um clubinho fechado que decide Por que, decide que os caras do Cruzeiro e do Botafogo não queriam vender de jeito nenhum então, os clubes? É. Que... Teve mais campanha contra a venda do Cruzeiro pro Ronaldo de é, grupos políticos ali, do que os caras revoltados com o que aconteceu no próprio clube, mano. sim. Ah, não pode, vamos perder o poder. A to... O clube pertence a tua... torpedo. Você é torcida do caralho, mano. Isso aí é papinho de um otário acreditável. O galo, galo, o galo agora, velho. O galo agora. A dívida lá em cima, os caras vieram, oferecer uma grana ali, compraram o clube e acabou. Mas né? eles já estão comprando o clube há muito, ah, há muito, muito tempo. tempo mano. Por isso que eu falo que o e Palmeiras tá passando nada. por isso e ninguém fala porra nenhuma. E ninguém fala nada. Isso que eu tô falando, ninguém o falou. Palmeiras nada tá sendo galo. comprado desde quando a Crefis entrou. Sim. Tá ligado? Total. Pode não ser. Que efetivamente seja comprado. Olha, somos o Massap agora. Mas é, é, é de ficar refém daquilo. Entendeu? Sim. É a tal da sede de poder. Foda-se o dinheiro. É, tem... é, de ter poder. Atender. Então, o que, então, revolta, eu sou responsável o que por revolta o torcedor é, é que ela se elegeu falando que ia manter o time forte, que ia contratar jogadores de nível para manter o time forte, e não tá fazendo isso. Só o Arthur, cara. Só foi uma isso. baita contratação. Foi, então. mas então. Que não poderia nem ter sido contratação, porque ele foi vendido Então. É. pra é. trazer é. o Rony. Então. Yeah. Aí, <laughs> cadê? Tipo, cadê os jogadores que ela prometeu? O Palmeiras não conseguiu trazer o Aníbal Moreno, velho. O rácio, o cara, o cara chorou, o cara queria vir, o cara já, já tava seguindo o clube no Instagram, já o Abel ligou para ele. Não conseguiu trazer o Aníbal Moreira por e 10 milhões de dólares. O que a gente tem que entender é que jogadores bons custam dinheiro. Claro. Ponto. Você vai ter que fazer algumas concessões numa negociação, cara. Isso é óbvio, isso é fato. Só que, um, o presidente do Santos, por exemplo, não quer pagar é, comissão de empresário porque ele achou um absurdo. Tá ligado? Caio, aí a é do Palmeiras não quer contratar porque pediu um milhão de euros a mais na contratação. É tá ligado? Só que, assim, se você tá interessado num ativo meu, quem estabelece o preço sou eu, pô, exato. não é você. Então, eu, pra... eu estou estabelecendo que o meu intermediário aqui vai receber tanto, você... ou você paga ou você não tem o um cara. Pro... Os caras preferem não contratar. É que hoje se tem você aquela coisa eu de. Eu não um... tenho dúvida. O jogador, o jogador quer. Aí tá a gente sabe, falou do você... Dorival. Eu não tenho dúvida que se você. O Dorival se, no seu se Deus, o time, tá? se Deus, eu tenho certeza disso. Se Deus chegasse pro Rui e falasse assim, ó. Igual no, no Todo Poderoso lá, chegasse e assim, falasse assim: olha, você tem duas opções. Ou você contrata o Dorival agora, tá desempregado, pedindo, pelo amor de Deus, aí para voltar, uhum. ou no final do ano você tá na série B. Ele prefere cair para a série B. Prefere. Eu não tenho a menor dúvida ah, tá, disso. Tá, a ética eu não tenho a menor dúvida de falar assim: eu, não, eu vou, eu caio a série B, mas eu não infrinjo os meus valores. Valores Morais, deturpados, Deturpados, porque para outras coisas. Não tenho a menor dúvida. É a menor é, dúvida. Se ele pudesse ter a, a possibilidade de voltar no tempo Sim. e tal, naquela época lá que o Santos foi humilhado no Campeonato Paulista, que teve os 40 dias, Dorival estava desempregado. Você fala assim, e agora, mas foi aí, presidente? E foi, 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 o, foi o Santos e o Corinthians era é, a mesma coisa. a cara. mesma coisa. Sim. É impressionante, cara. Exatamente. É muito incompreensível. Eu não entendo mas até hoje. Mas o Corinthians trouxe co... um técnico. Né? Tudo bem, mas eu não entendo até hoje. Primeiro que eu não entendo a demissão do Dorival Júnior. Uhum. O Flamengo foi atrás da grife em é. portuguesa. Pois é, não tem, projeto. não tem projeto. Ponto. Foi atrás da grife portuguesa. Porque o técnico... Ai, mas na final da Copa do Brasil ele tomou um sufoco. Mas quem ganhou, porra? Não foi o técnico de vocês? Não, é da vontade que você chega nos caras e fala assim: você é burro, mano. Não é São. possível, mano. É burrice, cara. São. Ah, agora estão repetindo, tentando repetir o erro. Só que, Aliás, estão conseguindo repetir o erro, né? Aí traz um técnico, que é o Sampaoli, que pra mim eu queria no Santos, porque no Santos ele funcionou. O único time só... no Brasil que ele funcionou foi no Santos. Sim, só. Porque os jogadores compraram a ideia dele. Exato. E eu falei no dia que ele assinou com o Flamengo: se o jogador não comprar o que o Flamengo vale, é. quer, vai dar errado. É e o, o Flamengo não tem característica de jogo posicional. E vai É, voltar o time, até é um jogo time, é o time que tem que recuperar é a bola o time rápido irresponsável. É. O time que tem que recuperar rápido. Tem que ter liberdade. É. O único que entendeu isso desses todos que chegaram no Flamengo o foi o Dorival. Um pouco o Rogério hum. Ceni e aí, é problema de relacionamento que é muito difícil mesmo. Dia a dia pesa. Ah, dia o, Jesus, a dia pesa. o Jesus, né? Mas você fala o dos Jorge Jesus. Mas Jorge Jesus simplesmente trouxe esse, essa irresponsabilidade brasileira que o Luxemburgo falou recentemente, uhum. que eu achei foda. Eu também achei. Né? Mas o que, que ele fez? Toma... Nossa, o Jorge Jesus inventou Não, mano, ele copiou, copiou a escala a, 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 a tática do Brasil campeão em 94. É exatamente a mesma tática, mano. O 4-4-2, com 4 -4 dois meias. O 4-4-2, com o Gerson fazendo a Dudunga. É. Os dois meias fechando pro meio é. e dois atacantes. Zinho e Mazinho eram ali, a Rascaeta e Everton Ribeiro, e dois atacantes, que era Bruno Henrique e Gabigol, que era o Bebeto Gomes. Totalmente cara. livres pra criarem. Cara sem caras têm responsabilidade. Os quatro, quatro aparelhinhos é. todos os lados do então, ataque. Assim. a tal da responsabilidade de recompor. Faz o seu trabalho. Mas o, mas o Flamengo, o Flamengo de, defensivamente, pra aquela pressão pós-perda da época do Jesus era impressionante. É, mas é, isso, é isso que eu, eu tô eu falando. Eu é falei irresponsável. Irresponsável. Os caras marcavam no meio de campo. É, irresponsável mano. porque os caras queriam ter a bola mais rápido pra resolver o jogo logo, tá ligado? É. Mas, então, o Jorge Jesus só... E, e t... quando eu falo esse negócio, o cara fala, nossa, eu não acredito. Mano, cara, mas boy, mas olha... O Santos, o São Paulo em 2019, jogava assim. Mas é, é, Você não, ia jogar não, era, era posicional. O que, Marcava o adversário, pegava a bola. Era um posicional... <laughs> Com liberdade para os meio-campistas. Mas era é, uma Eu vou te falar um negócio. Pista marcação o, o, Santos. o Sanches e o Evandro. É. O Evandro. É. E o time jogou, mano. É, o papo Ele é. chegou, Ele chegou a jogar no Santos com esquema 2-3-5. Sim, impressionante. Dois zagueiros. Os inteiro. laterais, eles vinham na segunda linha, fazendo uma linha de 3 meias com o um volante preso e uma linha de cinco Parar, no ataque. bola, mano. Cara, ele fazia um cinturão de cinco. Ele metia cinco jogadores em volta dos quatro defensores. Ou, às vezes, quando o um time fazia a linha de cinco é, atrás... É. Às vezes, dava barra, cara, cara... Era entrar a parte qualidade técnica, o, o cacete. O né? pegava a bola lá, cruzava, tinha três, quatro, cinco caras dentro da área pra fazer o gol, cara. Hoje em dia não tem ninguém. Quantos gols de cabeça o Sanches fez jogando essa Nossa senhora, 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 cara. Sim. Entendeu? É? Então, assim... O São Paulo ele funciona quando o time compra a ideia dele. Sem ele gol... jogou... Do Santos ele foi bem... E ele foi bem no Olympique de Marselha Foi, Porque é um time que também com operário. Exato. Que era o Gerson e É. Tá ligado? Mas o Flamengo não encaixa com a ideia do São Paulo, ali, mano. Não encaixa. Só que os caras do Flamengo, eles são tão arrogantes, tão arrogantes que eles nunca vão admitir que eles fizeram cagado e demitiu o. o outro treinador, o Dorival, eu, outro treinador vou, que veio para jogar posicional e também deu errado. O Domenech. Domenech. É, o São Paulo é, é, é outra... O, é é outra parada no sentido de ser mais bielcista e tal, mas Sim. é uma escola do jogo posicional. Aí agora o Domené eu... era um cara que, se fosse em outro clube, talvez no Santos, ele desse Pô, né? Aí ele agora fosse... eu pergunto para vocês: vocês acham que Marcos Braz, a galera lá, Landim, sabe o que é um jogo posicional? porra nenhuma, mano. Não sabe. É, é tá, igual tá, o que é. eu tava falando. Não é. tem projeto esportivo, velho. Não, por não, time, tem. Os cara e não olha... tem quem saiba. É. Porque deveria ter alguém com poderes ali dentro que sabe disso, tá ligado? Que, que contrato técnico. Peraí, esse não, esse não vai encaixear. É, é é mas encaixa. é isso que eu falo do Santos, é isso que eu falo do Palmeiras, é isso que eu falo do São Paulo, é isso que eu falo de vários clubes. Eu fico batendo no Santos porque é o time que eu torço e tem um canal eu sobre ele. Mais, tá ligado. Né? Cara, não, pior que não, eu acompanho vários. Eu acompanho vários, vejo jogos de vários, leio eu de vários. Todos os eu os assisto a maior, maior quantidade de jogos possível que você pode imaginar, mano. Caraca. mano, eu assisti o Brighton a temporada inteira passada, mano. Eu acho muito louco o Deserber de estar trabalhando. É o técnico do Brighton, ele é foda, ele É um baita técnico foda que foi pinçado. é scout. Por quê? Qual que é a O Brighton é aquela coisa. Qual que é a nossa proposta? É contratar muito barato, valorizar o jogador e o técnico sabe. Mano, quando a gente decide vender, a gente vende, tá? A gente contrata e você bota os caras pra jogar. Você não escolhe o jogador. Essa é a filosofia do Brighton. Agora estão dando uns passos mais ousados. Já no Sanz, o Turra escolhe o jogador e na semana é, seguinte é demitido. Embora, então o, cara, o cara vetou uns <laughs> 3, 4, a janela fechou o cara foi embora. Pois é, cara. Pois é. E aí eu falo. Ai, é, O futebol brasileiro. Você olha é pro, foda, pro Brighton e o Deserbe falou. Ele falou esses dias, cara. Falou: ó, oh, eu sei que aqui funciona desse jeito. Eu sei que o Caicedo vai embora. Eu preciso repor o Caicedo. Agora que o baita contratou o João Pedro, que era do Fluminense por 35 milhões de euros, e tá tentando contratar o Mohamed Kudus, que é aquele do, do Ajax, que joga pra caralho. Uhum. O ganês por 40. São as duas contratações mais caras da história do clube, mano. Só que começou lá atrás, com o projeto do cara que comprou. Que era um apostador, né? O cara era apostador de, de pôquer. E é. aí ele foi, eu esqueci o nome dele, mas aí foi estruturando o clube e tal. Passo a passo, devagarzinho. O, o Lester tinha isso também, mas com a morte do, do presidente naquele acidente lá. De helicóptero. Acabou. É meio, tipo, modificando e né? tal Destabilizou totalmente a ideia, mas assim O Brighton é um clube que hoje Ele se propõe a fazer um projeto De se antecipar Os outros por isso que o Botafogo tá copiando aqui e tá dando certo. Tá dando, tá dando certo. certo. É que assim, é o Brighton é um clube pequeno na Inglaterra, vai ser difícil bater de frente com os caras. Até e tal. porque os times do Big Six, além deles de terem muito mais dinheiro que o Brighton, eles também têm as suas gestões Exato, profissionais. também funcionam. Exatamente. Em outros modelos, mas funcionam. Aqui no Brasil, o Botafogo chega aqui, pega times com muito mais dinheiro do que ele, mas times cujo é diretor de futebol. Um cara um vereador do Rio de Janeiro <laughs> que tem cara de. Que se elegeu por causa, por causa disso. Fuma charuto e fala que o Real Madrid esperava. É, é a mesma coisa do é, Vasco e o Eurico. É uma coisa. Se é, elegeu porque é, é... vou, vou trabalhar pelo Vasco. Mas trabalhar pelo Vasco fazendo o quê na, na, na Câmara Municipal, só arrombado? É Puta merda, velho. Não é possível. E os caras votam no cara. É, é isso. Obrigado. É. é... Sei lá, é, é muita deturpação do que deveria ser realmente importante aí no, no futebol. Vai demorar muito Sim. o futebol brasileiro ser Não, assim. mas assim, até fora tem problemas. O Manchester United é um problema. Sim, é bagunça. Não, entendeu? É um time. Tipo, o Manchester United é o pior clube para vender jogador no futebol europeu. Mas é disparado. Tem a segunda dívida escalonada aí do, do, da Premier League. Só perde pro Tottenham, que acabou de construir o um estádio. Então, a dívida do Tottenham é uma dívida... Programada, eles uhum. sabiam que ia ficar na dívida, então tá tudo certo. Tá... É toda a uhum. dívida pagável uhum. do United, ela tá crescendo, mano. Tipo o estádio tá deteriorando, não é um estádio largado, mas é o estádio que está deteriorando. A fala do Cristiano Ronaldo quando ele sai falou: Cheguei num clube que tá igual no dia que eu saí. Porra, isso é um baita de um problema. E dá mais o Cristiano falando. É um baita de um problema, mas era mimimi, era choro de quem não quer... de que o técnico não queria mais. Só que ele fez assim, o Ten é um baita treinador. É um cara que vai talvez mudar isso e tal, mas assim, precisa de tempo. É tal da gestão do Blazer que é uma não restou ele, né? só parte de um processo. É igual o Botafogo, cara. Saiu o Luiz Castro entrou o são parte. dos técnicos são parte da ideologia de trabalho. O Abel não pode ser. Tá errado o Abel ser o cara do Palmeiras. Ele deveria ser parte de um processo. O Abel sair É um risco da gente não saber o que vai acontecer com a gestão da Leila, porque. O que ela já mostrou quando o clube caiu na mão dela pra ela administrar o futebol com o Barros, a gente viu que, opa, aí, o Abel tá ainda aí, com os 11 dele lá e mais três de reserva ali. Ah, a gente não sabe até onde vai essa corda, né, tá ligado? O Rodolfo fala aí tipo, que ele queria ser presidente do Santos. Eu, se trabalho no Santos, eu ia ser o cara mais chato do mundo, velho. Primeira coisa que eu chegaria no Santos, eu falaria: qual que é a nossa ideologia de trabalho? Aqui dentro. É isso. Como clube. É o primeiro passo. O que, que a gente quer? Qual que é a nossa história? primeiro é isso. Primeira coisa, o cara que é contratado pelo Santos ia chegar ali, meu irmão, agora você vai sentar aqui e você vai ter uma aula de história Porra, pra saber onde cara, você está ligando Quando eu fui contratado tá com 19 anos pra trabalhar no Einstein, eu fiz um dia lá que era, mano, só pra conhecer pra o você que o hospital era. Pra você entender você tá defendendo, tá ligado? É. Que é o que eu falei pro Soteldo. É mais ou menos isso. Quando o cara bota... Mano, você dá pra um venezuelano, com todo respeito, não tô menosprezando o país nem uhum. nada. O venezuelano. Não, o, país 10, o, o país onde o futebol não é o esporte, O primeiro o esporte do da Venezuela uhum. é o beisebol. A mesmo. camisa uhum. 10 mais importante da história do futebol, você dá para esse cara, e o cara tá cagando para isso, é porque a culpa é tua de não, de não mostrar para ele o que ele tá representando, tá ligado? Então assim, o jogador chegou no Santos, meu irmão, ó, senta aqui. Aconteceu isso aqui antes de você chegar. O hino do clube é esse aqui, tá? A torcida é assim, e aqui a gente potencializa jogador de base. Então você tá chegando aqui, você é de fora, você tem que entender que quando esse cara subir daqui, esse menino que hoje tem 14 anos, e você tiver aqui, ele tiver 20, e ele tiver jogando, você tem que correr por ele, e você tem que se sacrificar por ele para que ele apareça. Então, assim, isso é um choque de realidade, tá ligado? É a primeira coisa que eu faria. Foda. Chegar e entender. 100%. Qual que é o nosso trabalho? Ó, ah, o, o, o Santos joga assim. Ai, é 4-3-3, é 4... Não, não é isso. Não é a não tática importa. em campo. É um time que busca a vitória. Pode perder, porque é do jogo. Tá Lógico. Ligado? É um é jogo. Mas a gente busca a vitória. A vitória dá é todo o custo? Não. A vitória com o futebol bem jogado. Você pode jogar um futebol bem jogado sendo mais defensivo. Mas você tem que buscar a vitória. Você tem que saber se impor quando tá com a bola. Então é um time que gosta de jogar com a bola. Eu não vou então sinto muito. Eu não vou contratar Aguirres Eu não vou contratar mano Menezes. eles Eu não vou contratar eles porque não faz parte da ideologia de trabalho que o nosso clube é. Então a gente vai buscar alguém que encaixe com isso. Outra coisa. Aqui a gente potencializa a base e teoricamente o scout. A história do Zito no Santos é scout o tempo inteiro, cara. É isso. Sem é porque ele não tinha um computador, ele tinha um caderninho, é. e aí foi deteriorado. Porra, o Zito buscava um jogador em Catanduva. Buscava jogador em qualquer lugar. Ele, ele, o... O... ele foi buscar o Léo no Neo São João, buscou o Elanil, o Araninho, Renatinho, Renatinho o Elano, É tudo scout tudo do Zito, Zito cara. Ele Zito. ia lá para os caras É. Só que, só que aí é outra realidade. É o assim, olheiro, né? Que a galera É O caldo do olheiro, chamava... então é. assim. A gente respeita isso e entende que o jogador tem que ser buscado na sua fonte. E hoje mudou um e pouco isso. E tem que isso, encaixar né? dentro do nosso sistema. Desde que o Zito morreu, o Santos se perdeu nessa Exatamente, parte. Exatamente, eu concordo totalmente. Ah, eu falei de esses dias aqui, cara. Tá ligado? Faz sentido. Assim, aqui, a gente, a gente bota esse Z aqui nessa porra dessa faixa aqui. Se um você chegar na frente da Vila Belmiro, tem uma estátua desse é, senhor Ele lá. é capitão não só do clube, da, do time. Ele é capitão da nossa história, mano. É. Tá ligado? Então assim, tem toda essa parte aí que também teria. Você acha que o Joaquim sabe isso? Lógico que não, mas assim, eu não vou culpar o jogador, cara. Ele quer jogar bem. Sim. Ele quer jogar ele quer representar mais. O Bauer, mano, não sabia isso. Não, lógico que não. O Bauer cuspiu na história do então, Santos, cara. Véio. O Bauer, cara, o Bauer, ele tinha tudo para ser um jogador representativo pro Santos. Ele fazia o um negócio do Pantera Negra E era é um bom zagueiro. Bom zagueiro. Sim, Sim, isso que me dá mais raiva ele ainda é bom, cara. Bom zagueiro, tem que estar ali com a bola no pé, não é atabalhoado. Um bom jogador. Ele, cara. ele podia se consolidar como um bom zagueiro da história do clube. Assim, vê uma marca mesmo, tá ligado? Sim, concordo. Pô, bonitão, bem apessoado, cabelo da hora e tal. Puto, o cara, o cara por 50 conto, cara. Porque no futebol não é porra nenhuma, tá ligado? Ele cuspiu no clube, cara. Ele cuspiu no clube e nos companheiros ah, dele. ele cuspiu na carreira dele na mesmo. Na carreira dele e no futebol brasileiro como um todo. Sim. Tá ligado? Olha então, que assim, manga esses caras. E bom. outra coisa que eu faria no clube, falei, ó, do mesmo jeito. Primeiro time, beleza. Se tiver jogador de base, dane-se. É porque ele conseguiu chegar até lá. Segundo time, beleza de ser contratado e tal. Terceiro time é só base. Concordo, é isso que eu falei. Porque senão a gente não revela ninguém. Por isso que eu falo, adianta ter Camacho que é terceiro reserva? Não. Puto, o Sandro machucou. Quem que tá na base que vai ser o cara que vai subir? Por que, substituir que o Ian o não joga? Bom jogador, cara. É. Bom, é um bom jogador tá caramba na bom base. jogador o cara forte alto pisa na área faz sim. gol nenhum volante tempos é pisa na área e faz gol Bernardo muito bom jogador também é bom para caramba o balão já o Thiago gosta o balão o já tá, no... tá numa tá numa fase é, ruim tá numa mas fase ele vem de anos muito bons né? é mas o, o, mas é o normal, Ion, isso é normal da base é oscilação é normal sim eu não cobro o título de base cara eu com consistência jogo kevson bom bom lateral o Cadu bom lateral Pra que que eu vou ter João Lucas? Pra que que eu vou ter Natan? Pra que eu vou ter a repetição do meu... Inocêncio. Inocêncio. Seu próprio... o Cadu. O Cadu é. pode oscilar porque faz parte da formação dele. Sim. É... Entendeu? Cara? Uhum. cara, eu vi um clube na Europa que faz essa parada que você falou de quando o jogador chega, a apresentar o clube pra ele e eu vi... Eu não lembro quem foi, agora não vou lembrar. De um jornalista aqui no Brasil falando que os clubes deveriam fazer isso, cara. Mano, mas cara. Dá aquele choque de, ó, amigão, você chegou no Inter, você vai conhecer o Beira Rio, você sabe vai qual conhecer o no, no Flamengo, parada. chegou no Palmeiras, você vai conhecer o né? eu, eu falo do Santos porque é o meu time, mas cara, os cara. Não, rapidinho, tá Palmeiras fazer isso. O maioria dos jogadores é meio alienado. É lógico. Os caras cara chegam ali, mano, eu sou tal, vou jogar aqui, foda-se, né? O cara <laughs> não tá nem aí, velho. O cara, velho. A camisa 10 do Palmeiras, tá ligado? O cara não sabe nem que existiu o Ademir da Guia, é. mano. Eu fico puto, velho. É. fico puto. O cara é 10 do Corinthians, não sabe quem é foi o Rivelino. Eu Sim. fico puto. Exato. O cara tem que saber quem foi o Rivelino, quem foi o Neto. Tá ligado? Ele tem que saber quem foi o camisa 10 antes dele ali. Por que que esses caras são idolatrados ali? Não tem, não tem que saber a história, todas as escalações, não. Mas, assim, entender a representatividade, o peso daquilo. O cara que é camisa 8 do Corinthians, tinha, tinha que dar graça a Deus que ele é camisa 8 do Corinthians, mano. Por causa e, do Sócrates. E, e cara, depois é assim, da, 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 da questão da... Ideologia tática e, e quais seriam os seus passos? Contrataria profissionais? Eu imagino que você montaria um departamento de scout fudido, não, com, eu, eu, o, o o olhando para a África. Eu, falo, eu, eu pra... falo com o Vitor Hugo direto, é. também, com o Ademir Quintino. Ele é scout profissional, mano. Sim, sim. A gente até deve até um o interverse, nossa relação começou com o pessoal com entrever. Eu, lembro eu, o ele, eu, eu scout, lembro, eu lembro, é, porque eu lembro. Porque dei uma... ele eu... Ah, eu tem que ficar vendo o um vídeo desses caras aí que não sabe Só nada. Aí, eu Eu falei para ele, eu falei, Vitor. <laughs> Você falou de mim publicamente, mano. Eu vou me defender publicamente, cara. Eu não vou chamar você no OFF pra resolver, não. A gente vai resolver no ao vivo, tá ligado? Olha o que, que você falou, só pra contextualizar. Eu fiz um vídeo de scout. É. Eu não sou profissional de scout. Uhum. Eu, eu, eu faço de acordo com o que eu vejo e tal. Eu não tenho acesso à plataforma de scout profissional, que é o Scout. O -Scout lá, scout lá, que lá, né? é caro pra cacete. Custa é. 7 mil euros por ano. É um bagulho Caralho. caro, tá ligado? Então, assim, eu não tenho esse acesso. Eu me apego no, no que eu vejo. E no que a gente tem de possibilidade, sofá score, é, transfer market, que obviamente não é o perfeito. Mas você consegue ponderar. Pô, no meu scout eu botei o Flammarion, cara. O cara joga na Bielorrússia, ele era parceiro de ataque do Varatskelha no Dinamo Batumi. Uhum. O cara que tem brasteiro. 40 gols no último que... ano, porra. Caralho. Jogava, sabe onde? Palmeiras. Tem 25 anos. Caramba. O que vira quem não sabe, foi o cara da temporada do, do Napoli. Do título é ali, O cara de scout, mano. É. Olha aí, o cara era parceiro de o ataque Lewandowski Lewandowski, Mas, bom, o coisa, O que não apareceu lá no Borussia, jogava na Polônia lá. Dino de... Pruskow. É, é o então. O Cano, o Cano foi scout também. Né? É. O Cano scout do Vasco, ele, cara. Ele jogava no América de... Independente de Medellín. É. Independente de Medellín e metia 30, E começou a fazer Negou... depois dos 30 anos. É. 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 O, Vasco, o Vasco foi lá e trouxe o cara. Assim, O sorteio deu scout, mano. É. O Sotelo foi uma busca muito boa do, do, do Pérez, muito boa. Mas o Sotelo foi pedido do São Paulo e conhecia ele porque assistia jogo do Universidade de Chile, que ele treinou há muito tempo. O, o, o Sotelo foi a única pedida do São Paulo que deu certo. Assim. É, pois é. Mas, cara, assim, é observação, então assim. É, Mas e a é, a coisa. é Tudo que em, emprenha um clube, para mim, tinha que servir para quem chega até quem vai trabalhar em todas as áreas, cara. Você não tá representando. Tipo, tá bom, você vai trabalhar na cozinha do clube. Eu, como gestor, eu ia lá para conversar com você. para te mostrar o que, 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 que a gente é. Uhum. Entendeu? Eu acho que faz parte desse trabalho, tá ligado? Claro. Mostrar Tenho certeza que você a gente ativ... é isso aqui. Tenho certeza que você ativaria o clube com um documentário na Netflix, estilo. Claro, mano. Cara, isso é. Isso é mano. Cara, assim, eu, eu respeito pra caramba quem trabalha na Santos TV. Eu acho uhum. que eles fazem um trabalho muito bom, de verdade. Sim, sim. Mas para mim. E, e é qualquer clube, tá? É. Qualquer clube, Flamengo, Palmeiras. O uhum. que eu faria com um canal de YouTube de clube? O que eles fazem? Puta, meu irmão, eu acho eu acho pobre. Também acho. Eu pobre. Acho pobre? Porra, eu, eu... Mano, eu faria até reality show pra recrutar jogador. É. Lembra do Joga 10? Sim. Eu faria em clube, mano. Cara, o, o, aqui no Brasil... Isso vende, cara. Aqui no Só, Brasil que falta vende o... Quanto de patrocínio que entra na parada Falta um hour, notem. Nos clubes. O documentário da, da Amazon lá, que mostrou... Ah, você vai ter o do Gabigol ali, no predestinado, ah, pô, mas são coisas pequenas. Bem pontuais, entendeu? assim. É, pô, entendeu? Podia ser isso, cara, Você saber... A do Thunder, ele é um puta documentário foda. Puta, é. velho, Os caras não pensam nisso. Vocês estão fofocando aí? <laughs> Quem foi? Falou um mal do Santos. Não, comentário. Aqui, né? <laughs> não gosto de fofoca, não. Não, mas me fala. Eu quero saber dessa... Pra gente é já, que... já encaminhar pro fim essa ah. discussão que você teve aí com o cara. Ah, então. Aí eu falei, Vitor, a gente vai... Eu, aí eu respondi no Twitter. Né? Vitor U, Marquei. pra quem não sabe, eu contextualizando. É o cara que faz as lives junto com o Ademir Quintinho. Gente boa pra caralho. Que, pra caralho que... No canal Virou dele. meu amigo, mano. Virou meu amigo. Uhum. E aí, no outro dia, ele pediu desculpa e tal, né? Falou que passou do limite e tal. Depois aí, eu falei... Depois eu... Ele tava fazendo live eu mandei mensagem eu falei, me chama aí, eu entro agora, eu entrei lá, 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 eu, lá eu, eu vi, eu eu, eu começou a trocar ideia ali mesmo e tal, e a gente se resolveu. Aí eu, ele me mandou os scouts, eu dou dica pra ele de coisa de internet, né? Faz isso, faz aquilo, e basicamente ficou amigo, mano. Mas enfim, né? Não tem por que ter problema. Tive problema com o pessoal do Varanda também, uhum. né? Que eu acho que eles deram uma cutucada em mim. Depois o Marcão lá me chamou e falou que não. Mas, enfim, eu acho que deu, porque ele falou, ele descreveu exatamente o meu canal. Né? Falou, ah, acaba o jogo e já tá lá fazendo vídeo para 50 mil pessoas. Eu tenho culpa se eu tenho visualização, mano. Desculpa. Eu tenho visualização porque eu sou bom. <laughs> já então... teve problema com mais alguém de, de imprensa, assim? Alguém que ficou puto com cara, você? Cara, de imprensa, não. Com algum vídeo, Geralmente, eu, eu falo algum que o é muito underground, game. cara. É muito underground. Tipo, é o canal que todo mundo vê, mas fala que ninguém fala que vê, cara. É. Tá é igual foi de restart. Né? Não, é tipo, toda vez que eu ia reclamar algo aí, eu sempre peguei histórico. Eu que ia reclamar alguma coisa eu falei, pô, eu fiz isso tal. Acho que eu tenho tempo pra ficar vendo seu canal. Eu falei, porra, mano, é foda, né, cara? É, é, é uma mania de rebaixar um bagulho que você é. sabe que você vê, você sabe que você assiste, por que, que você deteriora? Por que, que você deturpa o que o, que o outro faz, cara? Respeita, mano. Você pode não gostar, que é todo no seu direito. Claro, claro. Sim. Mas não diminui o trabalho do outro, tá ligado? Não, e particularmente assim, é que assim, às vezes o eu Eu ful... tô passando isso no Gold também. O os ful... caras falando, ah, é contratando esses influencers aí. Mas, mano, assiste um jogo meu na... comentando. É, não, e outra. Assiste, mano. Tem uma parte, tipo assim, o Futirinha às vezes você fala, você vai falar num vídeo lá do Cruzeiro. Não me interessa, eu não vou ver. Sim. Mas quando você fez o canal do Santos, que aí todos os vídeos me interessam muito mais, porque Sim. tudo mais. Sim. Deu uma travadinha aí. Canalhas. Dá um, um retorno um ex assim. Falo, Não, realmente o, o governo Bozo era muito bom. Gostava <laughs> muito do Vasco. Eu acho que voltou, hein? voltou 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 voltamos voltamos <laughs> nessa resenha nessa resenha que meio <laughs> gente desculpa aí caiu a nossa tomando uma coia do futirias é. caiu entenda o caso é, ent ent Entenda toda a história <laughs> não, é o, cara, foi, o cara até aproveitou para dar uma banheirada é. mas cara para não perder o rumo da só baixar aqui Retorno. Calma, a gente, a gente voltou. Foi um problema técnico, né? Eu nem sei o que a gente tava falando, você lembra? Do. O Edu tava falando de como. da treta do cara do Ah, é verdade, tá? verdade. Vamos esperar ele voltar aí pra gente retomar aí. Hã? É, os estúdios futebol técnico estão cada vez mais. Eu não sei, cara. Os estúdios do futebol Voltamos, voltamos. Voltamos, cara. Passei na vida hum, Fica à vontade, cara. Isso aqui é tipo MTV, tá ligado? É, ah, estúdio grande da Pela, hum, meu parceiro. Ficou hum. hum, estilo hum. É MTV mesmo, é, velho. É tá MTV brasileira. brasileira é. é o primeiro do Felipe. Primeira vez que você vem Primeira aqui. Primeira vez né? que eu venho aqui. tô empatado, cara. Estou emocionado com a estrutura <laughs> do Futebol Mas Mas legal. Enfim, vamos cara. lá. Tá vamos aonde? A gente tava falando da, da questão do, do Vitor lá, que vocês conversaram e tudo mais. Ah, e tá. de, Enfim. Não, o Vitor virou é. meu amigo, mano. É. A gente conversa bastante. Conversa mais com ele do que com a Ademir agora. Hum. <laughs> Que, ah, que a, o Ademir é um cara que eu quero trazer aqui, falei com ele recentemente, ele falou que infelizmente a mãe dele tá com problema de saúde, problema né? de saúde e tal, mas... Um o Ademir é vai... corrido, porque ele, é... ele mora em Santos, e ele vem aqui pra Energia, e tem que voltar sim. correndo para fazer o é... canal dele também. É. é. O Vitor, inclusive, tá trabalhando agora também num programa de rádio aí, acho que é a Rádio 09, se eu não me engano tá fazendo um programa falando de futebol no geral também. Aí ele dá dica de scout também. Ah, não, eu tinha te perguntado ah. se você já tinha tido o, o Futilinhas já tinha alguém tinha ficado bravo com algum vídeo, alguma coisa assim. Alguém profissional? Vídeo, é. Cara, nunca tive nem jogador. Acho que deve ter, acho que o Sidão uma vez deve ter ficado bravo comigo porque eu brinquei. Mas por exemplo, na, na situação do Sidão, que eu dei aquele programa com o jogo contra o Vasco, o Santos e o Vasco, eu defendi ele, tá ligado? Mas aí, com brincadeira de Instagram, tipo, olha, o cara caiu em cima do Sidão, não sei o que, ele bloqueou nós, mas enfim. Então... E, e eu tenho uma coisa assim. Eu prefiro, e é pessoal, não ter muita relação com o jogador. Porque, invariavelmente, cara, eu vou criticar, velho. Tem alguns é. jogadores que me seguem. O Maicon me segue, critiquei pra cacete, mas me segue. O Felipe Jonathan me segue um monte de jogador da base do Santos Paulo é um agora cara criticado eu acho que até exageradamente viu cara vamos falar não assim assim eu, eu, eu acho ele ele tá naquela curva final de carreira quem o Maicon ah não eu tava falando do Felipe não o Felipe eu acho que ele tem talento mas eu acho que aí, tudo depende do momento ele não é um lateral que marca muito bem é o, o cara, Pérez parado comparado, muito comparado por ele. a Lucas Pires que a gente viu aí com a Dodô a Kevin, para mim ele é melhor disparado que todos esses caras é velho. mas eu acho que o o, o Felipe ele, ele fala com respeito, ele... eu acho que é aquele cara que precisa da competição pela posição. Ele com o Jorge de competição ele jogava muito mais. É, mas é porque ele não jogava de lateral, né? Ele jogava de meio-campo. É, mas ele, ele joga bem de meio-campo, Carinho Ele também. Jogou com o Sampaoli e com o segundo volante também Sim, ali, jogou muito bem. Muito bem. É, inclusive é um negócio que eu faria também em clube. Vamos entender a sua posição, que é uma coisa onde você gosta de jogar, onde você se formou e onde você se encaixa. Eu olho pro Lucas Braga eu vejo isso. Eu não vejo Lucas Braga atacante nem a pau nem a pau. Ele não gosta de chutar pro gol? Atacante não gosta sim, de chutar pro gol? Não, não tem drible, tem medo de ir para cima do adversário, não tem cabeçada, não tem finalização então, assim, nenhuma, cara rápido. Ele é, rápido. é volante? É. Não, então ele é rápido, <laughs> ele é forte, ele tem uma estrutura boa física, ele tem até habilidade. Sim. Só que ele não ele é um cara extremamente sem confiança. Sim, sim. Eu acho para mim ou ele é ala não é não lateral. Ala, que ele certo. foi bem de ala com carinho Sim. de ala esquerda. A ala pode até desenvolver como lateral porque ele é um cara de recomposição defensiva. Sim. Um atacante que marca, era tipo Romero. Forte, um atacante né? que marca. E eu acho que ele podia ser tipo Wesley. Virar um segundo homem de meio de campo ali. Um cara que vai aparecer um, de, de um surpresa. Cara que a, a galera pedia que fosse testado assim tinha sido o, Luca, o Lucas Barbosa, né? Porque também não era um ponta. Nunca esquerda, meia-direita. Ele era meia, ele era meia, direita. Mas, também, mas também não é meia, porque não, mas não, não tem base, criatividade nenhuma. E a gente tem que entender, a base, você tem jogos muito fracos, né? tipo você é. sei, Santos e Taubaté, Santos e Catanduva, são os times muito fracos. Você não vai pegar clássico ou times de primeira divisão toda uhum. hora. Mas na base, o Lucas Barbosa era um meia-direita que pisava muito na área para finalizar. Yeah. No profissional ele não viveu nenhum momento essa posição. Ou ele foi é, segundo atacante jogar no final do campo até lá. Eu acho até que ele poderia ter sido testado de falso 9 também porque ele tinha uma finalização muito boa dentro da área Sim. ali e tal não tem não tinha medo de chutar não tinha medo e era muito bom de cabeça também mas ele entrava para fazer o quê recomposição defensiva recomposição defensiva é o atacante mano. defensor marcar que nem doido fazer falta toda e... vez que isso para mim é cuspir na história do, do próprio clube mano é isso mano é isso que eu olho e eu acho que a maior cagada eu até lembrei na hora falei assim, a maior a maior cusparada que a diretoria do Santos fez foi quando fez aquela homenagem naquela salinha pro Pelé, no Memorial das Conquistas. Nossa, aquilo ali... Que pouca Aquela gente viu branca, é. Sabe? Com, feito com um desdém, corrido. Não precisava, mano. De qualquer jeito. Né? Não precisava, tá ligado? Aí você olha para onde o Pelé tá enterrado, o cuidado que ele teve com a imagem dele, é. a família, quem trabalha ali no, no cemitério, né? no cemitério vertical de Santos e tal. Porra, cara. Sabe? O que o Santos, a diretoria do Santos fez com o Pelé depois que ele morreu. E o que eles não, estão fazendo a, esse vou... ano, no Brasileirão Rei? Vamos falar Putz, que a, cara, a, teria, a... A cerimônia teria, de... Seria de... o maior plot twist, o Santos sim. cair no Brasileirão Rei, velho. Né? Mas a cerimônia tá de, de... Como é que fala? De... Velório, né? Não, que ali, fizeram... Tudo bem. Ali foi muito legal. Foi sim, mas foi, sim. Foi, sim foi Mas... Acabou. Ali foi. Mas o resto... É. Essa salinha de, de homenagem pra ele... Cara. Não, aquilo ali foi um fim. Eu não tô nem falando criticando o cara que fez o desenho... Não, parecia cara. É meme. Tá parecia entendeu? coisa, tipo, daqueles da, da, daquele, da, twi, o, Twitter... O trono lá. parecia de papelão, cara. É, não, parecia é, é, é uma sala assim... Nossa. E aí eu falo, como profissional da área, tá ligado? Eu estudei marketing, mano. É. Você tem que entrar numa sala escura, com luz de LED, com uma TV o tempo inteiro passando os feitos do cara, o tempo inteiro, aquela... Um paredão de, de LED com lances dele, em vários lances dele, passando o tempo inteiro. Oh, eu, eu visitei alguns... Alguns museus de clube... O do Barcelona, cara... É uma aula de história, velho... É uma aula de história... E nenhum aqui chega perto, tá? Nem do Palmeiras... Nem do Santos... Nenhum... Tem uns que são mais bonitos... Palmeiras outros são mais nem visitei, velho... Não, assim... Tem uns que são mais bonitos... Outros são menos bonitos... Agora... Você vai no Memorial das Conquistas do Santos... Que é o que eu visitei mais vezes... É uma salinha com os troféus, mano... Tem muito troféu legal... Tem umas é. coisas escritas legais... Mas, assim... Não tem... É... Atratividade... Interatividade... Não tem relação. para quem não é do é. futebol. para quem não é. Pra sua prima que vai com você e fala: caramba! Eu fui com a minha mulher nossa, lá, cara. Meu Deus, vou virar Santista. Ela falou: tá bom, legal. Vamos comer? <laughs> Impactou ela. Não impacta, porque assim você tem que passar uma mensagem. Você não conversa só com o seu torcedor, cara. Você conversa com o mundo todo. Sim. Essa é a parte da interatividade. E, cara, N clubes não fazem isso? Posso eu esquecer. Eu posso ser seu vício? Você tem mais seguidor. <laughs> então, aí, eu, eu não, não realizo o meu, meu sonho de ser presidente cara, porque eu sou vice, cara. E contrata com eu, o diretor eu de. O primeiro falando aí. era eu, Noronha. No, Edu. <laughs> O presidente ouviu vice e Noronha é presidente ouvisse é assim E é. contratem como o diretor de futebol. Eu juro que você o Paulo Brax. Assim, não, então... e eu não tenho essa coisa, tipo, ah, precisa, das, eu das acho TAP que o assim, O cara que era flamenguista, <laughs> o O ideal mil... é que o cara que vai trabalhar no clube torça pelo clube. É, mas é, eu não é, eu tenho zoando. esse apego todo, desde que a pessoa respeite e entenda, não fique falando do seu time é, publicamente o tempo inteiro, né? Respeite que você tá trabalhando é, em outra claro, instituição. Claro. Né? Por exemplo, o Arnaldo Razzi. Ele é santista e trabalhou no Palmeiras na TV. Na TV. É. Né? E fez um baita trabalho, ele sim, que estruturou sim. a TV do Palmeiras ah, e tal, sim, sim. Sim. e é Santista tá ligado, então assim fez um baita trabalho, se uma pessoa profissional o ela tem A TV o então, Palmeiras se inspirou muito na Santos TV porque começa a ele. o Arnavaz lá na TV do Santos graças né, a ele, sim e é um baita de um profissional, ele fez na do Flamengo também, é um cara que faz, tem essa o Tabit falou sobre isso é, tem essa gestão o... de, de TV de clube, né é isso. Mas eu acho que falta muita coisa pra TV de clube ficar melhor, cara. Muito. E, cara, faltaria muitos assuntos aqui. A gente poderia ficar aqui Mas até falando amanhã. Falando de Cavaleiros Zodíaco, hein? Poderia é, ficar... eu essa coleção lá de Cavaleiros. Achei do caralho, é. velho. Muito foda. 55 Cavaleiros Zodíaco. É, o cara tem... O Felipe já não curte essa parada, já um né? não nada de anime? Nada, cara. Nenhum? O que você gosta? Cara, quando eu era... Eu falo brincando. Quando eu era criança, o meu desenho preferido era o Globo Esporte, assim, velho. Nossa. eu também gostava, mas eu gostava de desenho eu também, também não é. eu gostava, velho eu, eu via Super Campeões eu vi a Eliana, a Xuxa e a Angélica, e a Angélica lá no Criança Esperança minha, minha namorada toda, nossa que não sei o que, eu assistia ela oh. eu, puta, eu lembro que eu assistia a Eliana um pouco assim, só Pode que, me que... Acertar? só é, que eu oh, queria que minha escola fosse lá tá oh, o oh, Felipe, o Thiago eu, ele... eu falava, pô, você tem que assistir, então, só que a mãe dele não deixava ele assistir, porque ela era testemunha de jogado puta, velho <laughs> É verdade, é verdade. Era é tudo, verdade. Era tudo era do, do diabo demônio, tá ligado? Eu passei por isso uma época com a minha ah, mãe também. É muito violento. Mas a minha mãe saiu. <laughs> bicho de do céu. Eu lembro, Satan, cara, tá de verdade. Eu lembro que eu era criança e minha mãe tava estudando pro Testemunho de Jeová e tal, né? Então o uhum. pessoal ia lá em casa fazer reuniões e etc. E aí eu lembro que a gente ganhou, de uma sócia do meu pai na época, várias coisas da Disney. Mas muita coisa. Desde gesso para você pintar os, os, os personagens. Não podia fazer. Não, não era por causa da Disney não. Uhum. É porque a, aquela, a mulher que era sócia do meu pai era espírita. Ah. E aí falaram para minha mãe que era coisa do capeta. Putz. Minha mãe pegou tudo, os gibis, os livros, jogou tudo a, fora. A sua né? mãe ainda é em cima de Jovar? Não, não, não. Quando ela jogou fora, ela teve um estalo. Ela já tinha jogado fora, né? Falou puta, besteira. Aí tá ela ligado que, que eu, eu, eu falei pra você que eu trabalhei no Einstein. Quando eu trabalhava no Einstein, lá, na época que eu trabalhei na recepção dos consultórios. Uhum. Todo mundo que chegava lá, é, todo mundo no AS tem um, tem um prontuário, né? Uhum. Então, ou a pessoa dava o RG, através do RG você achava o prontuário, mas você tinha que cair no sistema da pessoa através do prontuário. Tinha gente até que já sabia o prontuário de corpo, porque sempre estava lá. Uhum. E aí, você ao momento que você entrava no sistema do prontuário da pessoa, se a pessoa era testemunha de Jeová, você tinha que perguntar quando a pessoa chegava lá, tudo, inclusive a religião. Por quê? Sim porque se a pessoa testemunha de Jeová, tinha um símbolo lá, que era, tipo, de órgãos, um negocinho de sangue, assim, sim, porque transfusão. a pessoa não faz transfusão de sangue, cara, é. na, na, na religião é proibido, assim, fazer é. qualquer tipo de porque transfusão porque você de recebeu sangue. de Deus o seu sangue, você não pode poder. ter ah, cara, as Deus pessoas, cara, tinha caso de pessoas que preferiam morrer do que ser, ser... não é doar, você Receber, precisava do sangue. de sangue, de sangue. Não, Oração, sangue órgãos, tudo, mas você tudo. não pode é, às vezes você precisa de uma infusão, você poder pegar o sangue outra pessoa, colocar não pode, cara. E aí. Você tem que respeitar. Você tem que, que respeitar, tá ligado? Não, eu tenho louco. parentes que são, mas é bem mais maleável é, é deudeira, hoje. É, é bem é. mais. Imagina. Meu, é, meu pai é ter Ainda bem, né, cara? Porque. Para todas as religiões. Né? A gente Sim. tem que se tornar cada vez mais maleáveis Porque. É. Meu pai é meu hoje... pai é também de Jeová e tal. É. Mas que bem a igreja, depois. A Igreja, a igreja, a igreja Católica pregava contra a camisinha. Um absurdo, cara. É, hoje tem padre blogueiro, né, cara? É, pois é. O mundo mudou, cara. Graças a Deus. Pope Francis tá aí fazendo uma. Está aí fazendo uma. Escola. Cara, esse maluco é muito bom, velho. Esse cara foi, é um foi no flow agora, né? Foi, mulher, mulher está... eu assisti inteiro. Também. É legal, é, é, genial, é demais. É que... Falei, Pô, de você, assiste, você assiste um flow de 4 horas do, do, do Aesthetic e não quer assistir um Senhor dos Anéis comigo? Toma. É isso aí. cara. Eu nunca vi um filme do Senhor dos Anéis. Puta merda, cara, vambora. Pô, velho. Me desculpa. Nossa, eu sou, eu sou de saga é Star Wars. Senhor dos Anéis, Harry Potter, que eu peguei depois de velho para assistir. Eu ia pro parque e falei, mano, eu quero assistir. Eu vou o bagulho do cara, não sei nada do cara. Assisti sete em dois dias. <laughs> e, e é bom, né? E é bom. Tinha nos dois primeiros, que é mais infantis ali, que não são ruins, mas é mais... Ah, mas é. Eu entendo. É. é o Harry Potter é, no, é, no, é a nossa geração. É a nossa geração. É, sim. É, o Harry é a é idade. Né? não... Edu também é cultura, desde... né, Edu? Cara, falar cara, de cultura pop, eu vou ficar horas aqui. Obrigado Mostra. demais. Vamos fazer isso. Qualquer dia a gente vem aí só pra bater esse papo. Com certeza. Cara, cara. sucesso Agradecer, na carreira aí, que tá demais. Novo projeto. É, sim. Inclusive... Aquelas questões que a gente estava falando antes de começar, tomara que tá tudo certo, que as coisas se encaminhem da melhor maneira possível. É, precisando, estamos aí. E, pô. Tá, tá papo, cara. Foi demais. Demais. Cara. Assim foi que demais. a gente gosta, pessoas que falam bastante mesmo, que a gente não precisa falar. Eu me pô, aquele... às vezes eu tô aqui. Assim que, que é Começa bom. sucesso ao fudido Destrinchar os assuntos e eu vou embora. Vocês se <laughs> acompanharam aí, não se esqueçam do like, que isso é muito importante. Sim. E bom, voltamos aí semana que vem com alguém. Ainda não sabemos quem. Não sabe quem? Ainda não. Pega o futirinho. Vamos ver. É, pode ser. Pode ser, quem sabe. Vamos negociar aí. Vamos negociar. Ele já me cobrou 100 mil euros para vir. Eu falei, só tinha 100 mil dólares. É, foi. Pô, vou negociar. Você pode. Me convidar ou me pagar 100 mil dólares. Vou negociar estilo Anderson Barros, assim, cara. Não tenho. No SMS, se vou mandar o SMS para você. Não dá. Infelizmente não temos. Infelizmente não temos. É isso aí. Gente, obrigado todo mundo que acompanhou. Obrigado, produção. Tamo junto. Até a próxima, um grande abraço e é é nós. Nice. Paqueta da cama tem quatro.